Salve, salve, nação botafoguense. Hoje é dia de Botafogo, hoje é dia de Pantera. Daqui a pouquinho rola a bola para Botafogo e Juventude. E tem transmissão do Pantera Cast, hein, Beraldi? Mais uma Série B que se inicia. Finalmente voltamos para o nosso lugar que não deveríamos ter saído. Um adversário duro, jogo difícil. Jogar no Alfredo Jaconi não é tarefa fácil para ninguém. Muitos times considerados grandes, né, vão para lá e acabam sofrendo. E vamos ver, né, como que os coringas de Adilson Batista se saem nesse jogo. Estamos de olho, viu? Hoje a gente já tá, daqui a pouquinho tem escalação para vocês na tela com alterações. Não sei se do jeito que o torcedor gostaria, mas tem modificações. Hoje também com o Nicolas de Oliveira aqui. E aí, Nicolas? Cheguei agora. Expectativa? O Nicolas veio correndo para ver o jogo. Cheguei agora já daquele jeito. Expectativa aí da mais pé no chão possível. Daquele jeito, feliz com a Série B, triste com o final dela, sabe? Tomara que não. Tomara que não. Motivacional já estamos fazendo aí para a reta final. Vamos ver se esse time segura, né? Vamos ver se essa escalação aí segura. Já tem uma escalação? Temos a escalação. Na hora que o Henrique estiver no jeito aí, tá no jeito? Já lança na tela pra gente. Escalação do Pantera, eu vou abrir aqui porque eu não estou vendo a tela. Eu tô na surpresa aqui, mas eu não sei nada. Vamos lá. Botafogo vem com número 1, Matheus Albino no gol. Número 2 é o Vidal. Número 3, Carlinhos. Número 4, Diogo Silva. Número 5, Guilherme Madruga. Número 6 é o Jean Vitor. Número 7 é o Robinho. 8, Felipe Souto. 9, Salatiel. 10 é o Osman. 11, o Luiz Henrique. Vamos lá, repetindo. 1, Matheus Albino. 2, Vidal. 3, Carlinhos. 4, Diogo Silva. 5, Guilherme Madruga. 6, Jean Vitor. 7, Robinho. 8, Felipe Souto. 9, Salatiel. 11, Osman. 10, Osman. 11, Luiz Henrique. Na prática, Nicolas, só frisar o banco de reserva, que na arte aqui tá do tal antigo, tá? Rafael Pascoal ainda. Ah, então tranquilo. Vamos frisar então. Pois a gente vai alterar os nomes do banco de reserva. É. Vamos passar quem tá no banco. Tem o Levi, número 12. O 14 é o Lucas Dias. 15, Tarek. O 16 é o Márcio Silva. 17, o Carlos. 18 é o Tomás. 19 é o Edson. 20, Gustavo Xuxa. E 21, Tássio. Para você que chegou agora, Nicolas, a alteração na escalação foi o quê? Tomás Andrade sai do time, o argentino, para o retorno de Salatiel. Perfeito. Isso mostra que o Adilson Batista está querendo dar espaço para o Luiz Henrique, está gostando do trabalho do Luiz Henrique, e daquela dobra pelo lado esquerdo, né, Beraldi? Vou fazer um apanhado geral da escalação. Vai lá, manda bala. Mas ele não foi nem no banco. O argentino? É. Não, tá no banco. Tá no banco. Acho que a grande surpresa desse banco é o goleiro. O Vitor Souza está em adaptação. Vitor Souza ainda está em Ribeirão Preto. Tem fase de adaptação. Descobri que ele tem o mesmo sobrenome que eu, cara. É Vitor Souza Bernardes. Tá adaptando com o quê? Clima da cidade, né? Ah, entendi. Mas lá não é frio? Tava no Pará. É que ontem ele foi gravar um vídeo das novas luvas dele. Aí ele não... Congelou a luz. Sacanagem. É brincadeira. O cara tá voltando de lesão, Vitor. Ah, surpresa. O Carlos Manuel no banco, né? Ele deixou alguns jogadores importantes, né, em Ribeirão. A surpresa pra mim é ele estar dentro dos relacionados e o Marcos Júnior fora, o Mantuan fora. Lucas Oliveira fora. Acho que isso pode ser um bom indício. O Pedrinho talvez por estar se recuperando ainda. Me dizem que no exame de imagem não detectaram nada, tava treinando normal durante a semana. Então, aí já é uma informação, estranho, né? Estranho, estranho. Ou o Carlos Manuel. Ou ele tá treinando bem. É o novo Schweinsteiger e é um monstro no treino. Não acho nem que seja essa a expectativa, mas eu acho que ele pode estar treinando bem. Eu amo, né? Pra ele tá sendo relacionado e outros dois caras da posição não. E que já jogaram, já fizeram gols, inclusive, então... Sei lá, oremos por um bom indício. Me causa um pouco... Oi? Atualizado na tela. Parabéns, muito Henrique. Bom. Tá lá, Henrique. O Henrique é velocidade. Me causa um pouco de... estranheza, né? O fato do... Acho que é a unanimidade aqui na mesa que o Carlinhos não fez um jogo muito vistoso, né, contra o Santos pela Copa do Brasil. E acreditávamos que o Lucas Dias, né, seria o titular da posição junto com o Diogo. O Lucas, ele voltou de lesão um pouco mais recentemente, ele voltou até na sexta-feira passada, mas já está em plenas condições de jogo. Inclusive, poderia ter jogado contra o Santos, mas foi uma opção do Adilson não ter colocado ele. Assim como foi com o Salatiel também, né, evitando uma lesão um pouco, o agravamento da lesão. Mas hoje me parece que é mais opção tática do que propriamente tá poupando o atleta. E como havíamos conversado anteriormente, né, sobre a questão do Tarek no banco, eu sou um defensor ferrenho do Tarek na titularidade, apesar dele não ter aquela qualidade
para atacar, como todo mundo já conhece. Mas eu acho que num jogo fora de casa ainda, acho que é importante ter um primeiro homem de marcação. Apesar do meio-campo do Juventude também não ser tão vistoso, mas acho que o Tarek ele entrega bastante... Entrega, né? Por mais redundante que pareça. Mas ele é um cara que se entrega bastante, né, durante os 90 minutos. E não é questão nem de sacar o Madruga, né? Sim. Acho que é mais a titularidade do Tarek. Eu concordo com você em partes. Eu acho que o Tarek ele é um jogador que tem a sua qualidade, sim. Ele foi importante no ano passado. Eu acho que o Tarek ele tem um pouco de dificuldade quando precisa sair para sair jogando, trocar passes. E aí é uma questão que o Adilson ficou muito claro contra o Santos que ele quer um time que seja construtivo desde trás. Sim. E para isso você vai precisar de volantes que joguem. O Madruga tem mais qualidade no passe do que o Tarek. O Tarek marca melhor do que o Madruga. São escolhas que o técnico faz. Exatamente. Dentro do time que ele quer dentro de campo. Até aí, tá tudo bem. A única coisa que eu questiono, o Beraldi, não tô dizendo que foi você que falou isso, tá? Mas foi uma coisa que eu vi nas redes sociais. Uma pegação no pé do Madruga, como se tivesse feito um péssimo jogo na terça. Eu concordo com qualquer pessoa que disser que ele fez um péssimo jogo. Eu não acho que ele foi o melhor do jogo, como o Adilson disse. Porque o Adilson falou isso, ele foi o melhor em campo. Mas eu não acho isso. Eu acho que o Madruga fez um jogo ok, fez o Botafogo todo foi ok, não foi um bom jogo do Botafogo, porém, eu acho que a grife de Série A3 é o que pesa contra o Madruga. O torcedor, ele cobra o Madruga, primeiro é o Vitor Leque, segundo é o Madruga, como se ele fosse um péssimo jogador. E eu não acho que ele é um péssimo jogador, eu acho que ele é um jogador que está em crescimento. Aproveitou, para mim, as oportunidades que ele teve no Botafogo. Então, assim, eu acho que a gente tem que ter um pouco de cuidado quando a gente faz esse tipo de crítica, porque o Botafogo, ele tá indo por um caminho legal, ele tem um campeonato importante para ser disputado, o jogo contra o Santos ele foi muito ruim mesmo, não concordo em nada do que o Adilson disse, a gente até fez um post sobre isso, mas eu acho que o cenário não é de terra arrasada. Acho que hoje é um jogo que serve para ser um termômetro. Eu acho interessante a dobra pelo lado esquerdo com o Luiz Henrique e com o Jean Vitor, porém, eu não faria essa troca. Eu jogaria com o Salatiel, ou com o Gustavo Xuxa, ou com o Thomas Andrade dentro do time. Eu acho que não ter um jogador nessa posição no meio de campo ali deixa o time menos criativo. Vamos entender como é que isso vai funcionar na prática. Dentro do jogo, o Adilson é que treina o time, ele trabalha todos os dias e ele deve ter uma noção de como esse time vai se comportar dentro do jogo, ou não? Na teoria, complicado, né? O Osman, ele novamente vai ser sacrificado numa função que não é a dele, porque, pelo menos em tese, né, quem vai ser o organizador do meio-campo vai ser o Osman, um cara um pouco mais cerebral, e não é a dele. E novamente, deixar desguarnecido totalmente o lado esquerdo da defesa, porque com o Jean já tendo a dobra do Luiz, já fica exposto. Isso aí ficou bem claro, né? Principalmente no primeiro gol do Santos na terça-feira. Até porque é uma jogada que todo mundo tá fazendo contra a gente, que é pressionar o lado esquerdo pra deixar o Jean no 2-1, e todo mundo consegue fazer isso. Mas eu não acho que o Botafogo tava com as zagas pro lado esquerdo tão exposto, não. Eu acho que foi erro de total de posicionamento nos dois gols. Tá, eu acho que no lado esquerdo a imagem pausada mostra claramente o Jean, ele indo dar o combate no cara que tava entrando entre o Diogo e ele, e já tinha um cara nas costas. Só que se a marcação tivesse ajustada não teria esse problema. Será? Eu acho que é mais mérito do adversário. Acho que os dois bateram cabeça nos dois lances. Sim. Nos dois lances. Tanto o Carlinhos quanto o Diogo. O Diogo também foi mal no jogo de terça-feira. Não foi muito bem, não. A gente gosta do Diogo, acho um bom zagueiro, mas ele não foi bem. Mas vamos entender como é que isso vai estar no campo. Porque a gente não improvisaria o Osman de novo. Eu também não, porque eu acho que o Osman rende melhor quando ele joga aberto. Sim. Porém, é que aí contudo, a gente vai entrar numa entretanto, porque o Osman também não dá a linha de fundo pro Jean, né? Então, são não, pontos importantes. Não bate. São pontos importantes. Se você pegar as características de cada jogador, talvez seja um erro da montagem do elenco, não sei. Pode ser. Porque a gente, teoricamente, teria que maximizar a principal característica do Jean, que é a chegada à linha de fundo, a chegada ao ataque, só que o cara que, em tese, é pra ser nosso titular da posição, mais avançado, ele tira esse espaço do Jean. Mas aí eu acho também, Bruno, que isso é uma questão de encaixe e de orientação do treinador. Também. Com o Bayern não funcionou. Sim. Vamos ver se o Adilson tem a expertise pra fazer isso funcionar. Porque, assim, eu, quando jogo o meu Fifinha no meu videogame,
que não tem nada a ver. Nunca joguei com você, viu, Henrico? Você não pode me chamar de pato, não, que eu ouvi. O cara quer fazer a crítica nos bastidores. Ele acha que eu não tô ouvindo. Tô atento a tudo, tá? Tô vendo tudo. Quero ver no FM, rapaziada. Não é porque eu não sei contratar cartinha cara no Ultimate Team que eu não sei jogar, tá? Quero ver no FM. Mas vamos lá. Voltando ali de raciocínio. Quando eu jogo com o meu time no Fifinha, na antiga Master League, o que eu tento fazer? Potencializar os jogadores que eu tenho. E a gente imagina que o técnico vai fazer isso. Como o Carlo Ancelotti falou semana passada. Você tem que potencializar o cara que você tem. Eu sentia que o Bayern não conseguia extrair o melhor dos seus jogadores. O Adilson, ele já teve alguns jogos no Botafogo. Vamos ser honestos com ele, igual ele falou na coletiva. Jogos duros. Tiveram muitos jogos difíceis. Os jogos da Copa do Brasil, por mais que sejam adversários muito fracos, ele tinha um teor de tensão muito alto. Pressão absurda. E aí prejudica, às vezes, o desempenho. Legal. O Bragantino é difícil, São Paulo é difícil, Santos é difícil. Mas mesmo assim, o Botafogo não fez bons jogos em nenhuma dessas exibições. Fez um bom primeiro tempo contra o São Paulo. Foi, ganhou, saiu vencendo por 1-0 e tal. Mas consegue pensar. Acho que contra o Bragantino fez um primeiro tempo ok, não foi bom, mas foi ok. Primeiro tempo contra o São Raimundo? Foi muito bom contra o São Raimundo, gol de falta. A gente tem dois bons primeiros tempos. E aí, assim, no apanhado geral, o time não performou legal. Contra o Santos, teve 9 minutos muito bons. Sacanagem, né, cara? Os outros 81, o time foi péssimo. Mas, os primeiros 9, o primeiro quarto de tempo, o Botafogo foi bem. Então, assim. Se juntar tudo, dá um jogo completo com os acréscimos. É difícil. Então, assim, a gente tá esperando esse porque a gente discutiu muito, Nicolas, que foi o seguinte: o Botafogo, ele tem jogadores que você pode tirar mais. A gente tá esperando o Adilson tirar mais esses caras aí. Não aconteceu ainda, né? Não. O professor ainda não. Não conseguiu dar o toque de mestre. Mas a paciência vai perdendo. O que você acredita isso, Nicolas? O quê? Que ele não consegue extrair. É a culpa do Paulo Baier. Eu acho que é relativo. Por quê? O tempo de treinamento, ele foi importante. E eu também não sou desonesto. Eu acho que o Botafogo melhorou. Há novas virtudes, novos conceitos. Eu acho que são houveram melhoras. Hoje vai ser uma surpresa. Só que hoje é o que vai definir. Não é o que vai definir. Vamos esperar a semana que vem. Mas sabe o que é foda? Se perder hoje e ter uma atuação ruim, já tem a desculpa pronta. Porque aí o que vai falar? Jogar no Alfredo Jaconi é difícil. Sempre vai ter. A desculpa pra ele é o avião que não deu certo lá, exato, o voo e tal. Exato. Tipo assim, isso são figurinhas carimbadas do futebol. E a gente já tá acostumado a isso. Não tem ninguém trouxa. Não aqui. Tem nenhuma novidade. Porém, aquele negócio, aparece 5 minutos antes. Mas vamos lá. Porém, todavia, entretanto, a gente tá aqui pra fazer a crítica. A gente tá aqui pra analisar. E ninguém que vai aliviar porque eu acho legal e tal. Esquece de colocar no jogo certo, porque esse jogo passado, o Adilson falou que a gente viu o jogo errado. Ah, é verdade, Certifica que hoje vai ser o Botafogo. Vou fazer a crítica ao Premier aqui, que ele sobe a transmissão do jogo faltando 2 minutos pra começar. E aí é bem chato. Mas vamos... É complicado, né? A gente ter dois homens de criação no meio campo, no banco. E o Luiz Henrique, beleza. Tipo assim, ele é um cara um pouco mais cerebral, só que ele é um cara que eu particularmente não vejo ele jogando entre a primeira linha do centroavante, né? E essa linha de volantes. Eu vejo muito mais ele partindo ali da linha dos volantes, jogando de cabeça erguida, colocando a bola em profundidade. Ele é um cara que tem essa característica de armação também. Porém, ele não foi usado no Botafogo nessa função. Nem no Fortaleza ele foi usado tão à frente, né? Ele era um cara que vinha um pouco mais de trás. E acho que talvez fosse mais interessante jogar nessa... Se ele der... O Adilson quer jogar na linha de 3 no meio campo. Sim. Um homem de base, dois caras um pouco mais abertos. Se ele ajudar na marcação, já é um grande... Como é caindo no lado esquerdo, né? Fazendo a dobra. Exato. Vamos ter que entender. Mas se eu colocar ele pra jogar como um 10... Tem escalação do Juventude, Henrique? Ele quebra as pernas. Vamos com a escalação do adversário do Botafogo, lá no Alfredo Jaconi. O Juventude vem com algumas modificações em relação ao estadual, né? O Léo Vieira, uma dessas contratações. Léo Vieira no gol, número 12, 22 é o Danny Bolt. Acho que ele deve ser veloz, hein, Nicolas? Rapaz. Bom marcador, mas Danny Bolt, ofensivamente não produz muito. Número 4, que deveria ser ao contrário, né, pelo apelido. Pois é. O apelido do número 4 é o Danilo Boza, o cara rodado já. Tarimbado.
Esse aqui é parecido comigo, número 20, é o Gordillo. Ele deve ser estrangeiro, né? Gringo, né? Tomara que sim. Gordillo. Ou é o Walter. Pera. Número 17 é o Romário pela lateral esquerda. Número 5 é o Jean Irmer. Eu acho que gosto desses caras de nome diferente. 16 é o Jadson. Número 10 é o Boldrin. Uma curiosidade, Boldrin, ele é nascido em Ribeirão Preto. Tá vendo a ficha dele. Cara que jogou muito tempo fora do país, nessas ligas alternativas aí. E agora ele tá no Juventude. Número 11 é o David. Número 29 é o Juan. E número 9, o Beraldo já falou que ele vai fazer um gol hoje no Botafogo. Rodrigo Rodrigues. Excelente centroavante. Lembrar que o excelente centroavante. Excelente centroavante. É, pra mim, um dos melhores da Série B. Eita, eu nunca tinha ouvido falar do cara. Pra mim, um dos melhores da Série B. Guatemala, Gordillo. Imagina se o Pelé já aparece com um Guatemalteca. Pega pra mim o time que o Boldrin jogava. Que ele ele tava numa liga alternativa aí, pelo que eu lembro. Acho que os maiores destaques do Juventude estão no banco. Futebol turco. É, Romênio, cara. Ele é de Ribeirão, pô, cara. Agora, vou te falar. Você já tinha ouvido falar do Rodrigo Rodrigues? Não. O Beraldo, você acha que ele tá sendo ousado? Não estou sendo. Ele fala que é um dos melhores centroavantes da Série B. Não estou sendo ousado. Estou falando disso plenamente com o futebol, Mene. Só pode ser, cara. Não, pô, ano passado ele fez muitos gols no CSA. Eu tô me sentindo desinformado no talo. No CSA ele fez muitos gols ano passado. É um dos grandes centroavantes da competição. Vou confiar em você, mano. Vou cravar três caras aqui como artilheiros da Série B. Um vai ser o Rodrigo Rodrigues. Rodrigo Rodrigues, Renan Guarni, se o Eduardo Batista... O cara tá no banco do Novo Argentino, ele vai ser artilheiro. Mal. Melhor que qualquer centroavante nosso, Renan Guarni. Melhor que o Salatiel, inclusive. Não acho. Com todo respeito ao Salatiel. Olha, antes. Pega o Renan Guarni aí, faz favor. E antes. Ele tá com o microfone, senão a gente tá aqui quieto. Ele tá com o microfone. Então tá todo mundo quieto aqui. Não, tô ouvindo. Então já tá, caiu por terra. Tá em crescente, pô. Ó, o Henrique tava checando aqui, ele fez 20 gols no ano passado. O resto ele nunca mais fez. Fim mais da que Série 5 B, gols. A gente vai ver. Então vamos apostar aqui, ó. Então vai. O que nós vamos apostar? Um lanche do Macau. Tá ao vivo, um lanchão do Macau duplo? Ah, humilde, pô. Depende da condição do pai. Quem escuta o Beraldo, acho que ele tá passando fome. Ô, louco, só Renan Guarni, quantos gols, ô Graminha? Tá lá, meteu gol. Um a cada dois jogos. Média boa. A média dele é melhor que a do outro. Eu confio em Renan Guarni. Você confia? Você confia? Pô, se a gente for pegar as médias do Salatiel também. Em quem? Não, a média do Salatiel é baixa. O Salatiel não é um cara que faz muito gol. Pegar as médias do... Mas eu confio. Bruno Mezenga. Eu confio. Não deve ser muito alto. Você fez o destaque também? Pra mim o destaque do... Nossa, fiz a thumb. Pra mim o destaque do Juventude é o Rodrigo Rodrigues. É, já falou. É, passando pelos comentários aqui, né? Só mandar um abraço pro Cavernoso, pro Carlos. Sempre acompanhando. Da Zona. Quem mais tem aí de figura? É, o Tarek tá aqui, ele mandou boa tarde. Tarek tá acompanhando a live. O grande Matheus Smokovic. Nosso querido Santista, ele tá aqui. E ele falou que o Rodrigo Rodrigues rebaixou o CSA e o Remo. E os alagoanos odeiam ele. Ô louco, ele meteu o gol, os caras odeiam ele. O time caiu. Não foi culpa dele. O Otávio Valini também mandou um foguinho, um tricolor. Aqui. Salve, Valini, monstro do Botafogo. Vamos compartilhar a live aí, pessoal. Vamos chegar aqui, curtir, compartilhar e acompanhar com o Pantera Cast, que é um jeito diferente de acompanhar o Botafogo. A gente tá num clima meio de velório aqui, porque semana não foi muito boa. Estamos em choque já. Botafogo perdeu pro Santos, o Botafogo não jogou bem contra o Santos. O Botafogo não contratou, janela encerrada hoje. Faz aquela crítica que você fez antes, que eu acho que é pertinente, independente do resultado. Qual crítica? A gente tava falando sobre reforço. Ah, vamos lá. Crítica pontual e pertinente. Sincera. Até porque o resultado de hoje não vai alterar o que vai acontecer. Exato. Em relação a isso. Eu não olhei os outros jogos de hoje, tá? Mas certamente tenho certeza que isso também aconteceu. O Ituano ganhou ontem do... Ceará, que é um dos favoritos. Tantíssimo acesso. Ituano venceu por 2-0. Foi um gol contra. Outro gol foi do... Bruno Xavier. Bruno Xavier foi o quê, Beraldo?
Reforço, foi contratado. Quem deu passo pro gol do Bruno Xavier? Você vai me pegar nessa. Thiaguinho foi o quê? Foi logo a Santa. Reforço, foi contratado. Decidiram o jogo e venceram um dos favoritos. O outro jogo da noite. Guarani meteu 4 no Avaí, não foi? 4 no Avaí, que também é candidato a acesso. O Regis fez um gol e deu uma assistência. Foi contratado. Então, assim, os times que estão se reforçando estão buscando peças que estão ajudando já de imediato. Vai ter o cara mais chato que vai falar: ah, mas o Didi e o Igor Vinhas estavam no Avaí, eles perderam. Pô, o Igor Vinhas pegou pra caralho no primeiro tempo. Tudo bem. Não tô dizendo que é a solução. Só que, se você tem um elenco que tem poucas opções, e o Botafogo tem muitas opções em algumas posições e poucas em outras, você precisa ajustar o elenco. Se o Botafogo não vencer hoje, e a gente vê dificuldade no ataque, criar situações e X coisas, a gente já falou isso aqui. A crítica não é nova. A gente já tá falando que o Botafogo precisa de opções no setor ofensivo. Se ganhar, o Adilson vai lá na entrevista. Pensemos, e aí? Cara, não é essa a questão. A questão é que você precisa reforçar o time. Os que estão aí, na minha opinião, a maioria são úteis e são bons jogadores. Só que o Botafogo precisa, não quer contratar, entra hoje lá e faz 3-0 no Juventude. Quem... É isso. Essa nossa análise é até um pouco mais geral, né? Quem desse time do Botafogo desequilibra jogos? Cite 3. Que desequilibra jogos? Como o Regis fez ontem. O Vidal desequilibra o Botafogo. Não nesse sentido. Acho que o Botafogo não tem esse jogador. Na verdade, ele tem. Ele tem. Eu prospecto 3. O principal deles tá no banco de reservas com a camisa de número 20. Sei quem é o Xuxa. Eu ia falar dele. O Xuxa é o cara que mais tem esse poder de desequilibrar jogos. Mudou a figura dentro do elenco do Botafogo. Por quê? Ele é um cara que finaliza, ele é um cara que tenta o drible, tenta o passe. Pensa. Ele pode errar? Pode, mas ele tenta. Ele então, pensa. Tá sempre tentando e pensando jogadas. O Salatiel não é um cara que decide jogos e ele tá sendo pintado como uma grande esperança pro Botafogo. Ele não é esse cara. Beleza? Tomás, talvez. Precisa ser. Ele foi contratado pra isso. Porém, ainda não mostrou. Então, assim, o Botafogo tem pouquíssimos jogadores que têm o poder de decidir jogos. E aí, você pode confiar no coletivo? Pode. Já vi muitos times que tinham um bom coletivo e que ganharam campeonatos. Se a gente for pegar, por exemplo, Londrina do ano passado, Adilson. O próprio Adilson, né? Tá aí. Exemplo, Adilson Batista ano passado. Ele tinha um cara que desequilibrava. Que era o Caprini. Exatamente. Mas é um jogador. Mas até nessa questão do Caprini, eu acho que é um jogador ok. Sim. É um jogador que, tipo assim. Foi potencializado. Pelo próprio grupo também, talvez. Então, assim, eu acho que nesse sentido, sim. Só que é preocupante porque o Botafogo não tem tantas opções de jogadores que decidem campeonato. Então, assim, a gente precisa olhar com mais carinho, entender. A diretoria tem que ser humilde, o que é difícil. Receber por parte da SA. O Adilson tem que ser humilde. Achei que foi muito feliz na coletiva. A coletiva dele é o que deixou todo mundo irritado na terça-feira. Porque, tipo assim, ó, o Botafogo acabou de tomar 2 do Santos, não jogou porra nenhuma, não finalizou, não fez nada. E aí ele sai. Marrentão. Tu não viu o mesmo jogo que eu. Madruga fez um grandíssimo jogo, um dos melhores da partida. Finalizamos mais do que o Botafogo. E o Adilson, o amarelinho, o assessor Cossenzo, ele pode me ligar, ele pode falar que não, ele pode falar que eu estou inventando mentira e o caramba. Mas eu tenho certeza que quem mandou ele mandar as estatísticas no grupo da imprensa foi o Adilson. Eu tenho certeza, porque ele nunca fez isso. Que é para tentar dar a sensação de que o Botafogo fez uma puta partida contra o Santos. Ah, finalizou mais, toma vez no gol. Pô, 15 finalizações o Botafogo teve. Uma no gol. Olha o Santos, não deu 7, 4 no gol. A no gol foi a que o cara tirou em cima? Será? É, a do Xuxa, a única no gol. Porque a do Madruga, que foi a melhor chance de gol, ele não chegou a finalizar, né? Não chegou a... Na real, ele finaliza. É, finalizava pra fora, né? E a segunda, ele não finaliza, né? Então, assim, é difícil.
O que você acha aí, Nicolas, sobre isso? Falta humildade no rapaz. Você acha que falta humildade? Uhum. Eu acho que falta humildade ao Adilson. Mas também não pode baixar a cabeça. Igual. Relativo, né? A gente batia tanto no Zago na época. Parece que a gente tá vivendo a mesma parada do ano passado com o Zago. Só que o Zago, ao meu ver, taticamente, é um pouco mais refinado do que o Adilson, né? Pelo menos se mostrou até o momento. É, o Zago deu padrão ao time, né? Coisa que a gente tava desacostumado a ver. Mas eu acho até que o time tem. Com o Adilson, ele não pareceu um time desorganizado. Em alguns nos primeiros 9 minutos. É, aí eu assino a sua crítica. Depois virou um Deus nos acordos. Depois ele bagunçou, o Botafogo perdeu uma excelente oportunidade. O segundo tempo foi uma doideira o que aconteceu. O segundo tempo, o Botafogo ainda também foi melhor no segundo tempo, por né? Por questão de necessidade e abafa, né? Não foi propriamente assim. Trabalhamos a bola e conseguimos pressionar o adversário, subimos as linhas, isso foi tudo planejado. Era mais desespero, né? E. Não tem. Isso aqui parece. Não tinha aparecido aí. Estamos com problemas para conectar ao jogo. Não, é que eu vou falando isso assim, como é que tá mais fácil. Ah! Mas vamos lá, vamos ver se a gente tem uma noite melhor. Daqui a pouquinho vai rolar a bola aqui no Alfredo Jaconi. Espero que nós possamos estar mais animados neste momento. Bom, independente do resultado, eu sei que os ânimos vão se animarem, né? Ao fim do jogo, seja por tristeza ou por raiva. Por alegria ou por raiva. Pô, já tô cravando a derrota aqui, pô. Que isso? Não, eu sou mais otimista. Eu acho que o Botafogo vai. Vamos fazer nosso bolão aqui antes de começar o jogo. Quanto você acha que vai ser o jogo? Quanto eu acho que vai ser o jogo? Eu acho que vai ser 1-0 Botafogo. Gol de? Quem vai fazer o gol? Eu acho que é o. Diego Pituca. Carlinhos. Putz. Redenção, gol de cabeça. Tô brincando, vai ser eu acho que é 1-0 o gol do Gustavo Xuxa no segundo tempo. Você, 3-0 Botafogo. É, o Nicolas é otimista. Vai ficar ruim pra mim, pô. Eu vou de 1-1. 1-1? 1-1. É melhor, eu achei que você ia falar que ia perder. Que é mais a sua cara. Eu acredito no empate, pô. Acho que o empate seria um grande resultado pra nós hoje. Vamos torcer para que o Botafogo consiga ter um jogo melhor, que o Botafogo consiga vencer hoje o Juventude. E a ideia é essa, é torcer. Não tem muito mais o que a gente fazer também, né? Só se me deram uma vaguinha lá para indicar um serviço. Porque a gente não gostou da escalação, a gente não gostou do... A gente já não gostou do jogo de terça, aí vem hoje, tipo assim, só troca uma peça, ainda nem tiraria um cara que... Nem tiraria quem ele tirou, na real. Não tiraria o Tomás, sei lá. Tiraria o Tomás, de repente, para pôr o Xuxa. Não sei se ele foi mal desse jeito também, né? É verdade. Assim, o Tomás pra sair. É que ele não apareceu no jogo, né? Isso foi uma coisa mais preocupante. Ah, mas também tem que ver, às vezes, o mérito da marcação, né? Não sei. O Tomás é um cara conhecido no futebol. Sim, ele foi encaixotado dentro da marcação, então vamos. Mas aí você coloca o Xuxa, né, pô? Que é um meio um pouco mais agressivo, né? Que joga naquela faixa do campo. Seria um pouco mais. É minimamente lógico, né? No meu entendimento. Sei lá, acho que vai ter um. Ó, vou até cantar como que vai ser essa porra desse jogo, cara. Vai lá. Vai ter a linha de 3 do Botafogo e vai ter os caras avançados e vai ter um rombo no meio-campo que ninguém vai pôr essa porra. Tomara que não. Estamos tentando solucionar problemas técnicos aqui com o nosso querido aplicativo da redondinha da Vênus platinada. Também a crítica aqui, essa porra dessa Globo do caralho. Porque ele fica aparecendo ali que vai colocar no o jogo tal horário, mas aí tá no canal que tá, não tá no pacote, aí você paga outro pacote. A gente tá pagando. Se fosse Gato Nest, tava funcionando. Já tava lá dentro do Alfredo Jaconi há muito tempo. Isso aqui é uma palhaçada. Não, é que é pelo site, ele vai normal, né? Melhor. Então. Tinha que estar com o computador aqui. Mas vamos lá. Dá pra espelhar aqui na transmissão do celular? Dá, mas vai travar tudo aí, pô. Abre. Vamos lá. Vamos pelos comentários. Vamos lá. Tô abrindo aqui. Ah, mas não vai dar certo, não vai falar que não tá reconhecendo. Será? Conheço tudo isso. Vamos ver como é que tá a live aqui no nosso querido YouTube.
no YouTube. Bom, se o Botafogo é o Matheus Graminha, foi que vai pagar um rodízio pra todos que estão assistindo a live. O Pedro Rodrigues tá comentando que o jogo é do Sport TV. O jogo, ele é do Sport TV, mas Pedro Rodrigues tem... tinha que estar tá lá no... É, o TikTok jogando. Ele tem do Premier também. Se você entrar pelo site do Globo.com, ele abre. Mas é que aqui tá travando no aplicativo da Globo, que é uma merda. Mas vamos lá, né? Do merda. Como santista, lhe digo que é vergonhoso perder para aquele time. Esse aqui também tá revoltado, né, mano? Esse rapaz aqui é... Ah, eu te pergunto, ele tá errado? O Fernando falou que o Nenê não vai jogar. Não, ele não vai jogar mesmo, não. O Nenê tá... Ele não foi... Tá no berçário ainda. O Nenê ainda não nasceu, cara. Parece que o Rodriguinho também tava indo pro Juventude. Quando eu li do Rodriguinho, acho que eles estavam negociando com os dois. Pra ver se fechava com alguém. Se os dois for pra lá, pô, é sacanagem, né? Já pode montar o time de futsal e jogar o Master. Pelo amor de Deus. Você teria Rodriguinho no seu time? Qual Rodriguinho? O Podriguinho. Aquele do Corinthians. Não é essa conta não, então não é conta errada. Mas aqui não funciona o Sport TV? Não, esse daí não tem nem conta. Lembra da base de São Paulo? Tava na Inter de Limeira. Fez um grande campeonato. Inclusive, Paulo Pelaip queria trazer ele pro Botafogo. O Henrique, ele subestima os meus conhecimentos. Também é o de São Paulo. Pecado, né? O Léo Vieira não ter vindo. Pecado. Desliga essa TV ali, ó. Liga de novo. A gente vai passar raiva. Eu conectei aqui no Premiere. Eu tô nela, amigo. Não, essa é a conta, mano. É que, na verdade, ele tava... Como que eu espelho aqui pra televisão? Ele tá... Ele não espelha, mano. Tô te falando, pai. Ai, ai, ai. Hoje um dia ruim. Bom, se a transmissão já tá... Vai em sim. Fico rouco. Pera, eu tô... tentando botar. Veremos aí se vai dar certo. Não, aí você revoreou, né? Cacete. Eu vou pôr isso, tá? É, meus amigos. Hoje... Eu come, escadinha. Não, já tá, deve tá chegando. Pô, esse cara já tá de sacanagem que você demora na entrega também. Tudo uma desgraça também. Vamos lá, vai iniciar o jogo aí, ó. Grande jogo. Ai, deu certo. E tá no tempo certinho, parece que tava pra trás. É a hora mesmo, entendeu? Vamos lá então, vamos lá. Vamos rolar a bola no estádio Alfredo Jaconi para Botafogo e Juventude. Tava dando tudo errado até agora, mas agora tá tudo certo, pessoal. Vamos lá. Bola rolando. Botafogo no Alfredo Jaconi. Rola a bola o time do Juventude. Vem Danilo Bosa, tentou chutar pra frente. Lateral para o time do Juventude. Posse de bola pro time do Juventude. Que pariu, velho. Já vai sair jogando. Foi uma falta do nosso querido Guilherme. Aí, você tá falando que ele não marca? Toma aí, ó. Pô, mas ele agrediu o cara. Ele marca e agride. Ele tá marcando, filho. Cacete, cara. Que falta isso. Do Guilherme Madruga já no primeiro lance. Em cima do o número 5. Tem que aproveitar agora, porque ó, 40 segundos, a gente tem só mais 8 minutos e 20 segundos. Só joga 9. 3-0. É, só joga 9. É tipo o Nitro, né, do Need for Speed. Vamos lá. Vai mexer na bola o time do Juventude. O Irmir, número 5, é o nosso querido Jean Irmir, que sofreu a falta. Vai subindo pelo lado direito com o Danny Bolt tentou conectar. O ataque do Juventude faz o corte, Jean Vitor. Domina, tenta brigar pelo meio de campo ali. O Osman, Salatiel, brigou, ganhou. Tentou fazer a posse, recupera o time do Juventude. Botafogo rouba a bola com o Osman. Osman deixa com o Guilherme Madruga. Guilherme Madruga vem subindo pelo meio de campo. Tem o Robinho. Bom passe do Madruga. Quase chegou o Robinho. Conseguiu chegar, evitou a saída. Vai rolar para trás. Vem com o Vidal. Vidal tocou no Madruga. Lindo passe pro Robinho. Vem chegando o Botafogo. Bateu! Afasta a zaga do Juventude. Chegou muito bem o Botafogo numa troca de passes envolvente. O juiz já flagrava ali a posição de impedimento, mas o Botafogo chegou trocando passes. Guilherme Madruga tabelou com o Robinho
E tava achando um passe magistral ali. Botafogo chegou, finalizou o Robinho, mas foi travado. Porém, o juiz já pegava a posição irregular, Beraldi. Jogadaça do Madruga, hein, tio? Você é louco. Inverteu a bola, depois conseguiu chegar trocando passes. Ótima jogada do Botafogo. Ele vai ser o nosso armador hoje? Ele tá mais avançado, pelo que parece. O Osman parece estar mais na ponta, o Luiz Henrique na dobra. Vamos entender como tá posicionado esse Botafogo. Bem alto, hein? Que tá marcando em cima. Juventude tentou sair jogando. Tocou errado, a bola chega em posse pro Botafogo, que vai recomeçar tudo com o Diogo Silva lá no campo de defesa. Diogo domina, deixa com o Matheus Albino pisa, deixa novamente com o Diogo. Diogo levantou a cabeça, vai tentar a conexão direta com o Osman, fez o corte. Guilherme Maduro ganhando no meio de campo, recupera a posse. Vidal vem pela direita, o Botafogo, Vidal vai dominar, tem o Carlinhos. É com ele que ele joga, vai começar de novo o Botafogo. Carlinhos levantou a cabeça. Tem o Guilherme Madruga, levantou. O homem, a lenda. Posicionou, mas o juiz flagrou alguma coisa. Ele levantou a mão, o juiz parou o jogo. O juiz parou o jogo aqui no meio, na lateral. O Adilson estava conversando com alguém no pé do ouvido. Acho que era o Vidal, né? Não faço a menor ideia do que aconteceu, gente. Eu também não, o juiz pediu para parar o jogo. É um jogador lá, tá precisando... É o Irmer lá que foi agredido pelo Guilherme Madruga no primeiro lance. Caralho, estourou o joelho. Parece cara. Que ele não vai ter condição de continuar no jogo, o juiz parou. Vai trocar o joelho ali. A partida, mas vamos lá, vamos torcer para que não seja nada grave com o jogador de Juventude aí. Torcer para que ele tenha plena recuperação. Mas se for para sair do jogo, tomara que saia também. Vamos lá, vem subindo o Botafogo. Né? Felipe Souto dominando no meio de campo, vai girando. Dominou ali o Carlinhos. Carlinhos tem como opção o Vidal. Vidal tem o Guilherme Madruga. Guilherme Madruga domina. Vem avançando na linha do meio de campo. Tentou a conexão com o Jean Vitor. Pegou mal na bola. Faz o corte ali do Danny Bolt. Salatiel disputou a bola. Olha o pivô. Na entrada da área. Ganhou a bola. Vai do Robinho. Invadiu quase ela sobra pro Robinho. Faz o corte do Danny Bolt. Bom demais. Posse de bola pro Botafogo. E começa com medo ali dele dar pressionando o Juventude no campo de defesa, hein, Beraldi? É, vamos ver até... quanto tempo dura esse ímpeto, né? Porque é difícil marcar em cima desse jeito. Bateu lateral pra dentro da área, desviou o Salatiel no primeiro pau. Robinho dominou o Salatiel, bateu! Vai sobrar o Salatiel, faz o gol, Salatiel! Bateu! Defendeu o goleiro! Quase saiu o gol do Botafogo! Desengonçado, mas o Juninho já tava pegando ali a posição de impedimento. Botafogo vai pressionando o Juventude nos primeiros minutos. Realmente tava em posição irregular ali o Salatiel, mas quase o Botafogo chega de novo, hein, Nicolas? O menino ficou desengonçado ali para fazer o gol. Osman deu um belo passe, mas não, infelizmente já tava acima da linha. Se confundiu ali os jogadores do Juventude, o Botafogo vai dando já dificuldade. Três chances, hein? Duas impedidas, mas... Tô gostando do Botafogo nesse começo de jogo, hein, Beraldi? Essa confusão do Juventude, ela se explica pelo fato deles estarem reformulando o time que jogou o estadual e não tem entrosamento nenhum, né? Ou talvez pela boa marcação do Botafogo. Também, Botafogo. Vamos ser honestos um pouquinho aí. Olha lá. Lá vem de novo o Botafogo. Robinho pela direita. Dominou, tentou fazer o drible, vai voltar com o Vidal. Tocou pra fora o Robinho. Tentou sair jogando, não conseguiu. Mas o juiz deu posse de bola pro Botafogo. Dá pra ver que vai ser bom o jogo. Lá, Carlinhos dominou. Vai jogando. Virou com o Diogo Silva. Vem avançando o Botafogo. Jean Vitor pela esquerda. Tem ali posicionado o Luiz Henrique. A dobra pro lado esquerdo que a gente imaginou. Ela tá acontecendo. Olha o Madruga pedindo tentou bola, conectar. Fez o corte Osman de cabeça. A bola fica com o atacante do Juventude. É lateral pro Botafogo. Guilherme Madruga é o articulador do time. Desesperado, pulando, com o braço erguido, pedindo a bola. Que ele quer jogar. Tá com fome, tá, cara. Tá tentando, tá. É, veio da Série A3, né? Precisa mostrar o futebol esse ano, senão vai dar ruim. E não, né? Acabou a carreira dele. Vai recomeçar o Botafogo pelo lado esquerdo. Jean Vitor trabalha com o Diogo Silva. Diogo tem o Carlinhos. Carlinhos domina. Tem o Vidal aparecendo como opção. É com ele que ele deve jogar. Segurou. Levantou a cabeça. Prefiro trabalhar com Felipe Souto. Felipe Souto olhou. Tentou a conexão com o Osman pelo lado esquerdo. Tentou ali. Fez o corte. O Danny Bolt é posse de bola pro Botafogo. Que vai bater lateral pelo lado esquerdo do campo, no campo ofensivo. Deixou pro Jean Vitor que tá chegando. Felipe Souto, na verdade, que joga lá dentro da área. Jogou, tentou conectar o Osman, fez o corte. Posse de bola para o Botafogo. Do lado esquerdo do campo, vai bater o lateral aí o Pantera. Tentando conectar mais uma jogada ofensiva. Tá lá na bola, vai recomeçar o Botafogo. Jogou dentro da área, vai subir para brigar o Osman. Fez o corte, a bola fica com o goleiro Léo Vieira. Que já vai tentar conectar ofensivamente ali com o David. Dominou o David, vem subindo pela ponta esquerda. Vem o Juventude, vai tentando organizar pela primeira vez no ataque. Tentou passar pelo Guilherme Madruga. Não conseguiu fazer o corte. É posse de bola para o Botafogo.
O David tentou sair jogando ali, acabou indo pra fora a bola. Mérito do Madruga, que pressionou. Pressionou na marcação, o Vidal bateu lateral errado. Tentou, ganhou mais uma vez o Madruga. Deixa com o Vidal, só porque a gente fez a crítica. Tentou girar em cima da marcação ali o Salatiel. Botafogo vai pressionando no meio de campo ali o time do Juventude, vai colocando em dificuldades o time da casa. Tá aí o Romário com a bola na mão, vai bater lateral pelo lado esquerdo. Romário tentou conectar ali com o David. David jogou, fez o corte ali o Vidal. Posse de bola pro Botafogo. Recebeu um tapa, hein? Uma posse de bola pro Juventude. Juiz viu ali, o corte, cadê o Adilson Batista? Agasalhado, deve estar frio em Caxias do Sul nesse momento. Tá friozinho aqui. Vem subindo o Romário pro lado esquerdo, fez o corte ali o Vidal. O juiz marcou a falta. Não, deu lateral pro time do Juventude. Vai bater lateral pelo lado esquerdo do Romário. Romário tentou conectar. Acendeu uma luz ali do nada aqui no estúdio. Temos atividades paranormais acontecendo aqui hoje. Gol do Vidal. E o juiz marcou a falta. A luz da notificação. É, tiro de falta lateral pro time do Juventude. E o Boldrin aí dominando a bola para poder bater essa falta lateral. Falta perigosa pro time do Juventude, hein, Beraldi? É, já equilibrou um pouco as ações, né? O Botafogo naturalmente dá uma esfriada. É, tá 8 minutos, hein? É, os 9 de bom futebol. O meu medo é agora. Eles devem acabar daqui a alguns segundos. Mas é natural, né, que o Botafogo abaixasse também um pouco as linhas, né, pra se poupar um pouco. É, o Juventude tá em casa, precisa jogar, né? É impossível marcar daquele jeito frenético os 90 minutos. Jogou na área, o Danilo Romário fez o corte, bateu! Tava livre o cara, hein? Quase o Juventude levou perigo, tenta conectar o Albino, jogou com o Robinho, já vem pra cima o Robinho, trouxe pro dentro, lindo lance, tentou o passe, inverteu pro outro lado pro Osman, fez o corte, o time do Juventude, ela vai ficar em posse do Botafogo com o Luiz Henrique pelo lado esquerdo, Luiz Henrique tem o Felipe Souto passando, já tentou jogar, não jogou, preferiu voltar com o Felipe Souto, Luiz Henrique domina, vai voltar a trabalhar tudo lá de trás, Diogo Silva dominou, deixou com o Carlinhos, tem o Vidal pelo lado direito, levantou a cabeça, o Carlinhos vai voltar no Diogo, Diogo domina, tem o Felipe Souto mais perto dele, tentou preferir esticar pro Jean Vitor, vem subindo o Botafogo pelo lado esquerdo, Jean, tem como opção o Luiz Henrique, fizeram a tabela, Jean tentou voltar com o Luiz Henrique, fez o corte, o time do Juventude é posse de bola para o Botafogo. Na verdade foi uma falta, né? Tentou parar com o bracitos. Segunda triangulação do Botafogo em 9 minutos, hein? É, o Botafogo tá trocando passes. Interessante. Por enquanto, a atuação do Botafogo ela é boa. São 9 minutos de jogo. Interessante. Vamos ver. As ideias estão sendo aplicadas. Vai tentando jogar aí o time do Botafogo. Vai bater falta pelo lado esquerdo. Tentou chegar. Dá uma olhada na bateria pra gente não ser surpreendido. Tá tranquilo. O fim foi responder o zap ali, o Nicolas. vamos lá. Lá vem o Botafogo pro lado esquerdo. Jogada ensaiada, mais uma. Robinho jogou pra dentro da área. Vai tentar subir o Osman. Saiu o Léo Vieira. Léo Vieira já tentou conectar o ataque do time do Juventude. Vem subindo pelo lado direito. Tentou jogar com o Rodrigo Rodrigues. Vem subindo o time do Juventude. Vai jogar pra dentro da área. Faz o corte o Botafogo. É lateral para o time do Juventude no campo ofensivo pelo lado direito. Foi tentar jogando ali com o Juan. O Mirassol vai vencendo a Chapecoense lá em Mirassol com placar de 1-0. Comentário do Gabriel. Nosso correspondente Gabriel Bida disse que ou o Mirassol é muito bom ou a Chapecoense é muito ruim. É. Jogou na área o Juventude, tentou cabecear ali o Rodrigo Rodrigues. A bola foi para fora. A fera na tela. Rapaz, ele não costuma perder duas não, viu? Chegou bem o Juventude, bola perigosa, vai tentando sair jogando o Botafogo. Bateu pra frente ali o Diogo Silva, tentou conectar com o Salatiel, venceu a disputa do Salatiel, tentou conectar com o Osman, não entendeu a jogada do Osman, bola volta em posse pro Juventude, o Botafogo nesse momento já não tem tanta facilidade para conseguir trocar passes. Vai tentando subir as linhas, saiu jogando mal o time do Juventude, o Botafogo também vai encurralando o Juventude, então tá um jogo difícil nesse momento, hein, o Beraldi? É um jogo mais estudado nesse instante, o Botafogo ele quebra um pouco da linha de passe do Juventude, e também não dá muita amplitude, né, pro Juventude jogar. Lá vem o Salatiel, conseguiu todo o drible, tentou essa jogada característica do Salatiel, essa arrancada que ele vinha tentando, mas errou o drible na hora H. Tentou conectar ali o time do Botafogo, o time do Juventude com o David, conseguiu chegar, jogou pra dentro da área, ninguém do Juventude, ela vai sair pelo outro lado, conseguiu recuperar com o Juan, dominou, veio pra cima, tentou driblar, parado pela marcação, o juiz viu a falta,
Não achei que foi falta do Jean, eu achei que ele tentou fazer o corte, mas vamos ver o replay para ver se muda a opinião. Nada, mas nada. Falta pro Juventude no campo ofensivo, quase na linha de fundo, hein, Beraldi? Falta perigosa. Essa é aquela que o canhotinho pode jogar para dentro do gol. Vamos ver? Falta clara. A gente viu no replay aqui, o Jean tomou o drible do Juan. É uma aquela jogada que o cara toca pra trás pra alguém chegar batendo também, de frente. Ou aquele cruzamento venenoso que se alguém desviar, o bola goleiro já era, hein, Nicolas? Ah, lá o pessoal já tá até guardado o chuvinho ali na torcida, ó. Animado o pessoal lá. Os loucos da papada. Tem o Juventude pelo lado esquerdo, Juan, tá, o Boldrin tá na bola, camisa 10 do time do Juventude. Vai jogar pra dentro da área, vai levar perigo, vamos ver se o Botafogo consegue tirar essa bola daí nesse momento. Vamos, Botafogo, jogou pra dentro da área, bateu travado em cima da barreira. Essa é a jogada que mata todo mundo, né? Jogou pra dentro da área de novo, fez o corte do Botafogo, vai tentar sair no contra-ataque. Tentou sair jogando, mas o Botafogo tá muito afundado no campo de defesa. Vem pelo lado direito, Dani Bolt, voltou pra trás, vai trabalhando a bola do time do Juventude, tentou conectar direto, faz o corte do Guilherme Madrugas, tentou jogar, fez o Juventude vem chegando, bateu, tentou, o Matheus Albino fez a defesa. Deu um pequeno desvio ali que deixou com medo. Bateu perigoso o time do Juventude. Foi falta no Carlinhos também. Eu também achei que foi falta, ele deslocou, mas o juiz não marcou. E o Juventude levou perigo, quase bateu com muito perigo. Defendeu, uma boa intervenção do goleiro Matheus Albino, que já bateu pra frente, tentou conectar com o Robinho, fez o corte. Botafogo tenta botar a bola no chão, o juiz viu falta em cima do Osman no campo de ataque, tentou a conexão direta. Vai ter a primeira alteração no time do Juventude. O Wilmer não vai conseguir ficar no jogo mesmo, hein? Ele estava com... Ah, não, ele tinha voltado. Madruga arrebentou ele. Primeiro lance do jogo, o Wilmer dividiu com o Madruga. E vai entrar o Emerson Santos, né? Que é um velho conhecido do torcedor botafoguense. O Emerson estava aqui no ano passado. Ele é volante, né? Não costuma fazer gols, mas... É... Uma pancadaça. Mas nós também temos Lei do Ex ao nosso favor. Tem? Vidal jogou no Juventude, né? É, são dois caras que nunca vão fazer um gol. Pra ter uma Lei do Ex. Eu acordei hoje, me deu um start, cara. Falei assim, faz aí. Vai que, se, né? Ele fizer esse gol, cara, a gente vai estar. Vai ser uma surprise. Deixar nossa crítica ao Ragazzo também, que eu estou com fome, pô. Não, eu já fiz o pedido já faz bastante tempo. Mas a entrega, deixa eu ver como é que tá aqui. Vou aproveitar. Não é Hades, não, viu, gente? Vou aproveitar pra ver como é que tá aqui o nosso pedido. Deixou o braço no rosto do Osman, hein? Segunda jogada que sobra um bracinho ali por parte dos jogadores de Juventude. A primeira foi com o Vidal e agora com o Osman, que tá sentindo a maçã direita do seu rosto. Maçou o pai. O Osman que deixou de seguir o Pantera Cast no Instagram. Ih, rapaz. Provavelmente deve ter ficado chateado por ter sido mutado, supostamente mutado, por Paulo Pelaipe. Vou contar pra vocês o problema que deu no pedido. O que aconteceu? Eu não sei se eu fiz errado ou se foi lá, tá falando que é pra retirar. Rapaz. Vai ter que correr lá, hein? Matheus Graminha. Consegue fazer isso? Corre aí, Graminha. Não, 9 de julho. 9 de julho, cara. É porque senão nós vamos perder o dinheiro mesmo. Eu estou com fome, Matheus Graminha. Caralho. Olha lá o Botafogo. Lá vem o Botafogo pelo lado direito. Vai tentando chegar, o juiz viu falta do ataque do Botafogo, posse de bola para o Juventude. Aproveita e pega uma cocona para nós aí que não tá no pedido. Puta que me pariu. Não, eu te mando aqui, ó. Tem problema não, né? Manda. Passa, manda o Pix para mim que eu já transfiro para você. Jogo, por enquanto, morno, né? Muita troca de passe, sem muita objetividade até o momento. Vamos lá, Tá. Vem subindo o Juventude pelo lado direito. Rouba a bola, posse de bola para o Botafogo. O jogo tá meio truncado nesse momento. Grande presença da torcida panterina. Juventudina. Jovial, é. Lá, grandes garotos. Os gurizes. Guris, só guris de blusa de frio. E vem o Botafogo, Salatiel, hein? Belo toque de calcanhar. Belo toque, maravilhoso. Perde o Botafogo mais uma vez ali. Falar aí, aproveitar aí que o jogo tá uma merda. Falar, essa bola aí também é muito ruim. Vou falar daqui a pouco. Não gostou da bola, Nicolas? É, na verdade, que nem os jogadores gostaram. É que vai que neva, né? É importante ter uma bola dessa cor. Olha lá,
Não é nem pela cor, já já eu falo que o Botafogo tá no ataque ali, muita pressão. Aí, ó, a bola é tão ruim que tem duas em campo. O cara jogou de propósito ali a bola. Então, viu? O Gandula tá no meio do... Ah lá, a bola, tá no meio do gramado ainda. A cara do Gandula. A cara do Miliani. Pô, isso aí acontece aqui em Ribeirão, o cara põe na súmula ainda. O Botafogo perde 16 mandos de campo. Aí tá o Paulinho lá. Só porque ele chutou o Lisieiro aquele dia. Tem que pagar 5 mil de multa. Só porque ele chutou o Lisieiro. É, essa bola aí, quando eu fui fazer as fotos lá no gramado, eu peguei ela assim, eu comentei com o Salatiel falou que também não, ela é muito leve. Muito leve. É, e dependendo do vento, ela altera. Ele já tinha reclamado disso. Ah, felizmente não aumenta muito em Ribeirão. Agora, a marca, a estrutura dela é bem amadora, assim. Quem lembra? Assina essa bola aí, Nicolas? É, TN alguma coisa, Sport, TN Sport, alguma coisa, TNF, TNF? Não sei se existe essa marca, mas era alguma coisa assim. E era pra Série B e Série C, né, eu acho, sim, essa bola. A Série D também, acho que é. Série D? São as três divisões inferiores. Saudade quando era a Nike. Então, achei estranho de não ter. Nike é só a Série A agora. Pix enviado pro Matheus Gaminha. Combina aí com o Matheus Albino na bola, hein. Falando nele, lançou lá pra frente pro Osman. Vamos lá, agora eu tô de volta. Acabei de fazer o Pix do rapaz aqui pra gente poder ter o nosso alimento sagrado. E eu tô passando meio mal, mas vamos lá. Se quiser, a gente narra aí, eu divido com o Beraldi. Ele narra do campo pra cá, eu narro do campo pra lá. Você narra o Juventude. Agora é sua vez, agora é minha vez. Vambora, vai. Lá vem o Juventude, Danilo Boza, vem pelo lado esquerdo, trabalha com o Romário. Romário trouxe pro meio, Emerson Santos levantou a cabeça, tentou passar, fez o passe pro Gordilho. Lá vem subindo o time do Juventude, vem trocando passes. No lado direito é o Dani Bolt, vai tentar no Juan, jogou pra dentro da área, faz o corte do Diego Silva, é posse de bola para o Juventude em escanteio. Quem fez o corte foi o Carlinhos, vai bater o escanteio pelo lado esquerdo do time do Juventude. Nesse momento o jogo está... A gente ficou... Corte meio esquisito. 10 minutos aqui resolvendo... Deu um close no cara, acho que esse corte aí deu uma dor de cabeça nele. Pro torcedor que tá... Pra quem tá acompanhando a live com a gente ficou um tempão aqui meio disperso, tava resolvendo esse probleminha aqui, e eu não narrei o jogo, o Nicolas comentou por cima e não aconteceu nada. Não, é o que eu tava falando, o jogo estava uma merda e eu preferi falar da bola. Tem um toque de calcanhar do Salatiel, só... Mas além disso... Lá vem o Juventude tentando pelo lado direito, roubou a bola, Botafogo. Que falta isso, pro Pantera em cima do Osman. O juiz não deu falta? Lateral. Ele não deu falta do Osman, lateral. Já jogou pra área, fez o corte o Carlinhos. Vamos ver quem pega a segunda bola. Tá lá o Emerson, roubou a bola o Salatiel. Quase o Botafogo consegue sair pra poder puxar o contra-ataque. Vem trocando passes do time do Juventude. Vem com o Dani Bolt pisou. Deixou no Gordilho, o Gordilho dominou, tem o Romário. Prefiro voltar com o Danilo Boza. Danilo Boza tem o Dani Bolt pela direita. O Boza vem subindo. Tem o Emerson Santos como opção. Tentou o passe com o Juan pelo lado direito. Vem subindo. Ele joga com a perna invertida. Tentou fazer o corte. Vai trazer para o meio. Tem a passagem do Dani Bolt. Jogou para a área o Juventude. Tentou levar para o fundo. Cruzou. Tira a zaga do Botafogo. Vem subindo o Juventude novamente. Vem com o Juan. Juan voltou no Dani Bolt, vai jogar para dentro da área, faz o corte o Botafogo, tentou tirar, tentou conectar o Botafogo, tá muito atrás do time do Pantera, não conseguiu roubar a posse de bola, o Botafogo tá espetadinho ali pro contra-ataque, né, Beraldi? Já. O Botafogo sofrendo muita pressão nesse momento, principalmente ali pelo lado do Jean Vitor, né, acho que o Juventude ele entendeu o que todo mundo faz contra o Botafogo e tá colocando em prática. Vamos ver se não é estocado aí com o Robinho, de repente, ou com o Osman, a gente não consegue... É agora o Botafogo, tentou roubar o Robinho, conseguiu voltar para trás, vem com o Emerson Santos, dominou, levantou a cabeça, tem o Dani Bolt levantou, tem o Juan pela ponta, vem trabalhando a bola do meio de campo, time do Juventude, Emerson Santos, inverteu tudo com o David, tentou fazer o domínio David, não conseguiu, posse de bola para a Pantera, lateral com o Vidal pelo lado direito ali, o Adilson tá dando uma orientação, não está... Eu acho que ele tá falando justamente sobre a questão do Jean. Não está satisfeito pelo que eu percebi, né? Tá reclamando. É, o Botafogo ele vem ser muito agressivo. Será que ele tá vendo o mesmo jogo que nós? Ih, temos um problema aí, ó. Rapaz. Levi, vem aí. Matheus Albino. Qual a marca da luva que ele tá usando? É da VS, do amigo dele. Será? Eu acho que não. Se fosse da VS... Tá no chão o goleiro Matheus Albino, tá sendo atendido nesse momento. Parece que tem um problema na mão. Isso. Vamos fazer aqui um lado. Eu gosto do Levi, você não confia no Levi, não? Levi é gente boa? Eu nunca vi ele jogar só. Então, tudo bem. Eu Albino, que fosse hoje que eu vi ele jogando. O Albino tá com um problema no dedo, ó. Tá se queixando ali. Parece que é o dedinho mindinho, tá sendo atendido pelo médico do Botafogo. Ah, o Darley jogou com o braço quebrado, né? Em 2011.
O Júlio César do Corinthians também jogou com o dedo da mão fraturado e o Corinthians foi campeão brasileiro. Nossa. Talvez esse sacrifício seja necessário pra gente ser campeão brasileiro. É, só botar uma... Uma atadura ali, né? Uhum. O nosso título passa pelas mãos do Matheus Albino, se ele vai querer se sacrificar ou não hoje. Aí, já vai até pôr a luva. Eu acho que ele vai voltar, acho que não vai ter nenhum problema. Bota tá ali aqui, o Carlinhos tá ajudando ele a colocar a luva. Agora quebra o dedo dele, o Carlinhos. Qual que é a marca da UBS? É VS, hein? Ih, rapaz. Não é não. Não é não. Acho que é. Acho que não, pô. Tem um inscrito. É poker. VS1. Poker? É poker, é estrela. Tem a, conhece a marca? Tem a DS Luvas também, DS Luvas é boa. Poker é boa. Qual que é do Vitor Souza pra gente fazer um ad ele pra É VS Luvas. É VS. Se fosse VS Luvas, falando aqui. Jamais quebraria o dedo se fosse VS. VS Luvas, vamos fazer um ad aí com o nosso querido Vitor Bernardes de Souza. Deve estar assistindo a live também. Tá acompanhando, né? Os caras são fera. Se fosse o Vitor Souza no banco, eu não ficaria puto do Matheus Saiz. Bateu lateral o Vidal, tentou ganhar de cabeça ali o Osman, fez o corte o Emerson Santos e é posse de bola pro Botafogo novamente em tiro lateral. O Adilson tá falando, ó, joga no Salatiel, joga nele, faz o pivô, é gol. Olha lá, você viu? Ele falou isso? Deu pra fazer leitura labial. Pô, ele fica gesticulando, mas não fala nada com nada, pô. Vai bater o tiro de o lateral, o Vidal. Jogou o Robinho de cabeça, ganhou o Salatiel, vem pra cima o Botafogo, vem subindo pelo lado direito. Salatiel, mas tá muito isolado. Tentou cruzar, conseguiu recuperar o time do Juventude, fez o desarme. Posse de bola, tocou errado, roubou a bola o Robinho. Vai pra cima o Robinho, conseguiu roubar. Fez o drible, o Robinho é falta. O Robinho tá ousado, esse menino. Virou Robson. Né? Robinho roubou a bola. Alô, Henrico, já prepara o corte pra amanhã. Foi pra cima do time do Juventude e ele pareceu que meteu uma caneta no Gordilho aí. Ele tem talento. Não replay, o gol é agora. Acho que o guatemalense Gordilho tava tomando uma cama linda e fez a falta. Quem puxou, na verdade, foi o Romário, hein? Pra não deixar o parceiro. Não fala. Então, mas o juiz deu amarelo no Gordilho. O Emerson. Sim, não, hein? Não sei não. Acho que ele errou. Mas vamos lá. Poste de bola pro Botafogo. É agora. Tem ali uma mini confiança. Robinho tá na bola. Três dedos do Robinho. Bola no segundo pau. Olha, o Tricas do São Paulo já está perdendo pro Botafogo no Rio de Janeiro. Gol do querido Tiquinho Soares. Informou aqui o Infozon no programa do... Lá vem o Robinho, vai jogar na área, jogou pro Botafogo, desviou de cabeça, voltou pro Robinho, jogou dentro da área de novo. Tentou conectar, bateu. Pegou mal o nosso querido Luiz Henrique. Posse de bola em tiro de meta para o Botafogo. Já que a vida está difícil, Nicolas, vamos aproveitar para falar de coisa boa. Vamos falar de BR Medicina e Segurança do Trabalho. Ah, rapaz, tem uma NR para jogar bem? Ah, deve ter, hein? Uma norma regulativa. Deve ter uma norma regulativa para você poder... Será que o jogador de futebol precisa fazer uma NR35? Porque às vezes ele vai disputar uma bola em altura? Ô, rapaz, mas tem que ser mais de dois metros. Então é assim, então não tem problema. Então aí tá tranquilo. Mas se você precisar ir pra sua empresa, sempre ficar de acordo com o e-social aí, documentação. As melhores soluções em medicina do trabalho você encontra na BR Medicina. Regularização do e-social, exames admissionais, exames demissionais, exames periódicos, tudo isso você encontra na BR Medicina e Segurança do Trabalho. Em breve terá um rodapézinho aqui também para você poder acessar o telefone e as principais informações da BR. Então, vocês já sabem, Beraldi, BR Medicina e Segurança do Trabalho. O NR só precisa para mais de 2 metros, é isso? Para o trabalho de altura, sim. Isso, Guilherme Madruga. Peter Kraut, ele precisa. É porque ele fica a mais de 2 metros de altura. Sim. Nosso craque foi caçado. Tem muita gente agora comemorando esse jogo. Guilherme Madruga sofreu uma entrada. Não compactuamos com isso. Eu acho que o Guilherme Madruga é bom. Eu queria que ele fizesse um gol. É a lenda. Não pra gente poder fazer um postzinho. Emerson Santos pisou no pé do Madruga. Ah, falou. Não tem, mas eu queria que tivesse uma arte dele com o senhor Madruga mesmo. Eu vou providenciar, mas hoje não tem. Não. Na próxima rodada ele faz. Olha lá, ó. Tinha que tomar cartão amarelo. Vingou o amigo. Vingou o amigo. Meu Deus. Que jogo chato, gente. É, o jogo tá meio chato. E aí eu já não tô num dia muito bom. Olha lá a bola. O Esportes, Nicolas. O Esportes? Unisportes. Mas esses acordos a CBF devia divulgar, né? Porque... Nunca vi uma marca de bola dessa num campeonato importante. O Esportes é até conhecido, assim, né? Mas como fornecedor de material, tipo camiseta e tal. É, não, assim, porque se você pegar um acordo com o Brasileirão Série B de fornecer as bolas, aí você tem que estar... Eu acho que a U Esportes, ela patrocina a Liga Dinamarquesa. Ou já patrocinou em algum momento. Vamos saber, mas essa bola é diferente, né? Uma bola azul e tal. É, eu preferia que fosse uma Nikezinha ali, né?
Aquela... Porque sempre foi nesse campeonato. Bolinha da Volt. Não, Nike Total 90, tá ligado? É, essa daí era fera. A lista dourada. É bom, Ronaldinho. Uma Adidasinha aí também, sempre tem. Jabulando. Tentou conectar o Matheus Albino, vem o Botafogo no meio de campo, roubou a bola Juventude, cortou o Diogo Silva, já conectou com o Jean Vitor, lá vem o Botafogo subindo, Salatiel, fez o passe, vem chegando o Botafogo, vem chegando pelo lado esquerdo com o Luiz Henrique, segurou, pisou, vai voltar a jogada, tentou ir pra cima, tem o Jean Vitor chegando, tem o Felipe Souto, tentou conectar, fez o corte de Juventude, recuperou a bola, Botafogo com o Guilherme Madruga, Madruga segurou, levantou a cabeça, vira o jogo com o Vidal tem um Robinho pelo lado direito, pisou na bola o Vidal, tentou fazer o passe pro Robinho, tocou errado o Vidal, matou com o ataque do Botafogo, Romário fez o corte e a posse de bola é pro Botafogo. Esse duelo entre Emerson Santos e Guilherme Madruga tá parecendo o filme O Albergue, daqui a pouco vai ter sangue. Nossa, olha o passo que o cara me erra, velho. Pelo amor de Deus, gente. Vai segurando aí, Belodão. É, o Salatiel tentou uma bola em profundidade, acabou errando o passe. E o Juventude já vem saindo, tiro de meta. Bola ali com o Danilo Bosa trabalhando pela primeira linha de marcação. Volta com o Léo Vieira. Léo Vieira vai trabalhando com o Romário. Abriu na ponta, no lado esquerdo da defesa do Juventude. Procura uma opção de passe. Recua tudo com o Jadson. Jadson capitão, hoje do Juventude. Abre no Danilo Bosa, trabalhando a bola no campo defensivo. Bola esticada com o Dani Bolt, que ofensivamente nos falaram que é desprovido de qualidade. Fez o passe novamente com o Dani Bolt. Vem o Juventude avançando. Será que vai vir bola na área? Voltou, fez o cruzamento. Afasta a zaga do Botafogo. Você pode narrar já, Bilal. Já tá habilitado já. Mentira. Curso de narração expresso. Não tem muita coisa, né? Narrar na Bandeira Guest é fácil. Esse campo é o seu, meu. Esse campo é o seu. Cruzamento na área. Faz o corte, o Carlinhos. Lá vem o Botafogo. É o Vidal. Meu Deus. Afasta a zaga, o Vidal bateu. Matheus Albino defendeu. Olha quem chutou, hein, Rodrigo Rodrigues. Bate, rebate ali que... Um pé de ganha danado. E a posse de bola... Ficou com o Juventude, Rodrigo Rodrigues bateu pro gol, defendeu o Matheus Albino, cara. Botafogo nesse momento um pouquinho mais atrás, faz um tempinho que não conseguiu chegar, conectando boas jogadas, tentou jogar com o Salatiel, bola sobrou com o Robinho foi pra cima, conseguiu girar, tem o Luiz Henrique, vem subindo o Pantera, vamos Botafogo, tem o Jean Vitor passando, deixou com o Felipe Souto, voltou o Felipe Souto, pisou, tentou conectar com o Osmo no ataque, fez o corte de Juventude, a bola volta com o Diogo Silva, o Diogo tentou dar o passe no Robinho, lá vem subindo o Botafogo, Robinho segurou, carregou, tem o Vidal do lado direito, é pra ele que ele toca, lá vem o Vidal, vai jogar na área, Vidal, não, segurou, deixou com o Robinho, tem o Guilherme Madruga, Robinho tentou fazer o passe, tentou tocar, voltou no Madruga, Madruga pisou, tentou fazer o drible, perdeu a bola, Botafogo tinha uma jogada boa no ataque, mas não conseguiu segurar lá na frente, o juiz marcou a falta, vem subindo o Juventude, tentou conectar o David, tava em posição irregular o jogador do Juventude, ele nem foi na bola. Posse de bola para o Botafogo com o Vidal do lado direito. Jogo bem fraco tecnicamente. Deu certo aí? Falou mais alguma coisa? Vamos ver daqui a pouco. Ah, então vamos lá. Jean Vitor tentou conectar com o Salatiel, ganhou a bola, mas ela fica em posse do time do Juventude, lateral para o lado direito. Tá menos isolado, né, o Salatiel, pelo menos. Tá tendo algumas conexões. É, tá, conversa um pouco ali com o Robinho. O Osman é que tá fora, continua mal no jogo. Alô, Xuxa. É, Caipira. Alô, Caipira Cast. Pô, ele ficou, acho que ficou magoado que a gente acabou... Mostrando um pouco da nossa indignação com a situação aí, parece que o Sr. Paulo Pilaipo multou. Uhum. É, mas se multou é porque já estava errado. Só acredito vendo. Tentou conectar o Diogo Silva com o Robinho pelo lado direito do campo. O juiz viu que não houve desvio. Posse de bola do Juventude. Romário só jogando com o David. David tentou girar. Foi desarmado novamente. Carlinhos dominou, levantou a cabeça. Tem como opção Guilherme Madruga no meio de campo. Carlinhos tentou inverter direto. Jogou belo lançamento para o Jean Vitor. Tentou conectar com o Luiz Henrique. Tentou fazer a tabela. Lá vem o Botafogo pelo lado direito. Tocou errado. Bola fica em posse do Juventude, que vai tentar sair jogando já com o Dani Bolt pelo lado direito. Dani segurou. Tem como opção ali o Juan. Vem subindo o time do Juventude, trabalhando no meio de campo, Boldrin tentou girar, foi desarmado ali pelo Salatiel, roubou a bola, Botafogo, Salatiel tentou conectar, lá vem o Botafogo, vem chegando, bateu! Rapaz, desviou ali. Quase, o Osman abre o placar no Alfredo Jaconi, Botafogo roubou a bola, chegou com perigo,
A jogada tá ali, o passe do Salatiel, o Osman em profundidade, ele bateu desviado, ela quase encobriu o goleiro Léo Vieira, Beraldi. Salatiel, ele é diferente, né, cara? Não desiste da jogada, sempre muito atento, combativo. E quase, né? Se o Osman tivesse vindo no Pantera Cast, com certeza teria feito esse gol. Muito bom jogador o Salatiel. E dá uma cara, dá uma vida diferente, dá uma cara diferente pro Botafogo, né? Jogou na área o Robinho, vem tentando chegar... Desvia o zaga da Juventude, vai tentar brigar o Vidal, fez o corte ali o Diogo, vai tentar abrir pro lado, do lado esquerdo, tem o Luiz Henrique, vem subindo o Botafogo, vai tentar chegar, vai subindo pelo lado esquerdo, fez o corte, o time do Juventude, é posse de bola para o Botafogo, ele deu o tiro de meta, cara. Não, o Salatiel do lado esquerdo, ele não marcou a falta, ainda deu o tiro de meta pro time do Juventude, que já está jogando com o Gordilho. Gordilho domina, levanta a cabeça. Tem ali no meio de campo, vai trabalhando a bola. E tem gol na rodada. Tem gol, pintou a bolinha. Lá vem o time do Juventude, vem subindo com o Boldrin, deixou com Dani Bolt. Dani Bolt tem Danilo Boza como opção, é com ele que ele toca. Voltou no Boza, Boza levantou a cabeça, tem o Emerson Santos. Tocou no Emerson Santos, voltou no Danilo Boza. Vem o time do Juventude pelo lado esquerdo, com o Gordilho. Gordilho tem o Romário, deixou com o Romário. Levanta a cabeça, pisou na bola, volta com o zagueiro do time do Juventude. Vai trocando passes no sistema defensivo. Os donos da casa, o time do Juventude jogando no estádio do Alfredo Jaconi em Caxias do Sul. Poste de bola pelo lado direito, lá vem o time do Juventude. Jogou. Tentou com o Juan, faz o corte o Jean Vitor, vem subindo pelo lado esquerdo. O time do Juventude vai bater lateral pelo lado direito do campo, lado esquerdo da defesa do Botafogo. Vem o time do Juventude, vem trabalhando bola. Deixou com o Juan, Juan trabalhou com o Dani Bolt. Dani Bolt tentou achar o passe, não conseguiu conectar, o Botafogo fez o corte e a bola continua em posse do time do Juventude no lado esquerdo do campo. Jogou. Dani Bolt tentou fazer o corte, conseguiu sair, o Botafogo roubou a bola, desarmou, vem subindo. Vem Osman carregando, tentou achar o passe pro Robinho, bela conexão, Robinho dominou, tentou sair jogando, fez o corte no Juventude, bateu pra frente o Vidal, ela desviou no zagueiro do Juventude, é posse de bola para o Pantera. Eu tenho um pouquinho de dificuldade de enganar o torcedor quando é jogo ruim. Não, tá uma bosta. Aldinei faz 3-1 para o Atlético Goianiense contra o Sampaio Corrêa fora de casa. O Sampaio Corrêa que é nosso adversário na próxima rodada. É bom que já começa tomando sacode aí. O Varisto Pisa pressionado já, hein? Tava animada no Pantera. Vai trocando a bola o Botafogo. Diogo Silva, tem o Carlinhos, levantou a cabeça, tem o Vidal. Vidal, deixou com... Guilherme Madruga, vem saindo o Botafogo. Ótimo passe do Madruga pro Robinho. Foi desarmado pelos zagueiros do Juventude. Isso, professor. Vem subindo. Madruga tá na marcação. Ali. Fez o desarme. O Madruga é uma granada sem pino, né? Parece que toda hora ele vai dar um carrinho, vai quebrar a perna. Ele vai fazer alguma coisa. Lembra que ele já machucou o jogador do time do Juventude. Com e o Emerson tá louco atrás dele, viu? Com 5 segundos de jogo, o Madruga tirou o jogador do Juventude. Vem subindo o Juventude pelo lado direito. Rodrigo saiu da área. Voltou para trás, tentou conectar, bateu muito forte, ela vai sair em linha de fundo, é tiro de meta para o Botafogo, e mais uma jogada em que nada aconteceu, hein, Nicolas? Ah, vamos criando aqui, vamos dando emoção para esse jogo aí, né? Precisa de emoção, hein, cara? A emoção, vamos lá. Quer ver? Vamos fingir uma jogada aí. Lá vem o Pantera! Vamos lá. Vai bater tiro de meta o Matheus Albino. Tem isso que o Albino tá pra chutar o tiro de meta. Com a perna esquerda, bateu o Albino, tentou conectar, nossa, bateu pra fora, pô, direto. Conectou lá com o VAR, ó. Ele tentou lançar o Adilson Batista, que vinha passando pelo lado direito. Tentou derrubar o VAR. E a reação do Sampaio? Vinícius Alves diminui pro Sampaio Corrêa. 3-2 lá no estádio do... Castelão, né? Castelão. Ah, que chama. Isso. Lá vem Juan pelo lado direito, vem subindo o time do Juventude, vai levar pro fundo, tentou fazer o corte. Juan carregou... Levou, pedalou, passou pela zaga do Botafogo, bateu, foi travado na hora H. Boa jogada do Juan pelo lado direito ali, o atacante do Juventude. Conseguiu passar pelos jogadores do Botafogo e levou perigo, hein, Beraldi? Cara, se faz o gol, é a Puskas, hein? Que ele passou no meio de três ali, eu acho. Veio driblando com perigo. Tá lá o Boldrin na cobrança do escanteio. Jogou pra dentro da área, quem sobe, tira a zaga do Botafogo, o juiz já... Marcou. Já impugnou. Irregularidade. Não identifiquei o que ele marcou, mas. Perigo ele marcou. Ó, foi pra cima, passou. Nossa. Bonito, hein? Passou bonito. Amassou o Jean, hein? Ficou na merda ali. Lá vem o time do Botafogo trocando passes. Carlinhos tocou no Guilherme Madruga. A lenda! A lenda!
bateu no Rodrigo. Rodrigues, madruga de Deus, a gente tenta te ajudar, mas depois dessa aí não dá, né, mano? O mito, vem pra cima, lenda. Juventude, bateu pra fora o Juventude. Vamos desenhar a jogada, porque foi... Não, o Madruga recebeu um passo de costas e deu de calcanhar pra um espaço da defesa. Dentro que não da tinha, área. Não tinha absolutamente nenhum... E ele ainda parou, ele errou a jogada e parou. Segue aí, só vou xingar ele. Vamos, pode xingar, vai lá. Pô, você tá de sacanagem, ô desgraçado. É que o time não entendeu o que ele quis. Né? Ah, pelo amor de Deus, Madruga, vai pra puta que pariu, cara. Daqui a gente não xinga jogador. Escanteio pro Juventude, jogou pra dentro da área, vai sair o Albino. Pô, ele tá fazendo um jogo aqui. Aí ele vem e quer inventar, dá um calcanhar, nada a ver, cara. Ele tá se sentindo feliz. Pelo amor de Deus, parecia o Tássio contra o Corinthians. Quase complicou o Botafogo, mas... E desnecessário ali, dar um passo de calcanhar. Isso é uma jogada, essa é uma jogada displicente. Concordo. É displicência. O adjetivo perfeito. É, aquela, é igual aquela jogada do Jusilei no São Paulo, que ele faz jogando olhando pro lado aqui, toca a bola no pé do cara do Vasco e ele faz o gol. É isso que o Madruga fez. Pro torcedor que tá em casa, é mais ou menos isso. É revoltante. Né, foi displicente. É revoltante, né? É revoltante. Não, não pode. Tá fazendo um jogo legal, tá ok, mas assim, a crítica tem que ser feita porque o cara não pode chegar e fazer uma jogada dessa. E se toma o gol ali? E bateu bem o Juventude, levou perigo. Defesaça bola do Matheus Albino, tá? Eu não deu valor pro Matheus Albino porque eu não vi que ele tinha feito defesa. Nem o juiz deu valor porque deu tiro de mim. Não, foi escanteio, deu escanteio. Eu fiquei tão puto. Você não viu, você já tava xingando ele. Pô, sacanagem o negócio desse, cara. Meu Deus. Mas... Caleri, gol do São Paulo, pra sua alegria. Gol do Tricas, 1-1 lá no estádio do Engenhão. O moleque ele ajeitando o cabelo na arquibancada. Tá de boa ali, ó. Tá acompanhando. Tá tudo. Olha lá, o papagaio passou ali também. O mascote tá na torcida. Papagaio terfira. Que era do Ituano. Tá porque tudo certo. Rafael é papagaio. Ele jogou no Juventude também, não jogou? Acho que não. O papagaio tá na torcida, né? Nem sei por onde anda o Rafael papagaio. Por onde anda o Pantera, hein? E posse de bola, o Botafogo tá de novo na frente. Tem mais posse de bola. Nós tivemos o comando das ações. No primeiro tempo a gente ganhou o jogo. No segundo a gente perdeu. No intervalo a gente faz uma simulação de... Lá vem o Botafogo, coletiva. Luiz Henrique tentou conectar com o Salatiel, lindo passe, tentou achar o Robinho, vai pra cima, o Robinho tentou pegar a segunda bola, roubou, o time do Juventude vem saindo, tentou fazer o passe, já recupera o Botafogo, lindo passe pro Vidal do Luiz Henrique, vem carregando o Vidal, tentou jogar pra dentro da área, o Vidal não tá dando, o Vidal ele não aproveita uma jogada que é construída pelo lado dele, vamos Vidal! Atacando ele é nulo. Vamos jogar, mas, Vidal, pelo amor de Deus. Dependendo, ele tá bem hoje. Não, tá jogando certinho. Tá jogando certinho lá atrás. Atacando tá difícil. Mas tá tendo espaço. Alô, Tarik. Boa noite, Tarik. Será que ele não consegue jogar de lateral direito? Eu tô querendo, cara, de zagueiro. Qualquer lugar eu quero o Tarik. Vem o Botafogo. Escanteio pelo lado direito do campo. Quem tá na bola... Jean Vitor jogou pra dentro da área, subiu, quase que meu bolão tá certo ali, não, era o Diogo. Eu apostei no gol do Carlinhos. É porque ele é do Palmeiras mesmo, né? É. Ele jogou no Juventude? É só salientar que quando eu falei papagaio, era um papagaio mesmo. Ele não jogou no Juventude? Não, o jogador era papagaio. Um papagaio. Era o mascote do papagaio. Era um papagaio. Achei que tinha um papagaio. Ah, que pena. Fico triste por isso. Quem que tá ali? Carlinhos. Carlinhos sentiu, tá, hein? Tá com uma indisposição, mas tá bem no jogo hoje, viu? Um soco na boca do estômago ali. Carlinhos... Tirando a pichotada de cabeça, ele tá bem mesmo. Mas tá jogando certinho, vamos ser justos aí com o menino. Tirando a pichotada de cabeça, ele foi bem. Ainda deu algumas invertidas de cruzamento. Uma fatiada ali pro Luiz Henrique. Lá vem o Juventude pelo lado direito. Tentou jogar, tentou fazer o corte, roubou a bola, o Botafogo deu falta de novo. Falta no mesmo lugar lá. Exatamente. Quase pênalti ali. Exatamente no mesmo lugar. Foi uma boa jogada do Boldrinho ali, o camisa 10 do time do Juventude. Será que ele vai brigar com o Nenê pela posição? Não? Então tá. Vai não. Mas ele vem de uma fase melhor na carreira, né? É o Nenê, né? 100 pau por mês, 120 pau por mês. 120 é brincadeira, hein? 120 pau. É dinheiro, né? Que você faria com 120 mil? Eu pediria vários açaí do Geraldo Açaí, cara. Todo dia. Eu contrataria 10 Guilherme Madruga. Eu compraria várias cases da Case Screen. Boa, dá pra contratar Carlos Manuel a rodo com 120 mil. Nossa, você contrata 50 jogadores igual. Cacete.
Deixa eu ler o último comentário. Ih, que tá, rapaz. Lá. Não, eu quero que você lê pra todo mundo aqui, Nicolas, por favor. Eu vou ler. Eu tô abrindo. Enquanto o Juventude não bate a falta, né? Ah, tem isso também. Demora pra ter uma falta também. Lá vem o Juventude. Boldrin tá na bola. Vai jogar dentro da área, bateu, deu 2 minutos pra ele estar em cima da barreira. Jogou na área de novo, sai o Matheus Albino, tentou, bateu o Juventude, travado! Tentou chegar, conseguiu tirar o Botafogo, vem Guilherme Madruga. Vai tentar sair jogando pelo lado direito. Deixa o calcanhar de novo. Tentou conectar com o Salatiel no ataque, não conseguiu. Osman brigou pela segunda bola, o Osman não tá fazendo nada no jogo. Volta o Juventude, volta tudo. Tá lá atrás, tentou conectar com o Romário pelo lado esquerdo, vem subindo. Como é que tá o comentário aí, Nicão? O Lucas Vini aí mandou, ó, bora galera, não consegui colocar o jogo ao vivo pelo Premiere nem Sport TV, acompanhando com vocês aqui direto de Quebec. Um abraço. E aí, no Canadá. E seu amigo Leonardo Del Santi comentou, gorila da bola azul. Não sei o que tá querendo dizer. Não entendi em que sabe momento que ele... Você? Tá de azul? Pode ser. Não entendi essa... Pois ele explica, eu vou perguntar pra ele qual foi a brincadeira do gorila da bola azul. É, não pegou, né? Não entendi. Precisava nem entender. Explica aí. Precisava nem entender. Era esse comentário que você queria ler, seu Henrique? Era esse comentário que você queria que o Nicolas de Oliveira lesse? É o do Lucas Vina, pra mostrar que nós estamos no Canadá. Ah, entendi. Muito boa sacada. Lá vem o time do Botafogo. Quebec. Time do Juventude, pelo lado direito. Tô trocando passos, vem roubando a bola do Botafogo. Agora é a hora. A hora de engatilhar um contra-ataque. Perdeu o passe do Salatiel. Tentou tocar rápido ali com o, sei lá quem era do lado direito. Ele tocou rápido pro zagueiro. Perdeu a bola. Lá vem o Juventude pelo lado direito. Roubou a bola do Botafogo. Vamos subindo o Botafogo, Osman carregou, vem pro lado esquerdo, Osman mais um drible, tocou no Salatiel, pau! Cancela a multa dele aí, Pelai. Essa é a melhor jogada que o Osman fez com a camisa do Botafogo, você tem alguma dúvida? Cancela a multa dele aí, eu pago. Tinha que ter aberto o jogo mais rápido na ponta de lá, mas fez uma boa jogada, Osman, vamos dar uma moralzinha pra ele. Vamos pagar a multa dele, pergunta. Quanto que descontou, roubou a bola o Osman, partiu pra cima. Eu achei que era multa rescisória que você queria pagar. Não. Fez mais um, linda jogada do Osman. Falta pro Botafogo. Acho que ele deu uma empolgada. Então, ele tinha que ter jogado com o... Agora eu se consagro. O Luiz Henrique, mas a gente tem excelente batedor de falta, que é o Robinho, que já marcou gols, é uma novidade no elenco botafoguense, inclusive, que a gente nem sabia que ele tinha essa qualidade, né? Tem o Gina também, tá ali. Pô, tô sentindo que vai ser gol o Madruga que tá pegando na bola, né? Não, o Madruga nem tá lá, cara. Se o Madruga bate essa falta, mano, sai da live. Se ele faz o gol, você sai da live. Não, se ele fizer o gol, não participa mais de nenhuma transmissão. Você deita no negócio. Ó, ele tá ali atrás. Tá ali atrás. Já deu até a distância, já. O melhor cara de todos acabou de chegar. Matheus Gamita tá puto com a gente. Eu peço até desculpa ele ao vivo. Aí, Gamita, tá 3-0. Depois eu vou pedir desculpa. Depois eu vou pedir desculpa pessoalmente. Vamos ver o Vitor, hein? Jean Vitor ou Robinho na partida? Tava ouvindo? CBN, né? Lá vem o Botafogo, Robinho tá na bola, tá Jean Vitor, falta perigosa. Robinho tá nela, olhou com aquela cara venenosa. Rapaz, tá. Venenoso, Robinho. É ele ou Jean Vitor, hein? Desse ângulo aqui, ó. Robson. Terceiro homem da barreira, encheu meia barrinha, botou a curva pra direitinho ali, Rico. Você sabe como é que é, hein? Dá pra fazer rasteira, ó. Ninguém colocou o menino deitado ali, não. Tá na bola o Robinho. Tá olhando com perigo o Robinho. Só. Tá ele o Jean Vitor, quem será que vai? Jean posicionou. Ih, Jean. Lá vem o Botafogo, Jean Vitor bateu! Golaço! Gol! É do Botafogo! Um golaço do Jean Vitor! Um foguetaço no ângulo, Beraldi! Pintura, hein? Gol até semelhante ao gol que ele fez contra o Altos na primeira rodada da Série C ano passado, que ele também bate no canto do goleiro. Um golaço do Jean. E era importante pro Jean, né? Porque o Jean, eu considero um jogador muito identificado. Tá perto de virar ídolo e tava precisando desse gol para retomar a confiança. Belíssimo gol. E corou um primeiro tempo que nós tivemos uma atuação regular. Acho Botafogo, que... o Jean, ele é um dos principais jogadores do elenco, ele tem um dos maiores salários do elenco, ele é um dos principais nomes desse time, e ele merecia esse gol.
ele não vinha jogando tão bem, mas o Adilson, se ele falou uma coisa boa na entrevista, foi que o Jean estava sobrecarregado há bastante tempo. A única coisa importante e boa que o Adilson disse na coletiva foi isso. E hoje o Botafogo faz uma atuação regular até aqui, não tão segura, porque acabou dando alguns espaços para o time do Juventude, mas quando o Juventude chegou, Matheus Albino fez ótimas intervenções e o Pantera tá na frente, Nicolas. Eu cantei a bola, já tinha cantado duas vezes, mas essa eu tinha a maior certeza que ia ser gol. Só não sabia se ia ser do Little Robson ou do nosso querido Jean Vitor. Tem memes bons do Jean Vitor. Ah, rapaz, tem Jean Vitor, a gente confia. É, mas na hora que você viu o gol, você não acreditou, você achou que ia pra fora. Naquele é que eu tô que eu olhei pra sua miopia. Cara ali. Eu tô com problema de miopia, e aí o Murilão, ele deu uma parada pra pegar o fôlego. Eu falei, cara, será que entrou ou não, hein, velho? É que na verdade, eu não tinha visto se a bola tinha entrado. Ih, o seu pai empatou. João, isso aí foi gol de cruzamento na área. Vem subindo o Juventude, vem pelo lado direito com o Juan. Falta do... Mais do, uma falta. Só pra deixar bem... Eu não vi que tinha sido gol. Ah, aí eu dei o delay que você achou que eu tava pegando o ar, eu tava esperando os caras correr pra se comemorar. Eu vi a gorduchinha lá dentro. Ah, pra ninguém ver essa aqui antes. Pra ninguém ver? Vamos ver antes. Tá uma merda a internet. Não fala assim, não. O Biel não tem pacote de dados, né? Eu tenho, pô. Tá ligado aqui, ó. Você tem dado, hein? Tchau. O louco, bicho! Caiu a conexão, tem hein? Tem dados? Muito bom, muito bom. Essa aqui é boa. Referência do... Você sabe quem, né? Sim. Jogou na área Juventude! Rapaz, que é isso? O juiz não para o jogo. Achei que a gente tava impedido, ó. O juiz na posição de impedimento. O juiz nem correu pra dentro da área. Eu até me assustei que a gente tava vendo um meme, de repente o Juventude tava fazendo gol de empate. Não, mas pra mim o lance já tava parado há muito tempo. No replay não tá impedido? Ah, se passar a linha, tá assim. Chegou o Juventude com perigo, quase marca o gol de empate. Tem VAR nessa bosta? Tem VAR, era lance de VAR. Quase que o Gordilho fez o gol. Que pena o VAR. Vamos o Botafogo segurar mais um pouquinho pra ir pro intervalo. Só uma dor que o Matheus Albino deu, cara. Não, é o nosso goleiraço. Não, graças a Deus que ele tava lá. Botafogo vai vencendo com o placar de 1-0 aqui no Alfredo Jaconi. Bateu pra frente o Matheus Albino, vai brigar o Osman. Tentou cortar. Nossa. Posse de bola para o Botafogo. É nossa. O bandeirinha tá dando para um lado, o juiz tá dando para o outro, né? Não, é nossa. O juiz viu e o juiz é a autoridade do gramado. Mais um minutinho aí pro Botafogo e pro intervalo, vencendo o jogo aqui no Alfredo Jaconi. Já vai mandar o técnico calar a boca. Tá lá pintado, fica na sua, falou o nosso querido. Ah, manda o pintado pra desgraça, rapaz. Já saiu jogando aí, o pintado ele tá reclamando de um toque de mão na jogada, mas o juiz não deu, o VAR já deu sequência, já tem que foi, ficar quieto. Já foi. Vamos lá, Salatiel brigou. Osman marcou a foto do Salatiel, posse de bola para o Juventude. O Salatiel tá em todas, é impressionante, né, cara? É, ele é muito cara voluntarioso, cara que participa muito. Olha como é que ele tá voltando pra marcar. Como que pode um cara dessa estatura, com a idade que ele tem, que não é um garoto? Como é que pode um cara estar correndo esse tanto e não ter jogado na terça? Mas vamos. Vai que cola, né? Vamos. Vai que cola. Vamos entender. Jean Vitor, esse menino pro lado esquerdo. Tentou conectar com o Salatiel, é com ele que ele pegou o robô. Lá vem o Salatiel, vem pra cima o Botafogo. Salati gol. Tocou pra trás, era pro Osman. Quase ela chega no Jean Vitor. Mas a bola fica em posse do Juventude. O juiz vai encerrar o jogo. Tá já no deu, meio né? de campo. Já deu. Vai dar 5 minutinhos. Acho que ele vai dar mais um minuto. O Salatiel não deixou ele encerrar, não. Mais um minuto. Bateu, empurrou o braço. Lá vem o Juventude, vem com o David pelo lado direito. Carregou no camisa 11 do Juventude. David deixou pra trás com o Emerson Santos. Tem o Romário pelo lado esquerdo, vem o Juventude. Lá vem ele, vem pra cima. Tentou fazer o toque, tentou conectar com o David. Fez o corte, nosso querido Carlinhos. Agora acabou, né? É posse de bola para o Juventude. Tem mais alguns segundos. Quem cortou foi o Madruga, jogou. Carlinhos fez o corte, o juiz não marcou nada. Vem o Osman, contra-ataque do Botafogo. Salatiel conseguiu recuperar, Osman já conectou com o Robinho, lá vem o Botafogo, vamos Robinho, vai pra cima Robinho, Robinho vem pra cima do Gordilho, ele é bem habilidoso, fez o corte, agora o time acabou, do Juventude, né? faltando alguns segundos, é que já tá no mais um, pra acabar o mais um. Né? Segura a bola, meu Deus do céu, não deixa bater, cara.
Agora acabou. Vamos lá, Gilson. Acaba esse jogo aí, pelo amor de Deus. Tá ouvindo ali. Tá olhando o VAR pra ver se foi alguma coisa. Tá lá atrás pra marcar o pênalti. Mas é o que ele tá fazendo, ele tá ouvindo. Olha lá, ele tá falando, ó. Acabou. Pessoal, final de primeiro tempo. Anular o primeiro tempo. Botafogo 1-0 no Pardal entrou no campo aos 2 segundos de jogo. Juventude reclamou ali de uma possível intervenção do VAR, mas o juiz não atendeu. O Jean Vitor fez o gol aos 45 do segundo tempo. Um golaço. Golaço. Um golaço. E o Botafogo tá na frente, Nicolas. Maravilha de... Não, aquele gol foi, meu Deus do céu, para o Botafogo usar de TBT aí quando acabar a Série B. Top 1 gols. Só vai ter um gol. Hã? Só vai ter um gol. Ele tá no top 1. Ah, entendi. Vamos aproveitar, que eu não estou passando muito bem. Vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente tá de volta. Tá passando aí. Mal? O jogo tá ruim, né? É, então. Então eu tô triste. Então beleza, já vamos para o intervalo, já a gente volta. A gente acende nossos corações, grandioso Botafogo, celeiro de campeões. Foi a Vila, Vila Sibério, o berço do tricolor, crescendo sempre, se consagrando na glória da região. Sem preconceito, sem branco e preto nela, vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil, vai tremulando pelo céu do meu Brasil. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão, sua fibra, sua raça, mantém a nossa tradição. A bravura da sua gente acende nossos corações. Grandioso Botafogo, celeiro de campeões. Foi a Vila, Vila Tibério, o berço do tricolor, crescendo sempre, se consagrando na glória da região. Sem preconceito, sem branco e preto nela, vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil, vai tremulando pelo céu do meu Brasil. O tricolor, fracasso, ninguém engole, porque a galera do Pantera não.
Bola rolando no segundo tempo para Botafogo. Juventude. Derrubou tudo aqui o Nicolas. Ah, vou comer um churro. Depois do outro. Vamos lá, Botafogo. Começamos com um pequeno incidente aqui na live. O Beraldo está secando aqui a Coca-Cola derrubada pelo nosso querido Nelson de Oliveira. Enche meu copo ali, por favor. Olha o Juventude. Quem? O Xuxa entrou no lugar de quem? O Osman tá no campo. O Salatiel, acho que saiu. Cansou. Provando que ele não tinha totais condições de jogar aí contra o... É, sempre conspirando contra ele. Lá vem o Juventude. Vem trocando passes. Gordilho dominou. Vem pelo lado direito. Olha os caras, mano. Vamos lá, gente. Vamos concentrar aí. O Beloz tá rindo até agora. Não, brinde. Cuidado. Pode sentar aí, já. Pode sentar, cara. Já secou aí, pô. Ele gosta. Lá vem o Juventude. Já chutou pro gol, Juventude. Matheus Albino fez a defesa. Segundo tempo, a bola tá rolando aqui no estádio Alfredo Jaconi. A gente começou com um pequeno imprevisto aqui. Hoje tá um dia cheio de imprevistos, inclusive. Mas o Matheus Albino tá com posse da bola. Vai recomeçar pro Pantera. Matheus Albino. Beraldo delicadíssimo com a limpeza aqui da mesa. Jogou, tentou conectar o Osman. O Botafogo teve uma substituição. Gustavo Xuxa entrou no jogo. Entrou no lugar do Salatiel. E lá vem o Juventude. Tentou conectar. Fez o corte o Carlinhos. Bola vai ficar em posse do Jean Vitor. Bateu pra frente. Vai tentar conectar com o Luiz Henrique. Fez o corte, na verdade, o Diogo Silva. Posse de bola pro Juventude. Pelo lado esquerdo do campo, Bugdrin. Tocou com o Dani Bolt. Vai girando o jogo. Tocou no Gordilho. Gordilho vai tocando passes. Tá, tentou conectar com o Emerson Santos. Não, mano, vamos lá. Secou para, já. Para, pô, de secar mesmo, hein? Pô, você derrubou o meu celular, velho. Mas você tá secando a mesa. Vamos, bora, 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 bora. Agora é a live do Pantel. Come um churrinho de doce de leite aí. Seu celular tá protegido pela case screen. É, que na verdade não tá, porque ele nunca passou lá na loja. Coloca, mano. Ah, tá aqui. Não, essa é a minha, cara. Acabou. Tá lá em cima, lá. Ai, ai. O Botafogo vai conectar. Ai, juiz. Parou, não, né? Foi nada. Esse aí Emerson dá, é um, né, vagabundo. Cartãozinho amarelo pro Madruga, pra honrar a posição de volante que ele tá jogando. Ele vai ser expulso até o final do jogo. Volante matador. Vamos ver se é pra amarelo mesmo, porque ele já quebrou a perna de um cara. Ah, não foi nada, pô. É, só tesourou, meu. Ah, deu um carrinhozinho lá, pegou, mas olha lá, ó. Não, a bola já tinha ido, já. Ele chegou atrasadar. Não, não é pra amarelo. Mano, desculpa. Imagina se o pé do Emerson tá preso no chão. Não, você acha que é pra amarelo? Ele veio de trás. Porra, acho que na somatória, né? Não foi tão forte. Não, mas é que ele e o Emerson, né, também estão se matando o jogo inteiro já. É, ele quebrou a perna do Irmer lá, o cara até saiu do jogo. Aí lá, o Emerson tentou quebrar o pé dele. Lá vem a Juventude, vem trocando passos no meio de campo. Vem com o Gordilho, tentou conectar. Um ataque pro Juan, desviou de cabeça, ganhou o Jean Vitor, segurou a bola vai ficar em posse de Matheus Albino e o Botafogo vai recomeçar pelo lado direito do campo. Ali tem o Carlinhos, tem as opções, prefiro jogar do lado esquerdo com o Luiz Henrique. Vem subindo o Botafogo, Luiz Henrique deixou com o Jean Vitor, Jean Vitor dominou, levantou a cabeça, tem como opção o próprio Jean Vitor, tentou conectar para ninguém, Jean. A bola fica de novo em posse do time do Juventude. O Botafogo se monta totalmente pro contra-ataque nesse segundo tempo, hein, Beraldi? Pô, 4 minutos de jogo, os caras já abdicou do segundo tempo inteiro, é sacanagem. Não acho que abdicou, acho que a proposta é contra-atacar. Não acho que vai abdicar de jogar, mas vamos ver. Não sei, tem muitas dúvidas em relação a isso. Também tenho, mas vamos entender, vamos lá. Vem subindo o Juventude pelo lado direito, vem com o Dani Bolt, cruzou na área, fez o corte do Diogo Silva, Botafogo vai conseguindo se segurar e já são quase 5 minutos de jogo no segundo tempo aqui no Alfredo Jaconi. Pô, o Emerson vai bater o escanteio? E tá bagunçado a Juventude, hein? Pode até dar certo, mas sei lá. É o Emerson. Nunca tinha visto isso não, jogou aqui durante 2 anos. Lá vem aí Emerson, jogou pra dentro da área, desviou. Jogou? Botou bem. Jogou bem. Forte, né? Ele jogou por 4 meses. Não, na verdade não. O resto ele só entrou em campo. Ah, é.
Bem colocado. Leandro Zago, o homem que ressuscitou Emerson Santos. Lá vem, depois foi pro Bahia. Emerson Santos vai bater de novo o escanteio. Tá com a camisa 7. Bateu pra dentro da área, faz o corte. O Botafogo conseguiu tirar. Passou por todo mundo, lance perigoso. Pra dentro tentou da área. Tentou conectar no ataque, mas não tem ninguém do Botafogo. Isso é uma coisa que a gente não concorda tanto. O Botafogo não tem mais tantas opções de velocidade no banco. E o Botafogo não tem ninguém que segure a bola na frente como o Salatiel vinha fazendo. Só o Edson, que tem uma característica parecida. É. Mas não no mesmo nível. Fez o corte o Botafogo. Agora vai ficar um ataque contra a defesa. Ele colocou o Xuxa para jogar do mesmo jeito que ele colocou contra o Santos. Muito bem. Um pouquinho mais para trás. Ah, mas para ser esse cara que teoricamente faria do Salatiel... É. Eu gostaria dele aberto na posição 12, mas como ele jogou um pouco ano passado, lembra? Sim, sim. Trazendo como segundo atacante. Exatamente. Também. Fazendo a dobra. Lá vem o Botafogo, o Juventude vem trocando passes, tocou, tentou fazer o corte, vem subindo o Juventude, jogou, ai, fez o corte. Gol do Juventude. Botafogo tá pedindo posição de impedimento, tá comemorando ali o atacante do Juventude. Gol do Juventude no Alfredo Jaconi. O Graminha falou um anão Vidal ali, eu já imaginei que vinha alguma coisa. Vamos ver o replay da jogada. Jogou nas costas do Vidal ali. Posição aparentemente legal do jogador do Juventude. Conseguiu passar pelo Matheus Albino. E é gol de empate lá aqui no Alfredo Jaconi. Vamos ver se o VAR ajuda o Botafogo. O Vidal deu espaço mais uma vez. Acabou sendo um belo gol, né, Bela? Finalização bonita do jogador do Juventude. É, foi um belo gol. Gostaria de me abster do comentário sobre o Vidal. Erro de quem? Vidal. Não precisa nem falar. Aí não tem ninguém pra colocar a culpa com ele. Erro unicamente e exclusivamente dele. O árbitro nesse momento checa o lance no VAR pra ver se. Ah, mas acho que não tem nada. Tá regulando. Ah, aqui não teve um replay do lance. Sequer faz sentido a movimentação dele nessa jogada. Tanto tava, o Albino teve que forçar a saída. Que ele já estava todo errado desde o começo da jogada. Porque não tinha ninguém, tipo, em cima do Carlinhos pra ele tentar funilar pra dentro pra ajudar na marcação. Tá lá o árbitro traçando as linhas, o VAR. Tá lá, tá pedindo pra aguardar. Parece que o lance tem alguma dificuldade, né? Porque o árbitro tá demorando um pouquinho. Tô tentando entender o que o Vidal arrumou ali, né? Então, vamos entender. Chamou o jogador do Juventude, do Jadson. Vamos tentar entender a movimentação do Vidal nessa jogada. Vamos lá. Eu queria que o árbitro impugnasse o lance por impedimento. Na verdade, é isso que eu só tô pensando nisso, nesse momento. Sim. Acho que não é tão difícil, porque o lance tá demorando um pouco pra ter... Às vezes caiu a internet. A resolução, então vamos torcer aí pra que o lance seja impugnado. Então, sem um mochilinho lá. Tá lá, tá guardando, tá traçando as linhas. Feito uma coquinha enquanto isso? Feito uma coquinha enquanto isso? Obrigado, tá tranquilo. Tecnologia, ele não terminou. Gol do Juventude, gol validado, 1-1 no estádio Alfredo Jaconi. Botafogo com dificuldades nesse momento, e agora o time tava... todo montado para ser reativo e agora vai precisar voltar a criar. E esse é o gol como profissional do Juan. Primeiro gol do Juan, autor do gol, número. É, o jogador que é formado na base de Juventude, 17 anos, tá fazendo um bom jogo, inclusive, hein, Belote? É, só o Botafogo não revela ninguém. É, só o Botafogo que não faz uma graça, só o Botafogo que não ganha. O Dentinho tá na boa coisa? Não. Pelo menos a coca tá gelada. Vem subindo o Juventude. Tentou conectar pelo lado direito. Fez o corte. Corta a bola, Botafogo. Jogou. Guilherme Madruga vai tentar sair no contra-ataque. Lançou pro Robinho. Vem subindo o Botafogo. Robinho tentou conectar. Segurou. Não tem ninguém pra jogar com ele no campo de ataque. Voltou com o Vidal. Vidal tocou no Carlinhos. Carlinhos já vai girando o jogo com o Diogo Silva. Diogo Silva dominou. Levantou a cabeça. Tem como opção o Jean Vitor. Tem como opção também o Felipe Souto no meio de campo. Tentou lançamento para ninguém. Botafogo sem variação no meio de campo. Agora o buraco que o Beraldo citou no primeiro tempo está acontecendo mais visivelmente. E vem o Juan que foi... vou só fazer um adendo, Beraldo. Que você que falou que todo mundo entende que o problema do Botafogo é o Jean Vitor do lado esquerdo. Eu acho que o Pintado entendeu que é o Vidal. Porque ele inverteu o Juan de lado. O gol já saiu com 5 minutos. E o Juan está indo para cima do Vidal ali do lado direito do campo. É o kit, né? Vidal e Carlinhos no lado. Só que o Carlinhos também tá fazendo um jogo aqui, né? É, o Carlinhos não errou no lance, né? Roubou a bola enquanto isso o Robinho tá fazendo o seu ali, né?
Robinho, grata surpresa, uma das principais contratações do Botafogo aí. Não chegou pra isso. Mas vamos lá, Beldão. A gente já tá bad vibes. Se você não participar, fica difícil. Eu tô pensando em tanta coisa aqui. É que eu não posso externalizar. Pode, pode sim. Não, não pode falar. Eu tenho uma profissão a zelar ainda. É, aí você sabe aonde aperta. Exatamente. Lá vem o Botafogo. Tentou sair jogando ali o Felipe Souto. Tentou fazer o passe do Luiz Henrique, na verdade, pra ultrapassagem do Jean Vitor. Vamos voltar à parte tática do jogo que a gente vinha comentando. O buraco tá mais visível. Não era pra estar mais visível, porque agora a gente tem um cara em campo que ele ocupa essa faixa do gramado, porque o Slatichel descia muito pra tentar receber a bola, fazer a parede e distribuir entre os pontas ou entre os volantes que vinham de trás. Mas agora o Xuxa, o que ele vai fazer ali? Fez uma bela recuperação. Lá vem o Botafogo, vem subindo, Gustavo Xuxa. Fez o drible, roubou a bola, achou o passe pro Guilherme Madruga, segurou a bola, girou. O mito, dominou, voltou com o Felipe Souto, vai girando o Guilherme Madruga. Tocou com o Vidal. Vidal domina. Tentou fazer o corte, foi pra cima, Vidal carregou, trouxe pro meio, Gustavo Xuxa, vai bater pro gol! Rapaz! Defendeu o goleiro! É isso que o Xuxa veio pra fazer. Chutaço do Gustavo Xuxa! Há um ponto nisso, né, porque o Xuxa ele entra como homem centralizado, o Botafogo toma o gol, o Adilson vê que o que ele fez foi besteira, joga o Osmar pra ficar centralizado como ele entrou contra o Santos, não rendeu absolutamente nada, e joga o Xuxa pra jogar aberto na esquerda, que foi onde ele teve o maior êxito na temporada passada. Só falta ele tirar o Osman do meio agora, porque a gente já sabe que o Osman no meio é inoperante e inofensivo. Chutaço do Gustavo Xuxa. Jogou na área Luiz Henrique. Tentou fazer o corte, segura aí, Nicolas. Tranquilo. Eu não sei se estou preparado para ver mais um tempo do Osman centralizado. Olha lá. Osman domina a bola, já perde no meio da área. Mais um contra-ataque aí do Juventude, vem pelo lado direito, é ele, é o Boldrin que deu no Luan, mas o Carlinhos fez a recuperação e vai voltar tudo, não, preferiu. Voltou pra lateral e jogar tranquilo. É, jogou mais tranquilo, né, voltou o Carlinhos ali. Boa recuperação do Carlinhos, ganhou a velocidade ali do Luan, bom passe do Boldrin que puxou o contra-ataque em velocidade, boa jogada do Juventude, e que se propôs a fazer algo que em tese era pro Botafogo fazer, né, jogar na base da estocada no contra-ataque, mas eu não sei se o Botafogo vai ter condições para tal. E agora o Juventude trabalha a bola no campo defensivo. Vem com camisa número 20. Já abriu ali no Romário. Bora. Nós vimos o Juventude com o Romário. Voltou para trás com o Gordilho. Gordilho, camisa 20. Danilo Boza. Ele carregou. Tentou fazer a conexão de novo. De novo, sozinho. Muito mal. Cruzou. Tentou chegar. Bateu para frente o Osmão para ninguém. Na verdade, bateram tentando lançar o Osman. Vem subindo o Botafogo. O Vidal ele tem uma dificuldade sem tamanho nessa bola lançada nas costas da zaga, que é um negócio que me assusta. Você não perder a paciência com o Vidal. Vem subindo o Botafogo, Robinho. Olha o Xuxa aberto, agora já não tem. Sozinho o Robinho, trouxe pro meio. Vem carregando. Felipe Souto. Já vai acelerar. Tô com o Luiz Henrique. Tem o Jean Vitor passando. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. O Jean tentou fazer o corte, errou o passe. O Luiz Henrique, Botafogo tá um pouco lento nas ações, mas vamos lá, Gustavo Xuxa. Olha o espaço, recuperou. Olha o espaço. Vem pra cima, vai bater o Gustavo Xuxa. Bateu! Gol! Golaço, rapaz! Faz o L. Cadê o L? É do Botafogo! Gustavo Xuxa! Olha ele lá com a galera! Nada de fora da área, quem tá lá? Quem tá na frente desses prédios, cara? O Léo tá lá! A torcida do Botafogo tá lá, um chutaço do Gustavo Xuxa, ninguém viu o gol agora, hein? Essa comemoração foi emblemática. Essa comemoração aí vão pegar no futuro e vão passar pros novos botafoguenses. Bateu, linda comemoração! O Xuxa chutou de muito longe. E o frangaço do Léo Vieira. Enganou o Léo Vieira que tentou pegar. É o que eu falei, essa bola aí ela dá uns efeitos estranhos, né? Então, Nicolas Oliveira já havia cantado a bola. Havia cantado a bola. O nosso Gustavo Xuxa, inclusive. E o Gustavo Xuxa já se adaptou muito bem com ela, um grande chute de fora. Como que o Xuxa é banco nesse time? Ele mudou o jogo mais contra o uma Santos, vez. Ele entrou hoje e ele já mais finalizou duas vezes com perigo. O que ele tem que provar, mano? É. E assim... Ganhar Ballon d'Or. Ninguém aqui viu o gol, né? Porque... Eu vi. Eu vi o gol. Vez. É que eu não tá... Pela cara que o Graminha fez, ele já tinha visto. Só que eu falei, chutou pra fora, né? Por isso que ele não quis gritar.
Desliga essa porra aí, mano. Você tá... Fica lá dentro dessa sala com o Henrique lá. Senta aqui, vamos ver. Você tá atrapalhando, cara. Senta aqui do meu lado. Gustavo Xuxa levou o cartão amarelo porque ele subiu no alambrado. Pra é, aparentemente isso. Eu e muito bem feita a comemoração. Parabéns, Xuxa. 2-1 pro Botafogo. É isso que nós queremos. É isso que tem raça. Aqui no estádio Alfredo Jaconi, Pantera vai vencendo. Conseguiu reagir. O Xuxa mudou. E eu vinha cantando a bola. Olha o espaço que tinha no meio campo. Porque o Juventude ele não desceu pra recompor. E a linha defensiva abaixou. Ficou um rombo no meio de campo. E aí é o cara que, pô, chuta, não vai tocar de lado, caralho. Xuxa finaliza. E ele já tinha chutado uma perigosa. Não tem como ele ser banco nesse time, vamos desculpar. Eu estou entregue ao xuxismo. Gustavo Xuxa muito bem. E ele já tinha retornado bem ao time quando voltou de lesão. Fez gol contra o não lembro como foi. Ituano. O Botafogo perdeu o jogo. Ele volta para aquela chuva. Contra o Corinthians ele jogou bem também. Botafogo, pode aparecer na câmera, não tem problema. Não, melhor, vai pegar, não, pode ficar. É melhor aqui, que você ficar cantando pode, gol antes. Eu tô no limite. Ih, rapaz. Jean Vitor tá no chão, sentiu ali uma possível lesão. É possível tomara isso. Que não. Tomara que não. Não é possível isso. Galvão. Diga lá, tio. Não, se o Jean machucou. Pô. Eu acho que foi só uma. Uma breve... Que ele já cai com a mão ali no posteiro. Rapaz. Que maca é essa? Jean Vitor saindo que de maca. Isso, pai. Não. É melhor sair sem maca, né? Parece uma tábua. Que isso. Não, é uma tábua. Rafael Galhardo carregando ele. Olha o Dr. Vega ali, ó. O Dr. Vega jovem. Jogo então. Portugal. Vai mudar. O Márcio vai estrear. O Márcio Silva faz a lateral. Faz a lateral esquerda também. O Marcão vai estrear. Vamos ver como joga esse jogador. Né? Já adiantando como ele joga, os feedbacks que eu recebi dele é zagueiro, viu? Zagueiro que zagueira? Zagueiro que zagueira. Não tem muita afinidade com a pelota nos pés, não. Lá vem o Márcio. Vai ter o primeiro embate ali pra tentar jogar. Matheus Albino conseguiu recuperar. Vai segurar a bola. O Botafogo vai sair jogando. Se fosse o David, tinha caído. Estreou ontem o David, inclusive, muito no Ituano. Nota 7.7, segundo se foi score. Vitória em cima do um abraço pro David aí, parceiraço. Tentou no alto o Osman. Bola desviada lateral para o Botafogo em posse pelo lado direito. O Gustavo Xuxa tá ali também tentando aproveitar que chegou o Patrick Bray, né? Então, se ele já vai estrear na próxima rodada, segundo os prognósticos. Já vai estar disponível aí o nosso querido Patrick Bray, que atua pelo lado esquerdo, o Jean Vitor, que meteu um golaço hoje. Tomara que não seja nada de mais perigoso. Só um desconforto, se Deus quiser. Bateu o Márcio lateral, Osman tentou subir, fez o corte, o time do Juventude. Perdeu o Jean, é grave, hein? É grave, o Jean é bom jogador, pô. Olha o gol que ele fez hoje. E é um jogo que ele vinha apoiando bastante. Vinha tendo espaço, né? Sim. Tava criando situações. Sim, com certeza. O maior problema mesmo é no lado... Do nosso querido Vidal. Vamos fazer um hashtag inventácio aí. Eu acho que vai ser melhor, viu? Será? Saca o Inocêncio, não quer mudar de ideia. Vai ser reserva no Santos. Vem ser feliz no Pantera. Nossa. Ia dar um Gustavo Xuxa vai jogar na área. Bateu o escanteio. Que veneno. O homem finaliza, o homem cruza. Tentou fazer um olímpico. O Xuxa, a verdade é que o Xuxa bate muito bem na bola, né? Xuxa, ele não tá nem pra nada também, né? Solta o dedão em qualquer lugar. Foda-se. Tá nem aí. Esse escanteio ele finalizou em gol. Sim. Vem aí o número 90, que é o Elton. Ele é Elton. É ele mesmo, né, Henrico? Ex-Corinthians, ex-35 clubes, aos 40 anos de idade. Vai com dois homens de referência pra área agora, né? Vai por tudo ou nada, pintado. Bateu curto, Botafogo. Olha a jogada ensaiada. Gustavo Xuxa vai bater, defendeu o Léo Vieira. Jogada combinada do Xuxa ali com o Felipe Souto. O Xuxa ali é o homem não erra. Dá bola pra mim que eu resolvo. Mano, eu comentei na foto dele essa semana pro jogo do Pantera Cash, falando que ele era diferenciado. Assim, eu fazia isso e aí no Pro Evolution Soccer. Toca curto? Não, chuta de onde tiver. Qualquer lugar. E ainda acertava. Belíssimo. O Xuxa mudou o jogo do Botafogo. Apesar de não ser um cara... Um atacante de ofício, ele foi o cara mais... É o nosso melhor atacante, Xuxa. Ó quem tá ali, quem vai fazer o gol. Carlinhos bateu, o Xuxa desviou. Quase gol. Quem que é esse cara? Márcio Silva, pô. O Marção? Falei que era zagueiro. Grande, pô. Falei que era zagueiro. Olha como ele perdeu. Quase. O Carlinhos ainda tem o dele hoje. Nossa, como que perde esse gol, gente? Dentro do gol. Preciso ver o replay, que eu não entendi a jogada. É, eu também não. Foi a bola desviada mesmo, que era do Madruga contra o Santos.
Meu Deus do céu, como a gente tá perdendo gol ultimamente? Claro. É, mas o problema é que um joga na lateral direita ou na lateral esquerda, né? Só esse pequeno. É, só passa ali, tá, ele não tá com o microfone, né? Não. Tá, ah, então, quem comentou? Edu7. O Edu7. Patrick Bray com uma perna amarrada é melhor que o Vidal, mas são laterais diferentes. As duas pernas amarradas são laterais diferentes, amigo. Um faz a direita, outro faz a esquerda. Infelizmente. Esquece que o Henrique tá sem o mic. Dá um mic pro Henrique. Só ele conectar lá. Tá à vontade. Pega um aí. Grande participação. Sempre comentários precisos, Henrique. Mas é. Parabéns, Henrique. Tem que estar presente na live. Tomara faz a cobrança de lateral. Sabe quem também jogava no Juventude? Quem? Leque. Ah, ele fez dois jogos lá pra onde ele entrou em campo. Antes dele sair por depressão. Pesado. Ai, tô depressivo. Aí não, hein? Ah, aí sim. Ele. Tá humilhando o cara aí, rapaziada. É. Aqui ele não tinha depressão porque tinha Rosden, queria. Pesqueiro, Kobayashi. Jogou na área de Juventude. Lá no corte, bate-rebate, Carlinhos. Conseguiu falta do atacante da Juventude, hein? Diz que nada, juiz. Juiz deu sequência. Eu tô com medo. Ela caiu no pé do Danilo Boza. Danilo Boza vem trabalhando a bola pelo lado direito. É o Boza. Tem ali o Danny Bolt dominou, foi pra cima, faz o corte ali do Luiz Henrique. Olha isso. Moscou, Botafogo, chega rasgando, Pantera. É o Márcio. Marção chegou já quebrando o jogador, vai tomar um amarelinho. Zagueiro. Pra começar bem a empreitada 16 no 16. É o Jadson que tomou a falta. Jadson. Esse Jadson aí que surgiu com... Lá do Cruzeiro, pompa. Lá? Acabou virando merda nenhuma. É, mas ele chegou primeiro que o Márcio. Caralho, velho, o Botafogo bate muito, meu. Tá certinho, tem que quebrar mesmo. Se ganhar o jogo, tá tudo bem. É, tá vendo? Tentei quebrar a perna dele ali, mas não conseguiu. Sim. O Márcio falando. Eu digo, o que é isso? Não, cara? Sei como aquele moleque ele conseguiu, como se conseguiu. Ele pegou primeiro. É, cara. Salientando aí que o. O Emerson Santos é o cara da bola parada da Juventude, hein? Pai amado. Desespero, hein, velho. Ainda bem que o Nenê tá chegando aqui, pelo amor de Deus. E o Marça, cara, quem vai dar cotovelada no Rodrigo Rodrigues agora, vai fazer um pênalti. O Emerson Santos vai bater dentro da área, jogou, tentou, tira a zaga do Botafogo. Vai, Robinho, liga o turbo, corre atrás do Romário. Romário também não virou nada, surgiu lá atrás. Ceará, sumiu. Santos, por fim, Santo André. Vem subindo Juventude, jogou pra dentro da área, cortou a zaga do Botafogo, é tiro de meta. E esse banco, tiro de meta. Posse de bola pro Pantera. O banco do Juventude tem uns caras também que... Porra nenhuma, Alan Rush ou o Mandaka. Colin Rush, depois caiu do avião. Teve um problema. Teve um pequeno imprevisto na carreira. Mas no Cruzeiro também. Caiu um avião que morreu 77 pessoas com ele. Já depois, aparece o Canela aí no depois chat. Depois disso ele não jogou mais futebol que jogava. Tá, o Mandaka não caiu de avião. E também não tá jogando nada. Mandaka que caiu do Corinthians. Tava no Londrina, né? Tá. Com a Dilson Batista. E a torcida do Juventude gosta muito do Mandaka, inclusive. Ele joga muita bola. Irônico, é sério. Ah, então. Tava procurando as fotos, fazer a thumbnail, aí eu acabei passando pelos comentários e lendo. Foi o Mandaka que você colocou na foto? Não, porque o Rodrigo. Ah. Tá emprestado? Você já ligou seu microfone? Não. Ah, vou ligar. Mas aí ninguém te escuta. Agora nosso sombra tá sendo ouvido. Se o Emerson faz esse gol, sai da live. É. Pode completar aí, Henrico. Ah. Oh, o Albino não tá legal, hein? O Albino tá... Rapaz, O Albino tá se esforçando. Ele quer dar a chance pro Levi, cara. Não, ele tá se esforçando pro Levi não ter a oportunidade. Tá pensando aquele moleque filho da puta. Não entra porra nenhuma não, cara. Eu gosto de ser positivista. Ele falou, pô, moleque é muito bom. Se ele entrar, eu nunca mais jogo. É, foi isso que aconteceu com o Rafael Pascoal. O cara é muito bom, cara. Mas o Rafael Pascoal, ele teve um azar que é o seguinte, ele não precisou nem de jogar pra ele perder a posição. Ele teve um azar muito grande, porque foi escolher o esporte errado. Porque ele chegou no Botafogo com pompa de titular. Só que aí ele ficou doente antes de começar o campeonato e nunca mais jogou. E aí foi um gurizão, David. Tinha um gurizão lá. Tinha um guri da massa. Um Jaguara. Pô, e tem vários gaúchos, né? Pô, e Xuxa, o Diogo... Tá todo mundo acostumado aí. Lá vem o Botafogo, desviou de cabeça Osman. Vem o Xuxa carregando pro fundo. Tem o Luiz Henrique passando, Gustavo Xuxa. Trouxe pro pé direito, tentou fazer o corte. Voltou com o Felipe Souto. Vai jogar na área, voltou com o Xuxa. Vem trocando o passo do Botafogo. Lindo passo pro Robinho. Tocou Guilherme Madruga.
Ele quase, tá querendo quase, dele, quase, quase o Botafogo chega ao terceiro gol. Boa visão de jogo do Xuxa. Achei que o Robinho ia bater, mas quem bateu foi o Madruga e ela passou raspando, hein, Biroldi? Bateu bem, bateu bem. Legal ver o Madruga chegando e mudou um pouco a composição, né? Tá muito óbvio que o ataque tem que ser Xuxa, Salatiel e Robinho. Tem segredo. É, eu acho que nessa configuração o time fica melhor. Não tem segredo. O Botafogo melhor. É um time que eu, não tem eu segredo. Eu acho que o Botafogo pode jogar com o Thomas e com também dá. Também com dá. O Gustavo Xuxa. Também dá. Mas o Botafogo não tem segredo pra ser escalado. Não sei o que o Adilson tá inventando. E ele colocou o Márcio e não colocou o Lucas Dias. Olha o Vidal. Isso que a gente esqueceu de mencionar também. Não, mas é que aí era pra fazer a esquerda, né? Não sei se ele tá na esquerda, tá? Tá, pô, olha lá, ó. Linha de três. Juventude. Juventude jogou pra dentro da área. Faz o corte o Botafogo. Nesse momento, pressão do time do Juventude. Botafogo vai se segurando no campo defensivo. 26 minutos do segundo tempo. E o jogador do Juventude tá jogado no chão. Dá até pra fazer, ó. Diogo vem pra fazer a lateral, dobra com o Luiz. Joga o Lucas. Na dele, tá ligado? Seria interessante também. Podia ter colocado o Edson aí, joga o Zé Henrique pra lateral esquerda e vai pro ataque. Não, 2x1 tá bom, né? Precisa atacar mais, não? Não precisa ganhar. A Série B não é um campeonato de jogar bem ou jogar mal. É de ganhar jogo. Ganhar jogo. Botafogo de ganhar, tá tudo certo. Ah, é maravilha. Quem que vem? Alan Ruschel. Alan Ruschel. Sei lá quem que é, o Mandaka. Eu gosto muito do Alan. É o Mandaka. O Mandaka também vem a campo. Edson no tricolor? Ele mesmo. E o Thomas? Edson e Thomas Anderson. Andrade, eu sei. Não, causa estranheza essa ofensividade. Eu acho que ele vem sacar agora o Robinho. Eu acho que sai o Luiz Henrique. Robinho? Eu acho que sai o Osman. Ah, é, porque o Osman tá em campo, verdade. Eu não tiraria o Robinho. O Osman deixar tá o Osman em campo. Eu tinha esquecido. É, jogou quantas vezes área, que o Murilo falou Osman. Fez o corte, vem aproveitar o Xuxa no segundo pau. Vamos entender agora o que nossa, que pretende fazer. Nossa, eu nem lembrava que o Osman tava em campo. É, ele tá com dificuldade. Eu acho que ele troca o Osman e o Luiz Henrique. Plausível pra mim. Jogou pra dentro da área, o Botafogo fez o corte de novo, cortou mal, a bola sobrou com o Juventude. Rapaz! Matheus Albino, quase um gol de bicicleta aqui no... Como um gato. Um voleio ali. Um voleio, né? Bateu muito bem. O Danilo Boza, zagueiro do Juventude. Caramba, o zagueiro dando um voleio. De bicicleta, voleio dentro da área hoje. Vai trocar o 28 no 29. 29 no 28, né? Vamos dar uma olhadinha aqui nos jogadores. Deve sair o Dani Bolt pra entrar o Roxo. Passa as informações aí, Henrico. E o Luiz Mandaka vai entrar no lugar do camisa 7. Crack Emerson Santos, o dono da bola. Puta que pariu. E ele tava batendo todas as bolas pra pintar, deve estar louco. É que ele entrou muito cedo. As do Botafogo não saíram ainda? Não. Fez o corte o Márcio. Vai tentar sair o Albino. Eu gosto do Albino. O Albino é arrojado. Ainda bem que deu falta. Não, o Robinho é muito louco, ele já sai ali, ó. Ó, bateu de voleio. De voleio. Como um gato do Albino. Merece uma menção honrosa, viu? Um dos melhores em campo, o Matheus Albino. E o Alan Ruschel, só completando, ele vai entrar no lugar do Juan, o autor do gol do Juventude. E tá lá fazendo mais uma cerinha, muito bom. Aprendeu com o David nos tempos em que eles não jogaram juntos. É, eu espero que seja a cera mesmo. No Botafogo vai entrar Tomás Andrade no lugar do Robinho. Pô, o Adilson. Ah, e o Vidal tá cansado. O Vidal sentiu. E vai tirar o Vidal e colocar o Tássio. Uai, então e ele vai Edson? Voltar o Edson, né? O Edson não. Ele desistiu do Edson. Temos prioridades aqui. Nem sabe quem que vai entrar. Ela bagunça, gente. Trocou ele, ia colocar o Edson, mas. É, o Edson até tirou o colete, né? Oi? O Edson tinha até tirado o colete. Já, não, ele tinha tirado antes do Tomás. Perdemos nossos dois laterais titulares, né? Ah, vai entender, né, mano? Ele tirou o Robinho, cara, deixa o Osman. E o Osman, ele tá literalmente inoperante no jogo. Ah, o Osman, o Murilo falou o nome duas vezes agora. Não, nem lembrava que o Osman tava então. Ele tinha que alterar, a troca do Edson podia manter. Troca o Edson no Osman, sim, cara. Sim, é natural. De isso, ficaria mais uma alteração, né, caso o Albino não consiga completar o jogo, correto? Exato. É. Aqui tem mais uma parada só, né? São três paradas. Então, mas aí você já coloca... E aqui tinha que ter colado o Edson nessa. É. Que aí ficaria mais uma, caso o Albino não consiga, né? Não, mas o Albino vai. O Albino tá fazendo cedo. Tomou amarelo agora. Aí tá tudo certo. Isso aí não... Tem... Olha lá, tá ótimo. A cara do Albino. Sorriso amarelo na cara.
A cara de professor de história que ele tem. Bateu pra frente o Matheus Albino, tentou conectar. Lá veio o Botafogo, Gustavo. Opa! Xuxa. Foi mão, Juizão. Mão na bola, bola na mão. Agora ele mudou a formação, pelo que eu tô entendendo. Ô Murilo. Oi. Sobre a formação, agora que tem Tássio, Diogo Silva, Carlinhos e Márcio, são quatro zagueiros, né? O Tássio é lateral direito também. Ah, ele faz essa função também, então são três zagueiros de não, função. É que ele não faz zagueiro, ele só faz lateral mesmo. É, o Tássio tá entrando pela direita com o Márcio organizado. E olha lá, ele só faz e olha lá. Vem subindo Juventude, vem chegando, tentou, vai cruzar pra área. David jogou, cruzou, tira a zaga do Botafogo. Agora é hora de pôr a bola no chão, é mal contra-ataque. Incomodar o time do Juventude. Ele tá totalmente exposto o Juventude, hein? É, o Botafogo tá. E o Botafogo tá com uma formação interessante no campo nesse momento. Tomás Andrade, Xuxa. Só não queria o Osman, mas tudo bem. Vamos lá, vem o Botafogo, tenta roubar a bola com o Tomás Andrade. Vai girando a bola. Dominou o Mandaca. Veio pra cima, roubou a bola, Botafogo com o Felipe Souto. Felipe Souto voltou pra trás, Carlinhos, jogou no Tássio. Olha o Tássio aí, velocidade o Tássio. Meu Deus do céu. Tentou conectar boa, bateu pra frente o Tássio. Boa. Não entrou em dificuldade. Posse de bola pro Botafogo. Tomás atrapalhou inteiro com o domínio da bola, né? Tomás Andrade. Ele tome Andrade. É gol da cara. Lá vem o Botafogo. Tentou jogar no meio de campo, recuperar a bola do Juventude com o Mandaca. Vem subindo, tentou boa, jogar, roubou Tássio. A bola, Botafogo, Tássio entrou bem, já fez o passe, vai pra cima o Botafogo, vem com o Tássio, tentou jogar pro meio, pro Tomás Andrade, foi desarmado o jogador do Botafogo, o Mandaca vem arrancando, tentou fazer a posse de bola, boa jogada do Diogo, jogou Carlinhos? Tanto faz. Tomás Andrade segurou, fez o passe, tentou jogar no Tássio, recuperar a bola, Botafogo. Agora é hora de acertar o passe aí pro contra-ataque. É isso, vamos seguir, vamos seguir. Tomás Andrade, então, olha o Xuxa avançando em profundidade. Calma. Calma, calma, caralho. Calma, caralho. Meu Deus, velho, que perde e ganha. O time do Juventude conseguiu roubar a bola do Botafogo. Felipe Souto, coloca no chão, você é capitão do time. Deixou com o Luiz Henrique. Segurou a bola, Luiz Henrique. Domina. Falta. Faz a falta em cima do Luiz Henrique. Luiz Henrique tá meio sumido. Bola pro Botafogo. É que o Luiz, ele é importante taticamente, né? Pela dobra que ele faz no lateral. Ajuda na marcação. Ele não é um cara que... ele é um cara que se sacrifica, né? Pra que haja um pouco de equilíbrio. Ó, ele também caiu ali. Agora é hora do Edson. E é voluntarioso também o Luiz Henrique, né? Vamos fazer. Quem mais tem no banco? Né? Quem mais o Botafogo tem no banco, Henrique? Carlos Manuel. É, no banco tem agora só o Levi no gol, o Lucas Dias, o Tarek, o Carlos Manuel e o Edson, né? É, não tem mais ninguém pra pôr. Bota o Levi. No máximo, daqui a pouquinho, o previsível Adilson vai colocar o Tarek no lugar do Madruga. E se der vontade nele, ele coloca o Edson. Mas o Osman é o melhor jogador que ele já treinou na vida. Não, esse é o Madruga. Não, mas o Madruga ele tira o... E o Madruga tá amarelado, hein, cara? Tomás Andrade acabou de fazer uma falta em cima do... O número 18 ali do 28, que entrou agora o... Não lembro o nome que entrou é o Alan Rocha. Ele fez a falta em cima do rapaz ali do Juventude. Vem o Botafogo tentando roubar a bola. Vem trabalhando a bola o time do Juventude, Mandaca. Abriu pelo lado esquerdo. Vai pra cima, Alan Rocha. Vai tentar jogar dentro da área. Viu outra passagem. Olha o cruzamento, vem chegando o Juventude, tira... Bola perigosa do time do Juventude. O rapaz aí que acabou de entrar também levou um perigão. Eu vi essa bola dentro do gol, hein? É, mas você viu muito errado. É porque o Anderson não engana, pô. Você viu muito errado, porque ela passou bem longe. Ah, a perspectiva ali dá uma enganada, pô. Se fosse o outro, era na caixa. O Marcos Asensio. Esse é o Gordilho. Do Real Madrid. Bateu pra frente o Matheus Albino. Não tem ninguém pra brigar pela bola. Aí não pode. 34 minutos, cortou o Carlinhos. Guilherme Madruga brigou pelo meio, mais uma vez o Carlinhos. Solado que ele deu, cara. Botafogo, vai se segurando, vem o Juventude pelo lado esquerdo. Vai jogar dentro da área, tentou fazer o corte, afasta o Botafogo, a bola sobra de novo com o time do Juventude. Tomás Andrade vai tentando marcar, sobe o Tássio. Boa, boa, boa. Bom, fez o que titular, o Vidal, né? Não conseguiu fazer. Tássio titular, né? Fez um corte o Tássio. Acho que já tá bem definido, né? Mandaca, bateu pra fora, posse de bola pro Botafogo. Já vai de Tássio, Nicolas? Ah, que isso, moleque, tá bom, hein? Jogo tenso, né, cara? Puta que pariu. Um perde a um. Ganha, truncado. É, o jogo tá, nesse segundo tempo, um jogo mais equilibrado, né? Tá nervoso o jogo, tenso. Mas toda hora alguém vai conseguir criar alguma chance de gol. Um bom segundo tempo, né?
Nossa, achei bem melhor que o primeiro. O primeiro tempo foi mais assustador. Osman desviou de cabeça, vai brigar o Xuxa. Luiz Henrique sobe a marcação. Botafogo vai pressionando no campo ofensivo. Roubou a bola pro Botafogo no campo de ataque. Posse de bola para o tricolor pelo lado esquerdo. Gustavo Xuxa já dominou, ia bater rápido, segurou. Osman tava nem prestando atenção no que tava acontecendo. Ai, meu Deus do céu. Bateu, corta o time do jogo. Tá bom, tudo. Deixa assim até o final do jogo. O Botafogo tem que ganhar hoje. Ganhar do Sampaio. Fazer 6 pontos logo de cara. Ganhar do Santos 3-0. Jogou o Luiz Henrique, tentou girar em cima da marcação, fez o corte do Juventude. Roubou a bola, Botafogo. Felipe solto, tocou no Osman. Osman domina, olha o jogo. Tentou voltar, voltou errado, se confundiu o Botafogo, mas conseguiu se recuperar. Posse de bola pro Pantera, vem com o Gustavo Xuxa, tocou, lá vem o Botafogo, Osman, tem o Gustavo Xuxa dentro da área, jogou, quase, chegou no Osman, jogou pra trás, rapaz, a bola vai sobrar, Felipe Souto, já fez um daí, bateu Felipe Souto, defendeu Léo Vieira, vai chegando o Botafogo com o Tássio. Já impugnou. Faz o corte lá, o juiz deu, marcou o impedimento, chutaço do Felipe Souto. Goleiro providencial de mão trocada ali. Já tava impedido lá no começo da jogada. Já tinha notado isso, que tinham... dado uma reclamada. Não ia valer o gol, mas olha... Mas ele demorou muito pra levantar a bandeirinha. Um baita chute do Felipe Souto. Acabou o jogo lá, o Tricas tá perdendo pro... Tá empatando 1-1, né? Achei que já tinha acabado. Lá vem o Juventude, jogou pra dentro da área, tentou, Rodrigo Rodrigues, não conseguiu pegar. Lá vem o Osman. Vamos, Osman, ganha uma jogada, Osman. Uma, Osman. Vai pra cima. Desse jeito aí, tentou, a multa vai... Tentou recuperar, e a multa foi válida. Nesse momento ele tá merecendo ser impugnado. O Juventude vem trabalhando a bola. Vai tentar o Danilo Boza, conectar do outro lado. Tá sozinho, conseguiu dominar. Vamos lá, Tássio roubou mais uma bola. Lateral, hein? É escanteio pro time do Juventude. Mais um corte providencial ali do Tássio, que tá conseguindo se virar nessa reta final de segundo tempo. Imagina o Vidal no banco. O Botafogo tem alguns minutos aí pra segurar, garantir essa vitória em Caxias do Sul. Vamos, Botafogo, vamos garantir essa vitória lá no Alfredo Jaconi. Bateu dentro da área, escanteio. Tentou cortar o Botafogo no primeiro pau. Conseguiu tirar o zagueiro, mas ela vai pra escanteio de novo. É posse de bola para o time do Juventude no lado esquerdo do campo. Tá lá na bola, vem o Juventude. Tá se preparando pra bater o escanteio. Jogou pra dentro da área. Tentou tirar tiros, mano. Vamos aproveitar a segunda bola, Botafogo. Vamos lá, Guilherme Madruga. Conseguiu roubar. O juiz marcou falta, cara. Marcou falta de quê? Marcou falta de quê, porra? Bateu rápido. Lá vem o time do Juventude. Jogou pra dentro da área de novo. Tentou fazer o corte do Botafogo. A bola fica em posse do Juventude ainda. Tentou conectar. Eduardo Rodrigues bateu travado. Tenta recuperar o Botafogo. Roubou a bola, Osman. Osman já conecta, dá o passe. Vai, lá vem Tássio. O Botafogo. Vem com o Tássio. Vai pra cima do time do Juventude. Vai, mano. Tássio, liga o turbo, garoto. Ai, caralho. Que preferiu pariu, segurar véio. A bola. Tá sozinho, cara. Tava sozinho também. Cara. Trabalhou a jogada, vem com o Gustavo Xuxa, tem o Luiz Henrique passando, Xuxa, linda caneta, bateu Xuxa! Ai, meu Deus do céu. Quase um golaço! Só pela caneta ali, hein? Só pela caneta, só jogadaço do Botafogo. Ô, Henrico, depois você, faz favor, faz um vídeo aí dos top dribles dessa partida, cara. Nossa, por favor. O Xuxa. Vamos entregar de presente um DVD pro Xuxa. Se ele acerta na gaveta... Ó, essa daí do Xuxa, a do Osman que ele arrancou e a caneta do Robinho no primeiro tempo, Henrico, agora, por favor. Agora o Edson, espero que no lugar... Eu acho que sai o Osman ou o Luiz Henrique. Já tá aí. É o Osman. Tá fora o Osman, Edson no campo, número 19. Eu acho que, que é o cara que tem mais características de atacante, de segurar a bola no ataque. Eu faria o Tarek, hein? No lugar do Madruga pra dar um... Talvez, uma oxigenada. Pra dar uma respirada melhor. Botafogo tá posicionado pro contra-ataque. O Thomas ainda não pegou na bola, né? Não entrou bem, não. Fez duas faltas. Fez uma falta. A Argentina entrou, mas não tô achando muito bem, não. Eu tenho que o Xuxa tá engolindo ele, essa é a realidade. Tchau. Jogou, tentou jogar dentro da área, fez o corte, o Botafogo conseguiu segurar o Rodrigues, bateu, travado, o Botafogo vai segurando o Mandaka, bateu por cima. A sorte foi que ele não quis chutar direto, porque... Desprovido o Mandaka, hein? Com respeito ao nosso Henrique Ziotti, mas... Não, e o Mandaka, ele é o cara complicado de você ter no campo, porque a bola tá indo nele toda hora. Não, ele já deu 3 chutes, um pior que o outro. É, cara, assim, ele não é um jogador tão... Ele olhou o Xuxa no banco e falou assim, ah, eu vou fazer igual hoje, hein?
Mas assim, impressionante como o Xuxa ele melhorou o time do Botafogo de novo. Parece um cara, tipo assim, de outro nível. De outro nível, né? Bateu pra frente o Matheus Albino, vai brigar o Edson. Oi? A caneta foi sacanagem. Puta que pariu. Márcio tentou conectar. Bateu pra frente o Diogo. Vai brigar por ele o Xuxa. Também tá muito, muito, com muita vontade o Xuxa, né? Além de tudo. Conseguiu roubar a bola, ganhou o Xuxa. É o Edson. É o Edson, foi pra cima. O Edson também é muito bom nisso. Voluntarioso. Vai pra cima, briga. Felipe Souto, domina. Prefiro trabalhar com o Luiz Henrique. Vai tocando bola, Botafogo. Márcio conseguiu dominar. A bola muito na fogueira do Luiz Henrique, né? Tentou conectar o Botafogo nas costas de novo. Essa jogada. Matheus Albinho. Jogou, Carlinhos conseguiu segurar, bateu pra fora. Botafogo tem tido muita dificuldade nessas bolas lançadas nas costas da zaga. Ainda não conseguiu encaixar, mas conseguiu sair bem o Carlinhos. É. Teve uma boa recuperação, né? Elogiar o Carlinhos, que é a terceira boa recuperação dele. Ele é um zagueiro que tem velocidade. Teve, né? Então... duas no primeiro tempo e uma agora muito providencial, né? Porque o Rodrigo ia sair cara a cara com o Albino. Veloz, né? Eu achei a recuperação dele me surpreendeu nesse lance. Acho que isso explica talvez porque ele é titular no lugar do Lucas Dias, né? Ele é bem, bem veloz. E ele é alto, né? Tem 1,90. Então... O Diogo é um pouco mais pesado e o Lucas também, né? E era o que a gente reclamava, né? Que a zaga era muito lenta. Lá vem o Botafogo. Deu lançamento para inverter do outro lado. A bola foi muito forte. Acabou saindo em lateral. Posse de bola para o Juventude. Jogou para dentro da área. Voltou. Vem trabalhando. Gordilho. Tocou no meio. Vem subindo o time do Juventude. Jadson. Pisou na bola. Trabalhou com o Dani Bolt. Vem o time do Juventude. Vem trocando passes. Deixa com o Gordilho. Danilo Boza. Trabalhou. Danilo Bosa de novo, tentou lançamento, não foi pra ninguém, a bola vai ficar com o nosso querido Matheus Albino, que vai fazer a sua... Agora ele vai fazer mais cedo ainda, né? Porque... fazer o abdominal. Vai ter a cabeça do Léo. Ele já tá fazendo cedo sozinho, ele tem amarelo já, né, inclusive. Ele tem uma cara de triste? Ele tem uma cara de... coala, sei lá. Depressivo. Mas ele é um goleiro muito bom. Gostamos muito de você, viu, Albino? Goleiraço. Tentou conectar com o Edson, fez o quartinho do Juventude... Carlinhos fez o corte, a bola vai ficar com quase que ela ficou com o Tomás Andrade. Não conseguiu conectar, vem trabalhando a bola, roubou a bola o Tomás Andrade. Mas o juiz marcou foto, mais uma foto do Tomás Andrade. Mandaca, tá com a bola de novo, vem subindo. Danilo Bosa, vem pelo lado direito com o Dani Bolt, pisou na bola. Voltou, Danilo Bosa, Gordilho, deixa com o Jadson. Vai mexendo na bola do Juventude. Vem pelo lado esquerdo com o Alan Ruxo. Vai jogar pra dentro da área. Matheus Albino faz a defesa. Subiu o goleiro do Botafogo. Já vai tentar conectar direto com o Edson. Ele tá no campo e ele é bom pra brigar por essas bolas. Boa conexão do Albino. Jogou com o Edson. Não conseguiu dominar. Mas foi pra cima da marcação. Tá trabalhando. Uma boa reposição do Matheus, inclusive, viu? O Edson é que jambrou e não conseguiu ele dominar. Ele perdeu o tempo da bola, o kick. Vem jogando a bola, Mandaca, achou um bom passo na ponta esquerda, também o Juventude, jogou pra dentro da área, corta, o Botafogo cortou mal, conseguiu tirar, bola vai prensar no Mandaca, bateu travado! Márcio Silva, zagueiro, fez o corte. Carniceiro ele, velho. Posse de bola pro Juventude, esse momento é pressão do Juventude. Vai tentando arrancar o empate na frente do Jacone. Botafogo vai tentando segurar o resultado. Vai tentando manter essa vitória no placar. Jogou pra dentro da área. Faz a corte. A zaga do Botafogo. A bola ficou no meio. Tá marcado. Pressionou. Vai jogar dentro da área. O Dani Bolt jogou de novo. Tira Botafogo. Subiu o Juventude. A bola vai ficar. Tira a zaga do Botafogo. Tira de novo o Márcio. Boa partida do Márcio, entrou bem, tá com cortes providenciais, tá ali ajudando muito o Botafogo, ela ia sobrar limpa pro jogador do Juventude. Foi o Diogo. O Diogo fez o corte no meio do campo, no meio da área, pressão do Juventude, 44 minutos, vamos ver se o árbitro não vai exagerar no time. Ah, vai, com certeza. Dois gols no segundo tempo. Vai pra 5, 6 minutos de novo. Eu acho que ele vai dar 5. Jogou pra dentro da área, vem no escanteio, Juventude, bateu, jogou, tira Botafogo, bateu, travado, bateu pra fora. Tiro de meta, ou não, teve desvio, escanteio de novo pro Juventude, o Botafogo vai se segurando como pode, vem o Juventude, tá no chão o número 22 do time do Juventude, Dani Bolt, David é o 22, David era o 11, não era? Jogou na área, bateu muito forte o David. O 22 é o Dani Bolt. Tipo.
Tentou cruzar, faz o corte, o Botafogo, a bola sobrou, tira a zaga do Botafogo. Impedido ali, não? O Botafogo vai se segurando não como tava. Pode nesse momento, é pressão do Juventude. Faltam alguns minutos pro Botafogo, o Biraldi tá quase tendo um infarto aqui, jogou na área de novo. Murilo. Tira o Botafogo, tira o Botafogo, oi. Mais 9 minutos. Eu falei. Eu ia falar que ele ia dar 9, mano. Se fosse que eu falei, eu não ia dar 9. Mas, assim, eu não acreditava em 9, não. Eu colocaria 6. Não, né, teve nenhuma intervenção de VAR. Não teve nada. A única intervenção foi ele ficar escutando o VAR. Agora, ele ir lá na TV, não teve nenhum momento. Ele ficou um tempão, né? Teve uma maca só do... Se ele ficou um minuto, pelo amor de Deus. Isso aí é uma piada. 9 minutos. 9 minutos? Será que o Botafogo aguenta mais 9 minutos? 9 minutos é difícil. É, querem roubar o Botafogo a qualquer custo, né? Triste. A verdade é essa, né? Contra pô, tudo e contra todos. A Coca tinha acabado, hein? Eu te ofereci não, Coca, sacaneou, pô. Hein? Pô, tem aqui. Dá um restinho. Então, o VAR ficou parado uns 3 minutos, cara. É um famoso até empatar, né? Mas não vai empatar, não. Hoje vai dar Botafogo. Segurou, veio o Juventude, Alan Ruxo. Fez o corte, o Botafogo. Vai dar falta, Corjus. Não foi nada, porra. Não foi nada. Botafogo, Gustavo Xuxa. Botafogo, caralho. Que isso, velho. Puta que pariu, gente. O cara tá nossa, nervoso, cara. Puta. Vamos, Botafogo. Vamos lá ganhar esse jogo, cara. Eu fiquei puto com o árbitro, mano. 9 minutos é demais. É se fuder. Ah, ele tá gostando do jogo, isso é bom. É. Fala pra ele assistir o replay depois, é? Ah. Baixa o Premiere lá, filho da puta. Não posso nem falar essas coisas, cara. Puta que pariu. Fica só xinga agora. Vamos coitado lá. Coitado do árbitro. Foda-se ele. Ah, nem sei o nome desse indivíduo. Lá ele quer mais um gol do Xuxa. Botafogo vai se segurando. Aí, vamos ó. Lá, Botafogo. Conseguiu. Olha o Botafogo, vamos lá. Ele vai ver agora. Edson. Agora é você, Edson. Vai pra dentro, é, Edson. Lá vem o Edson, vai pra cima do Botafogo. Faz o drible, bateu pro lateral, Edson desviou. Rapaz, pô, quase triscou. Escanteio pro Botafogo. Vai tomar no seu cu, mandaca. Quase o Botafogo fez o terceiro. Juventude tá na pressão, o Botafogo conseguiu desarmar. Eu achei que o Edson ia pro drible, cara. Eu também achei. Bateu, ela desviou, olha. Deu uma xingada. Ela desviou na maldade. Eu gosto dessa jogada individual. Pintou na rede, pintou na rede, do lado de fora. Passou pertinho, cara. Tenso, porra. Lá vem o Botafogo, vamos chegar, bateu curtinho. Felipe Souto, joga na área, Thomas, joga na área. Jogou na área, o Botafogo cortou o time do Juventude. Ganhou o Tasso, o Tasso tá com moral. Bateu pra cima lá o Botafogo, vem brigar pela bola, Thomas Andrade. Posse de bola pro Juventude, 48 minutos. Tá faltando quanto? Falta só 6. Só 14, só. Falta só 6 de acréscimo, vamos até 54 minutos. Depois ainda tem disputa de pênalti. Assustador isso. E o programa do Milton Neves. É joguinho de Weekend League aqui, ó. Lá vem o Botafogo, o Juventude pelo lado esquerdo. Botafogo vai segurando, Luiz Mandaca vai girando, o Botafogo todo no campo de defesa. Subiu a marcação, Gustavo Xuxa vai pressionar, vai tentar com o Dani Bolt. Tá marcando em cima o Luiz Henrique. Vamos, Botafogo, não deixa chegar. Dani Bolt bateu pra... tentou o cruzamento, o Botafogo conseguiu ali pressionar. E acho que é tiro de meta, né? Tiro de meta pro Botafogo. Minutos finais aqui no Alfredo Jaconi. Botafogo vai se segurando, 2-1 no placar. Vai ser ainda muito não legal é minutos finais, faltam 5 minutos ainda. Vai ser assim, na rede social. Mas não convenceu. Porque... Te convenceu? Acho que o Botafogo tá fazendo um jogo regular. Eu também tô achando. Acho que é um jogo dentro do que a Série B promete. E o Xuxa provou ali que tem lugar. Que tem... o Tasso também. O Tasso também não... Não foi tão difícil. Lá vem o Botafogo, tentou conectar com o Edson, vai brigar pela posse de bola, vai tentar recuar com o Léo Vieira, pressiona Edson, pressiona que eles estão apavorados. Conseguiu sair jogando. 49 minutos, ainda falta um tempinho para acabar o jogo. Botafogo vai pressionando, vem subindo com o Mandaca. Tentou o lançamento, faz o corte o Tássio. Bela jogada, rapaz, do Tássio. Guilherme Madruga. Tentou jogar no Edson. Fez o corte o Mandaca. Vem subindo o Botafogo, Tássio. Mandaca tá sozinho. Bateu, jogou pra dentro da área. Tira o Botafogo, tira o Botafogo. Conseguiu recuperar com o Tássio. Vem saindo em velocidade. Vamos lá, Tássio. Tocou no meio de campo, Guilherme Madruga. Tocou, vai abrindo o Tássio. Deixa com o Thomas Andrade. Vai virando o jogo, volta no Madruga, toma de novo, vai trabalhando a bola, Botafogo, recua, vai tocando pra trás. Com toda calma. Volta, né, com o Matheus Albino, agora ele vai dar um chutão lá pra frente, vai brigar o Edson, subiu, desviou de cabeça, conseguiu ganhar,
quase que chegou ali o Thomas Andrade. Roupa recupera a bola, Botafogo, Luiz Henrique. Bateu pra frente, olha o Carlinhos, tá nela. Tássio, mais uma do Tássio. Boa, o Tássio ganhou já todas ali pro lado direito. E as bolas que o Vidal tava tendo dificuldade, o Tássio tá conseguindo fazer as jogadas, hein, Nico? Tássio rebateu ali de cabeça, que me lembrou o Higuita. O cara jogou meio corpo pra frente, assim, ó, parecia que ia dar aquela escorpião. É, acho que deu ruim, pô. Deu ruim pro Vidal, rapaziada. É, o Tássio tá bem, o Tássio tá conseguindo se conectar. Bateu o Diogo Silva, vai tentar conectar com o Gustavo Xuxa. Jogou, posse de bola, Luiz Henrique dominou, pisou na bola, bateu em cima do jogador do Juventude. É lateral pro Botafogo, o time do Botafogo conseguindo segurar a posse de bola nesse momento. 51 minutos, faltam apenas 3 minutos pro final de jogo aqui no Alfredo Jaconi. Vai bater o lateral pelo lado esquerdo ali o Márcio. Tentou, vai jogar pra frente. Jogou no Gustavo Xuxa, tentou dominar, girar na marcação, conseguiu fazer o corte. Vai recomeçar o Juventude, tá lá com o Gordilho, vem carregando, Gordilho carregou. Agora é tudo ou nada, né? Vai pra frente, Danilo Boza, vem jogando com o Jadson. Jadson vai bater pra frente, jogou, tentou conectar com o Alan Ruschel, muito forte. Era o Romário, na verdade, posse de bola. Se eu chamar ele de Alan Ruschel, achei engraçado. É o Romário, depois eu corrigi. O cara joga coca em cima da mesa. Eu já não tô enxergando nada, eu só vi o lado do campo. Entendi. Mas depois eu corrigi, porra. Eu vi que era ruim. Aí, ó, só mais 4 minutos, 5 minutos, 7 minutos. É mais 3 minutinhos só. Vai, vamos lá, Botafogo. Falta 3. Jogou Edson, brigou pelo alto. Mas vai ficar em posse do Juventude. Tem o Thomas Andrade. Vamos, Thomas. Vamos dificultar o jogo do Juventude, tentou conectar lá pro lado esquerdo, vem lá, vem de novo, jogou na área, fez o corte, o Botafogo não cortou ninguém, ela vai chegar? Vai chegar, aí é o Bolt, por isso que é Bolt, é o apelido dele. Escanteio, rapaz. Essas horas, perigoso. Aí, rapaz, do céu, que jogo tenso. Vai até o goleiro pra área. Faltam aí menos de 2 minutos pro final da partida, o Botafogo vai se segurando como pode. A cara do Márcio, quem vai dar cotovelada em alguém agora? Eu já tô nervoso nesse momento. É hora da agressão. Agora é tudo ou nada. É agora de o Botafogo afastar essa bola, contra-ataque com o Edson, 3x1. Segurar a bola lá. Ó, sem fofoca. Jogou pra dentro da área, tira a zaga do Botafogo, Gustavo Xuxa, vai pra cima, corre Xuxa, pega essa bola. Conseguiu recuperar, ela fica com o Juventude. Vai jogar o Jadson pra dentro da área. O Botafogo vai se segurando como pode. Jogou. Corta, Carlinhos. Mais um corte do zagueiro. Sabor no pé do Mandaca. Já acabou. Tava em posição irregular. Acabou o jogo? Acho que ele... Não, acho que ele marcou a falta. Marcou impedimento. Apontou falta um minutinho. Pontou pro meio do campo. Pontou pro meio do campo. Foi. Tiro de meta. Falta um minutinho, hein? Vamos lá. Agora o Albino tem que ganhar 40 segundos nesse tiro de meta. Aí, o Xuxa tá amarrando o tênis. Espera ele. Vai bater pra frente, jogou, tentou conectar com o Edson, subiu, ganhou de cabeça, pressiona ele, Thomas, dificulta a jogada pra ele, falta pouquinho, faltam segundos, aí. Nossa, que cara burro, cara, tá pra acabar o jogo, ele deixou a bola sair, lá vem o Juventude. Ele não queria enfrentar o Tomás. Então, 20 segundos, Botafogo, vamos lá, vamos segurar essa jogada. Ah, já acabou, já. Agora, vai bater pra frente agora. Só tirar agora. Corta Botafogo. Tirou. Parar de narrar, hein? Boa, Botafogo. Aí. Recuperou. Guilherme Madruga. Edson. Não, esse aí é o Edson. Vem pra cima o Edson. Olha o Edson. Edson Pelé. Vai fazer gol de craque, Edson. Bate pro gol, Edson. Ele pegou o Edson Arantes, só faltou o Nascimento, rapaz. Fim de papo no Alfredo Jaconi. Deu nós, caralho. Botafogo começa a Série B com vitória fora de casa. A cara do Adil. Resultado importante. Botafogo quase teve um gol de Edson Pelé aqui. E vários, né? O Dosman também. Xuxa. Ó, amanhã eu quero que o Henrique Ziotti providencie do jogo. Os highlights desses dribles maravilhosos. Coisa linda. Pô, se o Carlos Manuel aí cumprimentando todo mundo. Se o Costenzo tivesse apontando pra câmera pro Edson agora, ia estar igual aquela do Denilson, que tinha os quatro todo turcos. Todo mundo correndo atrás dele. Porra, velho. 4-1 ali. Vitória maiúscula do Botafogo, um golaço do Gustavo Xuxa. Do golaço do Jean Vitor também. O Jean Vitor fez um golaço de fora. Só golaço hoje. O Xuxa, o goleiro falhou, mas foi um chutaço do Xuxa. Botafogo conquista uma vitória importantíssima. Quebrou aí o Jaconi. Quatro jogos de empate, né?
foi tudo empate, né, do contra o Juventude nesses últimos anos. Foi, os últimos 4 jogos foram empates, Botafogo. E agora a gente fica à frente, né, da estatística, né, porque eram 12 vitórias pro Juventude, 7 empates e 2 empates pro Botafogo. O Botafogo tem vantagem no confronto. O Léo Vieira falhou no gol, mas só faz quem chuta. Chutou. Vamos lá, o Botafogo conseguiu uma importante vitória. E algumas considerações do jogo, Brad, eu acho que a gente não deve se furtar de elogiar a atuação do Carlinhos. Acho que ele teve uma ótima atuação no jogo de hoje, venceu a maioria dos duelos e mostrou que com um entrosamento melhor pode ser um jogador importante nesse elenco do Botafogo. Guilherme Madruga, apesar daquele erro no começo do jogo, fez uma boa partida, não comprometeu, ajudou muito na saída de bola, acho que foi um ponto positivo também. E obviamente Gustavo Xuxa, né? Acho que o melhor do jogo, acho que ele foi o cara que mudou a cara do Botafogo, o jeito de jogar, acho que tá pedindo passagem o Xuxa, hein? É, eu acho que hoje algumas coisas ficaram bem claras pra nós, como torcedores, acredito que pro Adilson também tenha sido muito esclarecedor essa partida, como você bem pontuou. Baita jogo do Carlinhos, foram 3 recuperações ali fundamentais em bolas longas que o Botafogo vem tendo muita dificuldade. Foi muito bem na partida, muito seguro, poucas vezes teve algum deslize, só aquela bola que ele rebateu no primeiro tempo de cabeça, no cruzamento, que foi um pouco esquisito, mas o segundo tempo maiúsculo do Carlinhos foi excepcionalmente muito bem. O Jean, hoje, apesar de ter saído com a lesão, que é uma lástima sem tamanho, fez uma boa partida. Fez uma partida de Jean Vitor, né? Que a gente estava acostumado. Fazia tempo que ele não vinha fazendo, né? Apoiando, agredindo, triangulando. Fez o gol de falta. Eu acho que é importante para ele recuperar essa confiança que vinha faltando. Felizmente, né, nós temos agora um lateral esquerdo reserva. Patrick Bray, que já estará disponível para a próxima rodada. Guilherme Madruga fez um primeiro tempo muito bom, mas acho que no segundo tempo ele se sacrifica pela proposta do Botafogo. Eu acho que foi até um próprio pedido do Adilson, dele ficar como o primeiro homem, como pilar do meio campo, enquanto o Souto era o homem que saía para combater, e no primeiro tempo foi o contrário, até em virtude do fato do Madruga estar amarelado. Acredito que isso tenha credenciado essa mudança do Adilson, de deixar ele um pouco mais preso, né, à frente da zaga. Boa partida também do Luiz Henrique. Acho que taticamente ele foi voluntarioso, o cara que se dedicou também. Fez a dobra com o Jean e seria natural que o Márcio sentisse um pouco de dificuldade por estar numa posição que ele faz, mas não é a dele. E o Luiz fez as dobras praticamente os 90 minutos, também apoiou muito bem quando teve que dialogar tanto com o Osman quanto com o Gustavo Xuxa. Xuxa, sacanagem falar alguma coisa dele. É o cara diferenciado dessa nossa equipe, é o cara diferente, é o cara de mais talento, de cara agudo, cara que chutou pro gol. A gente vinha comentando antes do jogo, né, quem que é que desequilibra nesse time. E é o Xuxa, não tem jeito. Acho ele que é o único jogador com essa característica, ele é o nosso, como craque, a gente falou, né? Ele é o nosso craque. O Xuxa é acima da média. Não tem jeito. Chuta pro gol, combate, marca, dá bons passes. É humilde. É humilde. Cumprimentou até o cameraman ali na saída. Saiu da entrevista aqui, ele deu um abraço pra TV e deu só um tapinha assim no cameraman. E por fim, destacar a atuação do Salatiel, que também muda muito a característica do time. É um cara que vem receber a bola no meio campo, dá combate na primeira linha de saída do adversário. Atacante completo, faz bem o pivô, consegue cair bem pelas pontas. Tem mobilidade, voluntarioso, briga o tempo inteiro, é um cara que incomoda. E o Edson também, gostei entrou bem da entrada dele. Assim, todo respeito ao Osman, mas se o Adilson pegar o jogo do Santos e o jogo de hoje contra o Juventude, o Edson fez mais que pra ele analisar, em 5 minutos. É sacanagem, não tem discussão, não tem discussão. Hoje o reserva imediato do Salatiel é o Edson. Eu concordo com você. Eu acho que a gente tem que ser justo com as coisas. Na terça a gente criticou bastante o Botafogo, porque a atuação foi de fato irregular. O Botafogo não conseguiu encaixar o que tinha programado para aquele jogo.
hoje já foi diferente. O Botafogo conseguiu ter uma atuação mais segura, apesar de ter sido pressionado pela Juventude, que estava jogando em casa, e era normal isso acontecer. Mas eu acho que o Botafogo ele conseguiu se portar bem. E eu acho que a gente tem que fazer os elogios quando eles merecem e valorizar algumas coisas, né, Nicolas? Eu acho que hoje o Botafogo fez o que precisa ser feito na Série B. Depois vamos fazer as críticas. Algumas críticas para serem feitas. Também. Sim, sim. Mas é que assim, o torcedor do Botafogo, ele, às vezes ele fica num limbo de só fazer críticas. Sim, sim, sim. Porque sim. Pode olhar lá, abre o Instagram e confere. Vai ter alguém reclamando no Instagram. Ah, não jogou bem, o Vidal não sei o quê, Madruga isso. Isso aí eu apoio. Vou ver agora. Eu coloco o dinheiro na mesa. Eu acho que o Botafogo não deve ter postado nada, mas o Pantera Cast em primeira mão já postou. Eu aposto o que vocês quiserem. Se o Botafogo já postou no Instagram, vai ter alguém reclamando. Acho que o Botafogo não deve ter postado. Porque, assim, mas a gente postou. É assim que funciona. Até agora ninguém xingou no nosso nome. Bom, há 6 minutos atrás comentaram no Tricolor no aquecimento. Com o dinheiro que você está ganhando, não tem como contratar um goleiro decente? Sacanagem, Matheus. O Matheus Albino fez um jogar. Fabinho. Então, assim, são coisas que não dá para entender. Então, xingando o goleiro vagabundo, horrível, louco. Assim, a defesa que o Albino 20 fez minutos de jogo dele. E o goleiro já tá fazendo cera. Sim. Não, quem deve tá estar? Deve ser algum torcedor. Provavelmente, ele falou que vai voltar pra Série C. O que eu acredito é que a gente tem que abraçar o Botafogo. Pode dar uma atualizadinha que dos primeiros comentários vai ser alguém falando que não convenceu. Eu vou comentar lá agora. Não convenceu. Não, porque assim, eu até tava conversando com um amigo meu outro dia, e ele sugeriu da gente levantar uma hashtag, ou de fazer um levante, de que torcedor tá no Santa Cruz é pra torcer, é pra gritar pelo Botafogo, quer criticar, critica depois, porque ele tava vendo o jogo do Botafogo contra o Santos, e ele falou que o Botafogo tá com uma aparência de teatro, o pessoal senta lá, tipo, assiste o jogo, beleza, e aí, tipo assim, tudo que é negativo pro Botafogo é sempre mais pesado. Quando ganha, não jogou bem. Quando perde, é uma merda. Então, assim, a gente tá aqui pra fazer crítica, sim. No jogo de terça-feira a gente criticou. A gente fez um post sobre isso. A gente fez as considerações que precisavam ser feitas. E hoje o Botafogo, ele conseguiu o que precisa conseguir, que é vencer. Na Série B, não ganha o time que joga o melhor futebol. Ganha o time que faz mais pontos. Então, assim, até agora só elogios. Que bom, né? Aqui, ó, Pantera Cast, te amo, Botafogo. Deixa o like. Que é o força, pessoal, pra cima, fogão. Deixa seu like. Xuxa, e a única reclamação é: Xuxa não pode ser banco. Já tem dois. Concordo com isso. Eu acho que assim, vamos abraçar o Botafogo, vamos apoiar. Independente de política, independente de qualquer questão, o Botafogo precisa do torcedor e do torcedor apoiando. Então, assim, o verdadeiro torcedor. Ah, O cara que apoia. Porque hoje o jogo ele teve as suas nuances, o Botafogo não foi perfeito. Vamos às considerações, às críticas, né, Beraldo? Vamos começar? Vamos lá. Primeiro fazer as críticas, depois eu acho que seria legal a gente fazer um apanhado individual de atleta por atleta. Tá. Acho legal isso. Ô, louco, todo mundo? Não, só os Botafogo Nicolas mesmo. Tá querendo ir embora, já tá. Você quer ir embora, cara? Eu que tô cansado. Não, tomo um energético aí. Ó, vamos rápido então, ó. Matheus Albino, muito bom. Não, depois isso aí. Matheus Albino. Não é um a um, não é um a um. Não, primeiro eu vou fazer as críticas agora. Vai lá, pode ir. Ah, tá. Bom, eu vou comentar crítica individual de algumas atuações que não me agradaram muito. Eu acho que o Vidal... Opa, a Coca. Que isso? A Coca. Eu acho que o Vidal foi mal. E mais uma vez o Vidal foi mal. E é legal, né? Porque a gente havia falado que o Pintado achou o calcanhar de Aquiles do Botafogo jogando em cima do Vidal. E às vezes dá uma impressão que o adversário ele tá sendo muito exitoso na proposta que ele faz pelo lado do Vidal. Mas o Tássio entrou e acabou o problema. Isso é uma doideira. O Vidal foi muito mal hoje de novo. Mesmo problema. Dá espaço pros atacantes. Bola nas costas dele é mato. Foi muito abaixo hoje o Vidal. E como você havia pontuado no primeiro tempo, quando ele sobe, ele não consegue aproveitar as jogadas ofensivas. A bola cai no pé do Vidal, a gente meio que sepulta o ataque, infelizmente. Quem mais não foi bem? O Osman foi abaixo. Mais uma vez.
E hoje, em tese, pelo menos ele jogou na função que é dele, né? Que é jogar como homem aberto. Até teve uma boa jogada no primeiro tempo, que eu acho que ele errou, inclusive. Que ele deveria ter soltado a bola no Robinho, que vinha descendo em velocidade pelo lado direito. Mas ele optou pela jogada individual. Acabou sofrendo a falta. Mas foi uma boa jogada, até incisiva. Acabou resultando na falta, que foi o gol, né? O gol foi na falta que o Manso sofreu. O Manso sofreu uma jogadaço dos Manso. Mas é, segundo tempo ele foi totalmente inoperante, inofensivo para a zaga do Juventude. Até aquela que a gente conversava sobre alterações, eu nem lembrava que o Osmano estava em campo, para ter ideia. E não foi nem uma brincadeira, eu realmente não lembrava que ele estava em campo. E o Tomás Andrade, que eu acho que entrou mal, entrou fora do ritmo do jogo, meio pesado. Só fez falta, não puxou um contra-ataque, não deu um passe incisivo, não quebrou uma linha. Esses são os destaques negativos e também a postura do Botafogo quando ele voltou do segundo tempo até tomar um gol. É natural que o Juventude pressionasse nesses minutos iniciais até chegar ao empate, como aconteceu, mas não me agradou, mas eu entendo, né, pela nuance do jogo. Acho que o Botafogo entrou com o bloco um pouco mais abaixo do que o necessário e acabamos sofrendo com isso. Felizmente achamos o gol logo depois com a finalização do Xuxa. Então, eu concordo com você. Oi? Em relação às críticas com isso, o Vidal. Eu acho também em relação à crítica com o Osman e também o Tomás Andrade. Eu tô de acordo com essas três pontuações. Eu acho que o Vidal não é de hoje que ele vem jogando mal. E assusta, né? Porque a queda é muito abrupta de desempenho. Eu não acho que é uma queda abrupta. Eu acho que talvez a régua seja o teto dele que esteja sido atingido. Porque ele foi muito bem na Série C e desde que mudou a chave ele não joga bem. No Paulistão ele já não jogou bem. Hoje ele não foi bem mais uma vez. Então, assim... vale ao Botafogo olhar com um pouco mais de carinho para poder ver se realmente esse jogador vai ajudar o Botafogo. Gosto muito do Vidal, cara sensacional, fantástico. Muito gente boa, mas aqui a gente tá analisando o trabalho dele como atleta do Botafogo e eu acho que ele tá deixando a desejar. Talvez seja o momento para dar uma oxigenada, para dar uma moral pro Tássio. Entrou muito bem. Entrou bem. E o Tássio, ele já havia entrado bem. Me recordo de um jogo que nós fizemos aqui contra o Santo André, que ele fez um bom jogo. Ele começa meio afobadão. Um pouquinho inseguro e tal. Depois ele vai bem. Aí erra contra o Corinthians, dá uma minada, o cara fica um pouquinho receoso, não joga mais. Entrou, assim, esporadicamente, mas não voltou a ter oportunidade. Hoje ele entrou, espero que o Vidal e o Jean não tenham problemas mais graves. Eu não gostaria que o Vidal perdesse a vaga no time por lesão. Eu acho que o pior momento da carreira de um atleta é quando ele tá no departamento médico, à exceção de alguns que gostam de estar lá. Mas alô, David. Fica a crítica para. Alô, Leque. Fica a crítica para outro momento. Então, assim, o Leque foi fazer fisioterapia no pesqueiro. Ele tá com uma lesão aqui no cotovelo. Não jogava. Aí, eu acho que a gente precisa pontuar essas coisas. Acredito que o Vidal... tá na hora de ter um descanso. E aí, o Tássio merece, me provou hoje. Murilo, você tá exagerando, ele fez um jogo hoje apenas. Acho que é um garoto novo, acho que tem potencial, tem mais velocidade do que o Osman, do que o Vidal. E as bolas que o Vidal tem levado nas costas, ele não levou hoje. Então acho que é um ponto a ser avaliado. Até no contra um, né, ele foi bem. Exatamente. O caso do Osman... O Osman é um jogador que não chegou no Botafogo ainda. E assim, são favas contadas. Por quê? O Osman já não foi bem no Mirassol no ano passado. E o Osman já não vem bem na carreira há um tempo. O Osman é um jogador que ele tá em queda. Ele já teve projeção de Série A. E com o tempo passando, ele foi caindo. Acho que tem potencial. Acho que é um cara que... Aquela arrancada que ele deu hoje no lance do gol... Lampejo de Osman, né? É um lampejo do que ele pode fazer, mas ele não vem fazendo, então acho que precisa melhorar isso. O Tomás Andrade, ele é um jogador que ele chegou para comandar esse time e ele não vem fazendo. Ele teve um lampejo contra o São Raimundo aqui. Contra o Bragantino ele foi bem no primeiro tempo. Contra o Santos ele jogou muito mal.
São Paulo também. Contra o São Paulo ele também. Então, não, São Paulo ele nem jogou. Não jogou. Era a última rodada. Verdade. Ele jogou os dois jogos da Copa do Brasil, os três jogos da Copa do Brasil. Ele foi bem contra o Parnaíba até, né? É, foi assim, razoável, era a estreia dele. Não teve nenhum jogo bom. São Raimundo, ele foi, eu achei que ele foi bem, ele pisou na área, finalizou em gol, quase marcou gols. Mas assim, precisa mostrar um pouco mais. Pelo tarimbo do nome, por ser um cara que tem essa força. Então assim, eu acho que precisa evoluir. Em relação à crítica que você fez sobre o começo do segundo tempo. Eu acho que o Botafogo conseguiu reagir rápido. Então assim, eu acho que talvez... A proposta, ela nem tenha sido, nem deu pra ver. Porque o Botafogo tomou gol mais uma vez em uma falha do sistema defensivo. Então, assim, talvez não fosse nem a proposta ruim. E depois provou que nem era tão ruim assim. As ideias encaixaram, o Xuxa realmente mudou o jogo. É, depois que tomou gol, ele muda um pouco, né? Que ele traz o Xuxa pra a esquerda, tudo. Joga as mãos pro meio. Mas, assim, os erros individuais, eles... estão acontecendo muito, muito regularmente no Botafogo. Se for ver, a gente perdeu um gol sem goleiro com o Márcio também, né? Perdeu. Mas esse lance aí é lance de jogo. Sim, é, sim, lance sim. Que tá ali. É que tal. Se tá o Salatiel ali, por exemplo, talvez fizesse. Sim, mas esse tipo de jogada eu critico menos, porque ele é uma nuance do jogo. Ele não perdeu por uma falha técnica, tipo, chutou mal, como o Madruga fez. Ele não conseguiu chegar na bola. Assim, chegou, mas... estava nada. É um zagueiro, um cara que não tem esse cacuete. Ali a gente fica puto, mas até entende. Mas eu acho que o Botafogo hoje fez uma atuação, eu não vou dizer segura, porque ela não foi tão segura assim, porque o Albino acabou saindo como um dos melhores do jogo, a gente até esqueceu de falar do Matheus Albino e ele fez... E criticaram ele. É, ele fez pelo menos umas 4 boas intervenções aí de bolas que seriam gol. Então acho que isso é importante pontuar. E aí eu acho que é ajuste e evolução. Eu acho que esse time do Botafogo, sendo muito sincero, acho que ele é um time que não vai passar sufoco na Série B, mas para pensar em alguma coisa a mais, aí precisa fortalecer o elenco. E aí a próxima janela de transferências, talvez ela vai ditar para onde o Botafogo vai. Eu acho que do jeito que tá, faz uma Série B ali de 12º a 9º lugar, sem passar raiva na parte de baixo da tabela. Porém, a gente pode ser surpreendido, gostaria de ser surpreendido, quero ser surpreendido. Então assim, mas o Botafogo larga bem, enfrenta o Sampaio Corrêa na próxima rodada dentro do Santa Cruz. É importante vencer, abrir 6 pontos e chegar confiante para pegar o Santos. E aí, se você vende 2 vitórias... Embalado, aí você pode pensar numa realidade diferente contra o Santos. 3-0 na Vila. 3-0 não, mas se o Botafogo... 4-1. Se o Botafogo não perder na Vila Belmiro, já é um... 2. Não, assim, eu tô sendo... Escolhe. Não, assim, eu tô sendo realista. Se o Botafogo não perder na Vila Belmiro, ou vencer por um placar mínimo e for eliminado mesmo assim, eu acho que fica de bom tamanho. Eu acho que... 2-0 pênalti. Melhor dos mundos. Não, melhor dos mundos é 3-0. Não, ou 5-2. Se o Botafogo se classificar, é o melhor dos mundos. Mas é difícil. E era difícil, apesar do Santos estar mal, é o Santos. É o Santos. A camisa é pesada, então assim, eu acho que vamos apoiar o Botafogo, torcedor. Com certeza. Considerações. Matheus Albino, muito bom. Não, vou fazer o bagulho certo, coitado. Dá uma moral pros caras. Por quê? Eu não tô zoando ele, não. Ah, achei que você ia começar a fazer a avaliação individual. Você tem que fazer seu comentário antes. Você não comentou ainda. Não, eu tive medo do jogo depois dos 9 minutos de rendimento, mas... Bom, segundo tempo muito bom, infelizmente a gente tomou esse gol aí no erro, mas foi uma boa oportunidade para colocar o Tasso para jogo, foi muito bem, melhor do que a primeira imagem que ele passou lá contra o Corinthians, que aquilo lá são águas passadas. Espero que ele seja uma boa opção, porque vai ter que ser, não é nem espero, né? Ele vai ter que ser uma boa opção. E o Vidal continua no elenco, vai trabalhar esses erros dele, né, que já são constantes. Acho que é a única coisa que pega no Botafogo, além do Osman, que pouco se mostrou ali depois quando mudou o sistema do Xuxa, quando ele apareceu. É uma coisa de reavaliar ali também, né, mas temos muitas opções ali. O Tomás hoje foi bem apagado. Eu acho, né? Não sei se deu muito pra... Bom, ele sofreu um cartão amarelo aí, deu porrada em uns 3 jogadores. Então, fez valer a nacionalidade dele
Argentina ali, de dar aquela catimbada no jogo. Mas o Edson também, o Edson foi muito bom. O Murilão confundiu ele várias vezes com o Xuxa, dada a circunstância de jogo ofensivo dele ali, de querer fazer o gol fora da área e tal. O cara foi muito bem ali no final do jogo. E é isso, acho que Madruga, apesar daquele erro lá, o cara continua sendo uma lenda. É que ninguém entendeu a jogada dele. Qual que foi a jogada dele? Ah, o zagueiro que não acompanhou. Ele deixou a bola. Não tá mais comigo. Não. Se a culpa é do outro. Vou dar uma passada aqui pelos comentários do YouTube, né? A gente tá falando pouco hoje com os nossos Pantera Chesters. Eduardo Benetton tava por ali. Cavernoso, acho que voltou, chegou de volta. Aquilo que eu tava vendo. Tava lá em Caxias do Sul. Quem? Cavernoso? Né? Ih, rapaz, tá frio? O Guilherme Schidelli, vitória gigante. Muita gente vai perder pontos em Caxias. Concordo. Acho que enfrentar o Juventude em Caxias do Sul é uma tarefa árdua. Jogar lá não é nem um pouco fácil. Por quê? Pela questão, primeiro, da viagem, né? Muito distante. Segundo, que o clima também do Alfredo Jaconi de Caxias do Sul é frio, né? A gente não tá muito acostumado a lidar com isso. Pressão da torcida, que a torcida do Juventude é um pouco chata. Ah, aquela guarda-chuva lá, o cara ficou com o guarda-chuva 90 minutos. É 90 minutos com o guarda-chuva. Historicamente, o Juventude é um time muito forte no, sim, no Alfredo clássico. Jaconi. O nosso querido Henrico Ziotti tem uma péssima recordação, né? O Corinthians uma vez tomou 6 lá no Alfredo Jaconi. O brilho esse de... meteu muitos gols. O Eduardo Benetton mandou um vamos, torcida guerreira lá em Caxias. Mandar um abraço aí pro pessoal da Fiel Força. Especial na figura do... O Léo tava lá. Parabéns aí pelo rolê, representando as nossas cores em Caxias do Sul. O Edu 7, quase infartei, lembrando que é só o primeiro jogo. Rapaz, me deu uma coisa ruim também, velho, ali no segundo tempo, cara. Eu achei que não ia prestar o negócio não, hein. Aí, graças a Deus deu tudo certo. Aí chegou o Xuxa. O Augusto Fleury mandou o Xuxa é craque. Assina embaixo. Fato. Rafael Teles, Xuxa fez o que os outros não fazem, chutou no gol. Uma hora o goleiro fala, dá um rebote, precisamos finalizar chutou mais. Chutou da puta que eu parei, fez o gol, é isso aí que tem que fazer, mano. É, acho que a gente tava com uma postura um tanto quanto passiva, né? Quem que fez isso aí e quase fez o gol foi o Osman? O outro jogador? Que chutou de fora da Madruga. Área. Madruga, é verdade. Do Xuxa. Madruga. Xuxa da... A lenda. Quase gol do Márcio, que tinha entrado, perdeu o gol ali na cara. O Edson também teve duas boas chances. O Xuxa que deu a caneta. Xuxa deu a caneta. Craque. O Cavernoso que tá com a foto do Walter. Do Walter? Partiu de Street City. Um abraço aí pro nosso parceiro Oreia. O Edu 7. Vidal dependente de Bruno Michel. Simples assim. Nem acho tanto que seja isso, porque o Bruno Michel nem recompunha muito no ano passado. Eu acho que, como o Murilão falou, a régua subiu e o Vidal não conseguiu acompanhar, né? Isso não tá mais uma Série C. O sarrafo aumenta. E é natural, né, que o cara acabe sentindo um pouco mais de dificuldade, por mais que a gente goste do atleta e da pessoa, mas enfim, faz parte. Pega um papel aí, um pano, por gentileza. O cara lavou a mesa aqui de cara. Tá com amor e coquinha. Eu vou ter que providenciar outra caixa, né? Mas essa aí já era, velho. Essa aqui foi pro caralho. Ou depois você me passa uma outra ideia pra eu deixar aqui em cima da mesa de alguma coisa, que eu paguei muito caro nessa caixa. Faz um mural 3D, assim, impressão 3D, sabe, Du? A gente bota aqui um LED por baixo. Ô, louco. É. Calmas? Tá com amor em 3D. Eu conheço uma rapaziada que faz isso. Depois eu vou averiguar a questão do preço. Daí. O João Belloni mandou: extremos fora de casa com vitória na Série B. Muita felicidade, como é bom ser Botafogo. Vixe, essa semana todo mundo muito feliz, hein, rapaziada. Baita resultado aí. E a coletiva do meninão? Ah, acho que vai demorar um pouquinho, né? Ele tá comemorando agora. Tá falando agora? Tá falando? Não, tá falando com os caras do vestiário. Ah, tá. Guilherme Fogaça, Vidal não presta. Com quem? Madruga quase entregou um gol. Jogou bem, Madruga jogou bem. Madruga foi bem, a lenda, o craque. Ele só teve literalmente esse erro aí de passe de calcanhar. Precisa ir embora, meu amigo. Deus te abençoe. No Grig? Nossa, sem problemas, meu amigo. E por fim, o Yuri Barbosa meteu um Botafogo 5x0 na Vila, 4 gols do Vidal. Muito bom. 5x2. Eu acredito. Não, foi 5x0 que ele captou.
Ou 3-0. Eu acredito. É, no YouTube é só isso mesmo, senhores. É isso aí, só tô terminando de fazer. Vai ter análise individual? Pode ser, pô. Matheus Albino. Bom, ótimo. Acho que fez uma atuação muito segura também. Seguro. Saiu nos momentos providenciais ali. Vidal. Pra fazer as interceptações. O Vidal foi mal. O Vidal foi mal, a gente já criticou. Ele não pode também ficar longo. Carlinhos. Bem, foi bem, foi bem. Didi não, Didi não tá no Botafogo, tá na Bahia. Não, Diogo Silva. Diogo Silva. O Diogo fez uma atuação ok. Bacana. É, ele... Foi ele que quase fez um gol de cabeça também. É verdade, bem lembrado. Mas ele sofreu um pouquinho no 1-1, né, aquela jogada lá do... Esqueci o nome do rapaz, acho que era David. Mas, né, nada... David Juan. O Juan também foi pra cima dele várias vezes. Nada muito comprometedor, assim. Acho que foi uma boa atuação do nosso miolo defensivo. Acho que foi ok. É, Jean? Bem. Muito bem. Baita atuação. Tomara que não tenha se machucado com mais gravidade. Se Deus quiser, não vai ser nada de mais grave com ele. Slip solto. Discreto como sempre, mas eficaz. Fazendo o papel que ele é incumbido. Discreto que eu tô te dizendo, sim. Não é que ele vai mal. É que você não vê o solto no jogo. Ele se sacrifica pela equipe. E ele tá o tempo todo marcando, jogando, tem qualidade no passe. É capitão do time, é bom. Acho que ele foi bem. Ele é o cara que recebe a missão e executa sem que... Com maestria. É, e muito bom. Sem questionamentos. Como se fosse um capitão da rota. Guilherme Madruga, acho que foi a lenda, o craque. Acho que ele foi bem. Fez uma boa atuação, só aquela pichotada lá que passa de calcanhar, que ele não pode ser displicente. Acho que você usou o termo perfeito naquele momento. Eu acho que ali é a jogada pro Adilson chegar, né? Ele falou: ó, isso aqui que você não pode fazer. Porque ali, se ele erra, sai um gol, ele não joga mais. É. Então, assim, e ele é um jogador que ele tem que entender que ele tem um fator de risco que é de onde ele vem. Ele não tem uma base num clube grande, ele não tem um nome no mercado do futebol. Ele é um cara que veio da Série A3 e está tendo uma oportunidade de jogar uma Série B. Ele tem muita qualidade, ele é um jogador que sabe jogar e que pode se tornar um atleta de muito potencial. Assim como o Raniel é um jogador de muito potencial e quando passou aqui não teve tanto espaço e nem acolhimento por parte do torcedor. Acho que o Madruga se encaixa dentro disso, porém ele tem que entender aonde ele tá jogando e o nível em que ele tá jogando. Um erro pode custar muito caro numa Série B. É. E ele foi displicente num lance que ele não poderia ser. Mas a nota dele é boa, ele foi um bom jogador. Foi bem no partido. Mas eu acho que o Adilson deve ter pegado ele pelo colarinho, sim. Nossa. Tanto que se você for ver, ele mudou de uniforme do primeiro pro segundo. Ele tirou a segunda pele. Voltou que só. Detalhe foi esse? Voltou de camisa curta. Porque aqui o Adilson, ó, irmão, ó, vai voltar pra Série A3, hein? Vou te botar no Monte Azul. O Monte Azul tá na A2, pô. Ah, é? Subiu? Não caiu. Não caiu? Não, ficou. Luiz Henrique. Vou te botar no sertãozinho. É, aí ficou. Luiz Henrique. Foi muito bem. Eu gostei muito. Voluntarioso, cara que participa, também é discreto, é um cara que não aparece tanto pro jogo, você não vê ele se destacando por um drible, velocidade, mas... entrega e cumpre a proposta que tá ali pra fazer. Ele faz um box-to-box, meio mesala, né? Porque ele toda hora ele cai na diagonal, mas ele vai e volta também. Mas jogou certinho. Eu acho que é um cara que tá ali e vai ser muito útil. Pra mim é titular desse time aí. Precisa ser difícil tirar um homem. Quem mais? Não, você tem que comentar o Luiz Henrique. Ah, não. É, eu tinha falado que ele tava meio apagado, mas é a característica mesmo. É, a função tática dá uma matada nele. Aí, mais à frente, nós temos o Osman. Bom, a gente já tinha falado antes. Não foi legal. Não precisa ficar alongando. Não vou pagar a multa dele, né? Robson. Pequeno Robson. Muito bem. Ah, Little Robson. Assim, ele não conseguiu produzir como em outros jogos, mas ele é muito efetivo. Briga o tempo todo, tá voluntarioso. E assim, acho que ele foi injustiçado hoje, que tinha que ter saído do Osman. Será que ele cansou? O Wilson entendeu diferente. Talvez, porque ele corre o tempo todo, né? Tá sempre se movimentando. Mas eu gosto muito do Robinho. Eu esperava que ele desse umas estocadas assim, no contra-ataque, mas essa bola também nem chegou pra ele, né? Toda hora os caras vinham com a bola no lado esquerdo. E achei que legal que ele conseguiu combinar algumas jogadas com o Salatiel, então eles se entendem bem. É, dialogaram legal hoje. É algo que o Salatiel tava precisando também, né? Teve aquela dobradinha ali na linha de fundo do lado direito do nosso ataque. Logo no começo, né? Foi legal. Foi um bom jogo do Robinho. Muito bom. E Salatiel? Titular. Ele é o cara que não pode ficar de fora. Só que me preocupa quando ele está de fora. Pela falta de opções, e assim, falta entre aspas, porque hoje o Edson deu mais uma resposta positiva de que ele pode ser esse cara. Na falta de contratações, que o Botafogo não vai fazer porque a janela fechou hoje,
Então era até o dia 15 para fazer contratações, não fez. Então é assim que o Botafogo vai. E dentro das opções que existem no elenco, eu acho que o Edson é a melhor. E já aproveitando para falar do Edson, a gente vai falar dos jogadores que entraram no jogo. O Edson entrou muito bem, fez o que o Osman não vem fazendo desde que chegou ao Botafogo, que é arrancar, que é levar perigo. E lembrar que o Edson já decidiu jogos pro Botafogo. O Edson já marcou gols. Contra São Bento. Contra São Bento, contra São Bernardo, aquele jogo que o Botafogo trágico perdeu de forma vexatória. O Edson faz o gol numa jogada em que ele divide com o zagueiro, ganha no corpo e finaliza de pé esquerdo. Então assim, ele já mostrou essa característica. O Edson tem 2 ou 3 gols pelo Botafogo. Então assim, o Osman não tem nenhum. E o Osman não tem nem chance de gol criado, assim, tipo, tava na cara do gol e perdeu. Ele não tem tido essa efetividade. Então, já aproveitando, eu acho que o Edson também merece um pouco mais de espaço. Tomás, já fizemos a crítica, né? Já. Pesadão, já. Improdutivo. Márcio Silva. Achei que foi bem, gostei do que eu vi. Apesar do pouco tempo, é o cara que é sério, que entra ligado, que não entra... Já entrou pra jogada de gol. Né? Teve uma travada importante ali, numa finalização que ele chega de carro e entra. Exatamente, assim, é o cara que ele entrou no ritmo que o jogo tava. Exato. E eu acho que isso é bom. O Botafogo, todo mundo... O Botafogo, ele teve esse ano uma coisa que a gente cobra de alguns tempos. O banco resolveu o jogo. O Xuxa fez o gol, a gente vai falar daqui a pouquinho. O Márcio entrou bem, o Edson entrou bem. A exceção do Tomás... O Tássio entrou bem. Então, assim, a exceção do Tomás, todo mundo melhorou que estava no campo. Então, eu acho que isso é importante. Concordo. Concordo plenamente. E, já pegando o ponto do Tássio, né? Vai moer pro Vidal, viu? Vai moer pro Vidal. Acho que o Adilson vai aproveitar essa deixa de que, lesionou terça-feira, terça ou quarta, não lembro que dia jogo. Sexta. Sexta, só na sexta-feira do jogo, eu acho que já é jogo pra... É. Coloca no meio. Ele estancou a hemorragia que o Botafogo tinha naquele lado. Foi bem. E não é que o Juventude deixou de agredir aquele. Não, tava jogando por ali. Ele desarmou, ele posicionou bem. Achei legal. Quebrou legal as linhas. No mano a mano também foi praticamente impecável. E geral que a gente vinha cobrando, né? Porque ofensivamente. Sim. Tem comparação ele com o Vidal, né? E é isso, dos atletas. Gustavo Xuxa, né? Gustavo Xuxa, verdade, bem lembrado. Pô, diferente, né, cara? Gustavo Xuxa, na minha concepção, na minha análise, o Gustavo Xuxa, ele é o cara que não pode ficar de fora do time. É um pecado ele ficar de fora. Assim, o Gustavo Xuxa, ele não pode ficar de fora por 2 motivos. Ele é um cara que é decisivo. Fui fazer um story aqui, o bagulho deu o bigode. Piripipi. Vou continuar meu comentário aqui, mas eu vou fazer um storyzinho junto com ele, tá? Beleza. Aqui é blogueiragem, né, pai? O Gustavo Xuxa, ele é um cara que não pode ficar de fora do time. É que eu vou marcar o Xuxa, por isso que eu tô gravando. É porque ele tem finalização, ele é um jogador decisivo. Ele é um cara que, se ele estiver bem fisicamente, não tem por que ele ficar de fora. Agora a gente tem que ser honesto e falar que o Xuxa nem sempre tá bem fisicamente. Nos últimos jogos, contra o Santos e hoje, ele mostrou que tá na ponta dos cascos. Entrou muito bem, entrou decisivo, fez o gol da vitória de hoje. Então, assim, eu acho que isso é o que o Botafogo tem que olhar. Eu acho que o Botafogo tem características para poder cuidar do Xuxa. Acho que o departamento médico de Botafogo tem que ter uma atenção especial. Porque assim, eu vi uma entrevista hoje do Guardiola falando assim, ele falou, o Haaland, ele fica mais tempo no departamento médico do que treinando, porque ele é um cara que eu não posso perder. Fazendo ele é o cara que decide os meus jogos. Então, o meu departamento médico, ele olha ele 24 horas por dia. Óbvio que o Botafogo não tem um departamento médico como o do Manchester City, não é isso que eu tô dizendo. Vamos deixar o Vega lá na casa do... do Xuxa. Só que o Xuxa, ele é um cara que já aceita um copo d'água. Um trabalho especial. Por quê? Se o Xuxa tá em condições plenas de jogo, ele é decisivo. Ele é o cara que, pô, esse aí já tá... Vamos dessa aqui hoje ou você quer outra? Essa é fera, pode pôr essa. Essa daí é, pô, que isso. Então assim, sabe, é você entender que ele é um jogador diferente. Ele é um cara que te dá vitórias. E ele é o diferente. Quantos jogos o Botafogo já ganhou com gols do Xuxa? Ele tem talento. São vários jogos, não é um, não é dois. Não, a Série C, a reta final. Praticamente todos os jogos ele fez gol, ele decidiu contra o Volta Redonda, ele fez um gol antológico. Contra Aparecidense também, ele foi muito bem. Ele fez gol no jogo da presença, ele faz um gol de pênalti aqui. O Xuxa, ele é um cara que ele tem
ele é decisivo. Ele é um jogador... Contra o Campinense. Guardadas as devidas proporções, ele é um jogador como o Rodrigo, do Real Madrid. Ele é um cara decisivo. O Rodrigo, às vezes eu jogo os jogos do Real, ele não é um cara que tá ligado o tempo todo, ele não é um cara que tá participando o tempo todo. Só que quando a bola chega, ele define a jogada. Ele faz o gol. Ele decide o jogo. O Xuxa é um cara decisivo. E o Botafogo precisa cuidar desse cara. Dar atenção pra ele, dar condições de jogo pra ele. E o Adilson tem que colocar o Xuxa pra jogar. Pode ser que tenha gente que tenha a leitura de que o Xuxa renda mais no final do jogo, que ele não pode jogar 90. Então cuida do cara e faz ele jogar 90. Entendeu? Mas trouxe o Tomás Andrade. Eu quero ver o Xuxa jogar nesse time. Acho que ele tem que jogar. Então, pra terça-feira, essa seria uma alteração que eu faria. Mas, vamos aguardar, vamos com calma. Eu acho que o Xuxa hoje foi o melhor do jogo. Ah, sem dúvidas, né? Devido às circunstâncias que ele entrou. Assim como ele foi o melhor do jogo, terça-feira também, contra o Santos. A gente ter... Ele entrou, a gente tomou um empate. Muita personalidade, né? Muito. O cara não se intimidou com... Se ele faz o gol que ele dá a cana no Mandaka, para. Porque ele chutou, ele tentou buscar o ângulo. Lembrando que ele já começa dando um chute fora da área, que o Léo Vieira faz a defesa. Do goleiro. Aí depois ele faz o gol. Aí tem esse lance que ele dá a caneta e tem outra jogada que ele bate no canto que o Léo Vieira também pega. Sim. Então assim... E teve mais um chute ainda de fora da área. Então foram 5 chutes. Ele finaliza, ele faz. É sacanagem. Ele gol. E aquele negócio, só marca que chuta. Exatamente. Então eu acho que fica a dica aí pro Adilson. Me causaria muito espanto, né, depois do jogo de hoje. O Adilson, ele... Se ele queria respostas, ele teve respostas hoje. O Xuxa deu. Quem que eu poderia... Quem que vai ser meu ponto esquerdo titular? O Xuxa deu uma resposta pra ele. Quem que é o substituto pontual do Salatiel? O Edson deu uma resposta pra ele. Quem pode ser meu lateral direito titular? O Tasso deu uma resposta pra ele. Tudo bem que futebol não é um jogo. Só que a gente tá acompanhando o time já faz... Esse elenco já faz 4 meses. Então, a gente já sabe quem tem algo a oferecer e quem não tem. Não adianta a gente querer esperar o milagre da noite natalina do Papai Noel. Não vai acontecer. Porque a gente tem isso daí e acho que dificilmente alguém vai ter uma grande reviravolta a ponto de falar, olha, que surpresa. Nosso time é fácil de ser escalado. As peças estão aí. Ô, Henrico. E não tem muito segredo. Vem cá, pode falar. Eu só pedi um favor pra ele. Não, acabei meu comentário. Pode comentar aí. Do quê? Do que você quiser. Matheus Albino. Eu gosto dele, muito bom jogador. E o Levi? Qual foi a atuação dele? Eu achei proveitoso já que ele não entrou. Ah, também. O cara é muito bom. Eu fiquei em choque a hora que ele tirou a luva. Olhou pro Mindinho. Assim, rapaz, Levi. E assim, vou só aproveitar também pra fazer uma crítica. O Botafogo teve muito tempo pra buscar um jogador. E aí você contrata um goleiro que tá sem condições de jogo. Assim, o Vitor é um cara muito educado, um cara muito do bem. Você percebe que ele é um cara do bem. Foi muito educado comigo quando ele chegou, porque eu havia perguntado pra ele se ele tinha fechado com o Botafogo. Ele não pôde responder no dia. Ele me ligou depois pra pedir desculpa por não ter respondido. De dar negócio na loja, tratou todo mundo muito bem. Deu uma moral. E eu até acho que ele é um bom goleiro. Mas assim, eu não entendo a diretoria buscar um cara que não tá em condições de jogo. Se hoje o Botafogo precisasse de um goleiro reserva, no caso de um problema com o Albino, teria que jogar o Levi. Eu posso estar sendo muito injusto, tá? O Levi pode ser um puta goleiro, só que a gente não viu o Levi jogar. Então, assim, pro torcedor, fica um pouco perigoso. Dá um pouco de medo. Talvez, quem acompanha no dia a dia, como o Adilson, tenha plena confiança no Levi. Esse menino ele treina bem, se eu precisar dele, ele tá apto. E eu acho que ele está apto. Porque não é possível você ter um goleiro num time de Série B que não esteja apto a entrar no jogo. Beleza. Mas eu acho que é um planejamento um pouco... um pouco incorreto. Eu acho que é correr riscos desnecessários. Porque o Vitor não está machucado de ontem para hoje. Ele já não vinha atuando no Paysandu porque ele estava machucado. Quando você contrata o cara não faz exame. Você não entende lá, o cara... Tá apto, o cara não tá apto, não acontece isso? Acontece. E aí, quando o Vitor vai estar disponível? Se ele não tiver disponível na próxima semana, já são 3 jogos que ele tá perdendo, 4, e aí vira 5, 6, e aí? Então assim,
E acho também, vou fazer uma crítica, mas eu acho que é construtivo e o Botafogo pode conversar um pouco mais com o seu torcedor. Seja mais transparente quando vai falar de lesão, quando vai falar de tempo de recuperação. Assim como aconteceu com o Salatiel na terça-feira. Avisa a imprensa, que é quem comunica com o torcedor, já que o clube não quer fazer isso em suas redes sociais, passa para a imprensa: ó, o Salatiel tá com um problema, ele fica fora por 2 jogos. Ó, o Vidal teve uma lesão na posterior da coxa, ele vai ficar 3 meses fora. Sabe? Comunica o torcedor. Outros clubes fazem isso. Você pode não divulgar o tempo exato de recuperação. Você pode falar assim: ó, o Vidal teve um estiramento na coxa direita e a previsão de recuperação é de 2 semanas. Joga assim, cara. Ninguém vai criticar, ninguém vai usar isso contra o Botafogo, ninguém vai ficar criando situações quando você é transparente e fala a verdade. Sim. Se vocês não concordarem comigo, pode falar. Mas, tipo assim, eu acho que não tem problema você informar o que tá acontecendo com o cara. Porque aí fica isso, você não sabe, você não tem informação do que aconteceu. Como a gente fez a crítica aqui aquele dia. O que aconteceu com o Caetano? Botafogo vendeu, não vendeu, tem contrato, não tem contrato, não sabe. Aí a informação aparece pro Beraldi no dia, que eu sei de onde veio. Nunca nem perguntei pra ele, nem comentei, mas eu sei de onde veio a informação. Então, assim, seja transparente, passa as coisas pro torcedor, fala. E não é porque ganhou hoje que você vai encher o peitão e querer achar que é melhor do que qualquer outra pessoa, de que o torcedor não vale nada, sabe? Vamos aproveitar o bom momento, abraça o torcedor, fica perto dele. Porque aqui no Botafogo, a gente tem uma sensação de que o clube, às vezes, ele rivaliza com o torcedor. Quando ganha, faz aquele... critiquem aí, somos maiores, vencemos. Não, cara, abraça o torcedor. Sabe, tá, aproveita o momento, aproveita que o clube tá na Série B. Então, assim, hoje é um dia feliz, é um dia de vitória. Daqui a pouco a gente vai pro bar beber ali pra poder comemorar essa vitória aí. Então, eu acho que é isso que eu queria dizer. O Botafogo, ele tem dessas, né? Bota transparência em algumas nuances, assim. Não precisa falar assim, ó. Recebi 5 milhões de patrocínio da Estrela Bet. Recebi 1.000 milhões de show, não sei o quê. Não é isso que o torcedor quer saber. Se bem que tem clubes que divulgam valores de patrocínio, mas aí outra questão. Eu tô falando de transparência de respeito ao futebol. Falar que tem o portal da transparência lá, mas enfim... É difícil para pessoas que são leigas fazer o análise desse balancete. Sim, até sim. Como nós havíamos... Até surgiu a ideia de a gente fazer uma live analisando os números do balancete. E não é qualquer tipo de pessoa, nem envolvidas na profissão, né? De sim. Ser contador, que conseguem analisar com clareza e objetividade esses números, né? São pessoas só dotadas de um conhecimento muito específico. Com certeza. E concordo, né? Acho que... Na real, não faz sentido para mim, né? Porque... a gente já teve essa discussão N vezes, e o que mede a grandeza de um clube é a sua comunidade. E a comunidade é o maior ativo de um clube. Isso aí é um fato. Não sei por que o Botafogo não chama a gente pra perto. Faz uma ação com o Bota Fanático no intervalo, sabe? Coisas que faziam na época dos abnegados. O Botafogo faz comunicação à distância. Faz videozinho da viagem... Tipo, legal aqui, essas paradas, mas a gente quer estar mais incluso aí, assim, no dia a dia. Sabe onde fica a crítica? E onde você percebe que o conteúdo ele é produzido de uma forma muito deficitária e estranha? Vai fazer um videozinho de jogo. Ganhou hoje. Não vai ter um take da torcida do Botafogo lá. Vai lá, porra, faz um vídeo. Cata o cara falando alguma coisa. Ganhamos, porra! Sabe? Acho que o único take de vídeo que teve assim direto foi aquele contra o Vitória, né? Que tava o Luquinha lá, né? Sim. No Barradão. Mano, faz isso, faz pro torcedor, cativa o torcedor. O torcedor não quer saber porra nenhuma que o cara treinou legal e deu 2 chutes pro gol. Ia ser grande, tipo, depois de jogar contra o Santos, um obrigado torcedor e tal. Porque, mano, o Botafogo não jogou porra nenhuma legal. Na terça. Não seria legal, os caras não ficam atrás do gol? Outra crítica também. Os caras não ficam atrás do gol, o Cossenzo, o João... Faz um take do cara pulando na grade, na cara do torcedor do Botafogo. Porque o Xuxa é um dos poucos que tem essa parada onda, de ir pra torcida. Tirou onda na comemoração hoje. Tirou, pô. Tirou foi onda, pro torcedor. Tirou onda. Os caras não estavam lá? Os caras não viajaram pra caramba pra ir pra Caxias do Sul? Porra, vai lá saudar seu torcedor, cara. Sabe que é engraçado?
quando o Botafogo ganha, eles não, nenhum jogador vai cumprimentar. Quando perde, os caras vão cumprimentar. Aí, tipo assim, ó. É sacanagem. Pensa, tipo, contra o Ituano, o Xuxa fez o gol. Torcida. Ele correu pra onde? Torcida. Ele foi pra casa do torcedor lá. Então, assim, tem que ter mais essa postura. Aí, o que aconteceu com o Botafogo? Teve crítica aí outro dia? Foi que dia que vaiou lá, que o torcedor não gostou? Tem muitos dias. Não, é porque teve um dia que o Botafogo não saudou o torcedor, no outro ganhou e não, ninguém falou nada. Não lembro que jogo foi isso. Contra o... São Raimundo. Contra o São Raimundo. Ganhou o jogo e não foi saudar o torcedor. Cara, vai lá, pô. Você tem que ir. A gente sabe que a postura da torcida às vezes incomoda o jogador. A gente já ouviu isso de jogador. Que é escutar a vaia quando o time tá até ganhando, às vezes. É, assim, isso aí eu vou ter que fazer uma aspa só interrompendo, que eu não lembro da massa botafoguense vaiar durante os 90 minutos, faz muito tempo que eu não lembro disso. Mas, assim, é claro que tem aquela pessoal mais chata do ouro ali, né, que é... Nas próprias cativas ali, pessoal, você escuta alguma coisa... E assim, a torcida, as organizadas em linhas gerais, eles estão ali o tempo todo torcendo, e eu acho isso muito legal. Alguns passam do ponto na crítica, em pontos esporádicos e estratégicos do estádio em alguns momentos. Então assim, o torcedor tá ali, mano. O torcedor não ganha 15, 20, 30, 40 mil reais. Tem cara de ganhar 900 conto, 1.000, 1.200. E vai lá, tira então todo mês pra pagar o sócio. Entendeu? Então assim, valoriza esse cara. O Botafogo precisa valorizar esse torcedor, valorizar tudo que tem dentro dessa coletividade, que é centenária, e aproveitar o dia de hoje para comemorar, porque o Botafogo teve uma vitória gigante, como alguém citou no YouTube, não vou lembrar o nome agora, muita gente vai perder ponto lá. O Guilherme Scridelli. Muita gente vai perder ponto lá, porque o Juventude não é um time bobo. E time que vai subir vai perder ponto lá. Time que em casa faz valer. Botafogo aproveitou desse desentrosamento, a gente falou isso antes de começar. O Juventude só tinha perdido acho que dois jogos em casa esse ano. Perdeu pro Grêmio, natural, e perdeu acho que na primeira rodada do Gaúcho contra o Avenida. Só esses dois jogos então, que tinha assim, perdido esse ano. É isso. Acho que em linhas gerais, pra gente fechar com chave de ouro, é o Botafogo comemorar a vitória de hoje. Bom demais, tem que comemorar sim. E tem que botar a torcida mais no jogo, sim. Dentro do campo? É. Pode pôr. Bota o torcedor lá pra bater uma bolinha no gol, quem não gosta? Pô, seria legal ver essas ações do Botafogo de volta. Essa questão eu não sei, o embargo, não entendo a questão desse embargo de não ter tido mais. Talvez seja mais... E tinha vontade. Muita ação, já eu participei de umas duas. E é Tomorrow que faz desde aquela época, com o Guilherme Camacho, etc. Não sei a diferenciação dessa. Talvez. Só salientar que em alguns vídeos, sim, acho que principalmente atualmente o João tem virado a câmera pra torcida. Tem que ir lá pertinho. Isso aí ele não. Mais perto. Aí tem esse distanciamento. Não sei se faz vídeo de Reels, gente. Nós estamos no Instagram. Mas isso aí sempre foi uma questão. Na época que eu trabalhei lá algumas vezes, eu fazia questão de pegar na torcida, mas porque eu já tinha o contato, né? Então, mas há essa. Nada conta, né? Divisão. Quem trabalha hoje no clube, eu gosto muito do Amarelinho, gosto muito também, do João. Gosto dos dois. Só que. É algo que muita gente fala, da época que a gente trabalhava lá, que alguns falam que foi a melhor época de rede social do clube, porque era tocada por três pessoas que são botafoguenses. Rafael era o nosso comandante, e ele delegava pra mim e pro Nicolas fazerem conteúdos pra redes sociais, chamadas pra jogo. Pô, a gente não trabalhava lá porque... você até trabalhou, eu não trabalhei lá, ainda não ganhava nada, mas eu fazia por amor. Eu ganhava R$600 por mês. É porque assim, também, já vou dar uma dica, aproveitar que a gente trabalha com isso. Esticadinho, ó, 1080 por 1920, faz um videozinho de Instagram, bota aquele quadro, eu fico maluco, velho. Que a porra de quadradinho no Instagram, eu acho duas barras pretas lá. Eu acho que hoje não é segredo pra ninguém, né, que a gente se comunica muito melhor que o clube. Olha, né? O Instagram do Fluminense lá, todo jogo tem interação. Ah, mas é que você, coitado também, né. Não tem desculpa. A gente se comunica melhor no clube hoje. Não tem desculpa. Tem, mano. Um designer, um audiovisual, um jornalista, dois jornalistas. Não, a gente tem uma equipe completa, legal. Mas, tipo assim, faz um videozinho mais legal. Faz um storyzinho, não é mais bacana. Eles até fazem, mas, tipo assim, o pós eu vejo pouco. Tem durante. É que, tipo assim, tem que mandar foto, tem coisa pra fazer, mas, porra, mano. Eu acho que tem um vídeo do Fluminense que eu
comparando com um clube grande, mas é que eu acho impressionante, virou uma marca. Todo jogo do Fluminense, quando o Fluminense vence, eles fazem, em algum momento, o Diniz. Vitória, Fluminense. Tanto que ontem o Fluminense postou um vídeo da equipe chegando no aeroporto, o Cano, o Diniz desceu, cumprimentou, tudo bem, o Cano desceu e ele faz Vitória Fluminense, tipo, porque virou uma marca registrada, sabe? São coisas que são legais. No, não sei o quanto a diretoria também trava isso, né? Também. Aqui também é muito travado. É, mas tem questão de investimento. Que em outros clubes como esse, se o diretor der um ponto, o outro do marketing vai falar assim, não, aqui você não mexe. É. Aqui não tem isso. Tipo assim, essas ações, esse tipo de conteúdo, aproxima o torcedor. Deixa o negócio mais humanizado. Um postzinho de vestiário. Porque assim, eu não tô falando uma coisa absurda, porque se você olhar o Instagram de todos os clubes do Brasil, a maioria tem isso. Um conteúdinho de vestiário. Como o Real Madrid faz todo o jogo. Ah, é, por exemplo... O cara falou, puta, com o Real Madrid. Mas é que, pô, é um celular gravando. Ah, a gente pegou um apreço pelo Salatiel, né? Com o lance do Sá. A gente foi um conteúdo desse. Um vestiário, uma dancinha despretensiosa, boba, sim, que viralizou. E o cara caiu nas graças da torcida. Claro que também o desempenho dentro de campo ajuda. Sim. Mas deixa mais próxima a relação entre torcedor. Eu acho que... Mas é que o Botafogo, ele é muito reticente a muita coisa, né? Não só a diretoria. Eu acho que a assessoria também tem as suas falhas. É, principalmente por falta de mão de obra. É. Não, podia ter alguém só, de... Só os dois ali, eu de acho campanha que publicitária fora do jornalismo. É, eu acho que o Cossenzo e o João Vitor Cristóvão, então, eles trabalham muito, são sobrecarregados ali, e é por isso que essas ideias não aparecem. E é justamente focado nessa área do assessoria, mesmo. Exato. Que é o vídeo pro YouTube e não pro Instagram. Tô dando uma dica toque. Aí. E também tem o Paulistão, seria impossível porque já tem a carga máxima de profissionais em campo e é difícil liberar um a mais, sim, desde a minha época. Mas então, para a Série B é tranquilo. Alô, Adalberto, contata com social media aí, pô. Coloca 12. É, 12 assim, em volta do campo. E um até no meio lá, drone. Acho que por hoje deu, né? Ô, deu, mais que deu. Vamos embora. Que isso, hein? Dia feliz, comemora, vitória Botafogo. É, faz o L. Faz o L de Xuxa. Exatamente. L de Lívia. Um abraço. Galera, valeu. Até semana que vem tem podcast, né? Dá um salve aí, Henrico. Na quarta não, na terça. Sei lá quando tem. Dia 19. Bora. É isso aí. Salve que o Henrico deu. Ele deu um salve? Deu nada, pô. Ficou quieto. Então. É isso aí, então. Valeu, pessoal. Valeu. Ele desligou o microfone dele já. Até mais.